sexta-feira. Ah, pensei que a gente ia falar igual. Quase falei. Sextou. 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 Obrigada você que tá aí com a gente. Ô, gente, amor. último episódio do ano. Último episódio da temporada. Eu tô apegada, não queria não. Amiga, que vai acabar a segunda temporada hoje. Ai, nem me fale. É, né? Hum, Vamos ver como tá é que vai ser mar. essa terceira temporada. Quem será que vai entrar? Quem será que vai ser a próxima apresentadora? Quem? A gente deixa aí com vocês. Deixem aí o <laughs> que vocês acham. Manda aqui, que a gente vai dar uns spoilers ano que vem só. Ano, ano que vem, vem só. A gente volta, volta em janeiro. Que... A gente merece, né, amiga? Ah, merece, amiga. Olha, um descansinho. Ó, vou te falar, viu? A gente vai tirar duas semanas de férias. <laughs> Ai, eu tô feliz. Bom, antes da gente começar, eu tô muito feliz que a gente vai fechar o episódio, a temporada com chave de ouro, Nossa, sério, também. Tipo aí. assim, ó, coração. Acelerado. É. Bom, antes da gente começar, vocês sabem que a gente sempre pede pra se inscrever aqui no canal, é muito importante pra gente. A gente tem também o canal de cortes, que quando acaba, a gente posta um resumão lá. para quem tem preguiça de olhar aqui, quem não tá vendo ao vivo. Mas se quiser, também fica à vontade. Fica vai mais ser, fácil, vai né? Vai ser demais. Mas também o canal de cortes é muito legal, tá aqui na descrição, se inscreve lá. Sigam a gente no Instagram, arroba podeselas, tatá, arroba É, Obrigada. Segue viu? nós lá. E tem o um super chat, né, e Cinco perguntinhas ou elogios ou enfim, o que vocês quiserem mandar pra gente, a 10 reais a 10 reais, desculpa, e cinco pubs a 200 reais no final da nossa entrevista, a gente dá uma lidinha aqui, Lê né? É tudo. A gente abriu isso pra ajudar a mesma a galera. Ato. Vamos que vamos, Bora, né? Bora que a gente ah, tá derruba a site, hein? É verdade. Prepara o site <laughs> só aí que a gente manda o povo aí, tá? <laughs> Bom, vamos apresentar, amiga. Eu olha, não sei não sei nem gente, por onde começar a gente não sabe mulher né é que é uma lista né É. porque assim apresentadora é, empresária fashion ícone rainha musa Nossa, gente véio. eu não sei eu tudo. não sei mãe tudo ela uma é uma vibe assim surreal é. ela chegou aqui é. É, coloriu o ambiente é. com vocês Sabrina Sato! Ai, gente! Tô muito feliz de estar tá aqui! A gente que tá! Muito feliz, Ibu! Muito Oi, feliz mesmo. Fofa. Muito tudo! Agora eu vou entregar várias verdades de vocês também aqui. Eita, né? é. tá, vamos com calma, entendeu? viu? Internautas, vocês podem mandar as perguntas aqui, entendeu? Podem mandar todas, inclusive pras duas. Já que é o último ano, que a, o último programa que a gente vai fechar. Uh -huh. Vamos uh -huh. fechar entregando as verdades. A cara da vamos. boa. Uh -huh. Vamos com calma, uh -huh. Sabrina. Sabrina. Ha! <laughs> Tô devendo não. Ah, Bo... então pode pedir. Me... É. Bo... Não sei Bo... não, gente. Não sei não. Eu não tô ah, firme, não. Mas eu sou rodada mesmo. Eu sou rodada. O quê? É, sou rodada. Já passei por. Já fiz muita coisa na vida mesmo. Entendeu? <laughs> mas olha aqui. Podcast é o primeiro. Podcast é que... o primeiro. É verdade. É verdade. Gente. Agora pode... você tá. Mas eu tenho um pouco de medo, sabia? Por quê? Eu tava com medo de vir. Ah, não acredito? Tava dando uma dor de barriga, assim, um negócio, uma coisa estranha. Piriri. Nem tá acostumada com ao vivo, né, Sabrina? Imagina. Então, mas é porque porque eu acompanho vocês Ai. e eu acompanho os cortes né porque eu não tenho, eu não tenho muita paciência para ver coisa muito longa assim tá. eu até os, as séries eu começo a ver série eu eu vejo as primeiras depois eu vou para o final eu não consigo ansiosa terminar. ansiosíssima livro eu começo a ler um livro que vou, vou pro final do livro quer saber como é que <laughs> é o desfecho do negócio e aí eu faço isso com vocês também Entendi. eu vou logo na, na, nas polêmicas nos cortes Olha. Nos... <laughs> Então, já vão mas... ter os cortes lá, Sabrina Sato tem preguiça de assistir o pote dela. Que ela... Não, eu assisto, <laughs> eu gosto de ver. Ai, <laughs> olha aqui, agora vamos comentar do nosso look. Pois ah, ah, é, não. Gente, vamos levantar, vamos, amiga. Vamos vou mostrar. Gente, porque a gente tá igual, a gente tá a câmera... tipo, igual mesmo. Deixa eu ver vocês primeiro, vamos ver o look de mas vocês. Mas acho que a câmera deixa, não deixa eu... pega, gente. Pega? pega? Pega. Olha que pega, Pega, amor, gente. gente tá... Olha só, que, oh, cremoso, que cremoso, gente. Tá ah, muito é. cremosinha. Olha, vim… Deixa eu falar um negócio pra vocês. Ai, olha isso. Eu vi um cremoso ah. que eu usei no comercial. Não, a ah. gente vai passar esse Nossa, comercial. O cremoso Que eu usei no comercial. Não, gente, vocês não estão. Eu tão gravei, entendendo. depois eu vou contar tudo pra vocês o que aconteceu nessa madrugada. Foi numa madrugada. Eu quero saber tudo, calma. Mas eu quero falar dessa campanha que… Hum. Gente, estamos passando antes de passar na TV. Vocês estão dizendo a nova campanha, tá? Da Brahma, que vocês não fazem ideia, tá? Um babado. Quem é a musa? Adivinha? Quem? Quem que tá com esse Quem? look cremoso? Tá? E vamos explicar o porquê do, do, das cores? É. Vocês entenderam? Vocês pegaram a referência? O look oh. cremoso. Vamos explicar, então. Vou explicar. O que, que é isso aqui? Essa aí é a cerveja. <laughs> E aqui, é, a espuma, a, a, cremosidade, a cremosidade. A cremosidade que, que só tem. duplo mal de é, tem. Que olha que aqui, tem. vocês gostam de colarinho ou não? Eu amo. Eu amo também. Eu mas amo, eu não, amo. Mas muito não, eu gosto na medida. Na, tipo, nessa proporção. Eu, eu, nessa tá. eu gosto tá. nessa proporção que eu tô. Eu gosto nessa proporção Caraca, que então eu tô. Caraca, então bastante… Eu gosto de ficar aquele bigode assim, ó, cremoso. Eu gosto de fazer assim, assim, ó… ó. É. E pegar. Eu né? gosto. Como é que é? Nossa, Abu. Como você faz? Deixa eu ver. Nossa, Vu! Gente, gente, isso que acontece. Todo mundo que, que vem aqui fica dando em cima. Bu do céu! Você viu só? A gente tá especial. Gente, essa campanha de Brahma tá, tá demais. muito legal. É. Esse. Esse. Essa essa como fala, o que, que eles propuseram desses looks, é. que é. tem a ver, que descreve a cerveja. Porque... É que é pra passar o... ah, botar a, a, no copo. a ah. cremosidade, <laughs> é porque assim. Pra passar o ano novo, é né? Pra passar É exatamente isso, porque eu começo assim, de branco, e falo, ai gente, branco, branco. Ah, mais pertinho vamos... aqui. É. Aí eu olhei, que tá passando o peito? Não, botar o, o microfone. microfone. Ah tá. Mais perto. Aí, Aí <laughs> a começa a aparecer, começa a aparecer meu peitinho. Aí, <laughs> Aí começa, quando eu olho... Quando eu olho o copo de, de brama do Plumalt e falo, gente, tive uma ideia maravilhosa. Fazer o look, entendeu? Já nessas cores. Na cremosidade. Na cremosidade. Um look muito cremoso. É, branco e amarelo, branco e dourado. Sim. Entendeu? E é Super. uma ótima opção pra passar. A do ano. Do ano. Gente, tem muitas opções. Tem. Tem. E olha aqui, eu sempre passo. Vou, vou confessar, sempre hum. passo de calcinha amarela, amiga. Sério? Ah, amiga, amiga, pensaram, não né? Tem que então pensar. Então, por isso, prosperidade. Então, é por, prosperidade. Isso que você, então é por isso, vocês estão faturando aqui no canto dela. Essa calcinha amarela aí <laughs> funcionou. Então o que, que eu vou fazer? Ah, agora tá. passar com a parte de baixo amarela, inteira. <laughs> Entendi, eu é verdade. também. Verdade. É, tem que. Porque se a calcinha amarela já funcionou. Já funciona, agora imagina. <laughs> Um o look todo, uma amor. saia longa. E eu, e eu acho que a gente tem que desafiar <laughs> todo mundo que tá assistindo a gente aqui a postar o um look cremosidade. Gostei. Sim, Gostei. vamos usar a hashtag. Como é a hashtag? Qual que é a hashtag mesmo? Look cremoso Brama. Brama. Hashtag look cremoso Brahma. Postem aí os looks cremosos de vocês. Tem o um QR Code na tela pra vocês se inspirarem. Escaneia aí, vai lá se inspirar, porque tem muito look tem muita babadeiro. Opção. Gente, o que foi os looks da. Você viu da Boca Rosa da Sara? Lara Carofa. Não, eles Maravilhosa. Eu tava lá com elas no comercial também. Elas estavam lá juntas, Sério? né? É. Gente, eu tô muito ansiosa. Elas Vamos, passar esse Vamos passar? Comercial? Vamos. Eu pode. Vamos passar. Já? Tá liberado? Tá liberado? Dá pode. o play, Manu! Gente, a Manu faz de um tudo, né? A Manu, a Manu faz Manu tudo, é tudo, amor. a Manu foi me buscar, foi não tem <laughs> quê? Essa Manu aí é maravilhosa. A Manu é tudo. <laughs> Oi? Aí, Nossa. ó. A modelo, olha a top model. Olha só ela. Aí ela. A, a tá escolhendo o look. A modelo tá escolhendo o look. Ela teve uma ideia. Ó, o branco né? tradicional. Aí, ó, ó, ó o vestido. Gente. Ó sim ah Bianca, Bianca Sara uau hein é desse jeito que eu gosto cremosidade arrasaram né? vocês deram hein? Um nome, hein deram um nome deram um nome amei. Eu e hoje depois que a gente sair daqui ah. a gente vai tomar uma cremosa junta. Tá. com certeza Pra comemorar, comemorar o é sucesso de vocês gente nosso! Delas. nosso nosso sucesso nosso é, eu tô aqui, também já junto, né? <laughs> gente, mas, mas muito sucesso que vocês fizeram, hein? Com o poder delas. Ai, muito obrigada. Entendeu? Obrigaça. É verdade. Tá viralizando tudo que vocês falam aqui. Vocês arrancam tudo das pessoas. Mas, ó, a gente... Juro que as é. pessoas ficam tão à vontade que contam tudo. A gente Sei. nem pergunta. Exatamente. O pessoal fala. Sei. É verdade. As pessoas... Vocês não, não fazem uma forcinha assim pra não. não. Então, mas é desse jeito que vocês conseguem arrancar tudo? Com esse jeitinho de vocês é, aí? É, que a gente fala, ó. Só é. fala se ficar à vontade. E a pessoa fala e... tudo. Essa semana foi até uma semana mais... Marcante, porque a gente teve quatro no total, né? Então, três, três episódios, também. né? Três convidadas, as três contaram algo assim. Se emocionaram. Se emocionaram, contaram algo que nunca tinham contado pra ninguém. E... Isso é muito legal, demais, gente. Isso é demais, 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 não, você, demais. Você que lida com isso também é, é, sabe, né? Como a gente fica muito. Eu vou contar aqui uma coisa hoje da minha mãe, não vou contar de mim, não. Vou entregar a dona Kika. <risos> <risos> Cadê ela Tá assistindo a gente? Será? Com certeza, meu bem. Essa aí é uma Oi, fofoqueira. Junta ela, o Zé Felipe lá, aquela. A Sônia Abrão e o Nelson Rubens. <laughs> o meu, os os maiores maiores Meu bem, ela me conta tudo o que acontece aqui nesse pod dela. Sério? <laughs> ela, que, ela que passa tudo pra ela você. Ela passa todas as informações, tudo que sai na internet, ela sabe tudo. Quem tá pegando Olha quem? Olha só. Tudo, Eu tudo, tudo. Amo. Eu falava da JK, ela me falava tudo o que tava acontecendo. Não sei não. nem como ela não tava naquele quarto lá. Dark, dark Room. O <laughs> é. Dark Room. Ela você sabe não foi tudo, né? pra farofa, por quê? Meu bem, você acredita que caiu no final de semana, eu. Hum. A gente não. A gente, quando a gente vira mãe, Tatá, tá, você sabe muito bem disso. Uhum. A, gente não, a gente passa a não mandar mais nas nossas vidas. <laughs> né? O final de semana foi nesse final de semana, inclusive, que eu passei. Na, na, no, aniversário, no dia do aniversário da Zoe, eu passei a madrugada inteira gravando <laughs> o comercial. Eu terminei de gravar o comercial 5 horas da manhã e o aniversário tava marcado pras meio, uma da tarde. Nossa, Nossa. Nossa senhora. Nem dormia direito. Nem dormi jeito, porque demora 3 horas pra me arrumar, né? <laughs> arrumar minha filha, ainda arrumar o marido, arrumar não sei quem, arrumar a festa. Você aí... quer arrumar todo mundo. É, eu que arrumo todo mundo. É. Aí eu, que... eu não, eu ia a, a, os maquiadores, o pessoal todo, né? Mas é. Mas aí, o que acontece? Foi bem nesse final de semana. E a Zoe inventou de fazer essa festa de última hora, que, que ela quis pedir a festa da Moana. A Zoe inventou de é, fazer essa aí... festa? A Zoe, né? <laughs> a Zoe pediu uma festa de última hora. <laughs> então, foi tudo de última hora mesmo. E aí, o comercial também foi de última hora. Então, foi, foi o final de semana inteiro, mas senão eu iria. Ah, ah foi, nesse... foi no mesmo final de semana? Foi tudo junto, foi tudo no final de semana. É... Nossa, esse final de semana eu trabalhei igual uma doida. Igual eu tô trabalhando... A... tô até agora virada, assim. <laughs> Sem... Se ainda parar. Nossa, e caramba, vai assim até né? dia 23. Aí, eu, aí depois eu descanso. Você desliga ali. Aí de eu vou fazer igual vocês: tirar férias. férias. Ai, que até quando vai essas férias? Até dia cinco por aí também não dura muito. Negócio <laughs> <laughs> tá Mas tá bom, gente tá bom. Mas tá bom tá, mas bom. tá bom, né? Dá para aproveitar é. um pouquinho aí. É. Não, a gente não pode reclamar também, né? Trabalha, trabalha. É, trabalha, trabalha. Você vai passar onde ano novo? Eu tra... v... ano novo eu o Natal eu vou passar aqui em casa. Uhum. Aí vem todo mundo para cá. Vai que todo mundo na casa. Eu que vou fazer lá em casa a ceia. Vou. Cada um traz um prato de comida, é mais fácil assim, né? Ai, que... <laughs> não acredito que você mandou São <laughs> Fabio trazer um prato de comida. Você vai trazer coxinha? Você vai fazer eu trouxe coxinha. coxinha pra vocês! Cadê a coxinha que eu trouxe? É sério? Fala. Eu não trouxe coxinha, gente. Foi você que fez? Claro que foi. <risos> <risos> Tem eu tenho uma mulher maravilhosa que trabalha comigo, que ela vai lá em casa cozinhar pra mim. Ela arrasa, ela que fez a coxinha. Essa é light coxinha. ou não? Olha che o cheiro que ficou. Madura <laughs> que eu não trouxe pra estúdio inteiro, gente. Gente, ela trouxe Veio só, só um pra pouquinho. gente. Venho só um pouquinho, venho um umas seis, sete. Nossa, mas ah, é diferente, diferente esse, hein? Eu eu acabei já. de comer um É light. Mil croissant. Hum? É light. Gente, você anda com essas marmitas? Su Ju mas minha marmita não é light. Quando eu tô de dieta, eu não como marmita light. Mas quando eu não tô, eu ando com a marmita normal. Hum. Mas eu tenho hipoglicemia. Então se eu não como, eu vou ficando, vai caindo minha energia, eu vou ficando, fico uma morada. Será que eu tenho isso também? Você tem isso, será? Minha filha, se eu, eu tenho que comer toda hora, tá que tá comendo uma coisinha, senão Sério? eu fico assim, Eu também sou assim. tonta. E eu descobri isso não não foi tão, não, eu descobri isso cedo. Como é que exame que faz? De sangue, será? É, no exame fazer. de sangue já sai. Ó oh, louco. Quando eu faço exame de sangue assim de é, aquele em jejum? Nossa, o meu tá sempre abaixo, a glicemia tá sempre muito baixa do que o normal. Ah. Na gravidez eu tive muito problema com isso com a hipoglicemia. Eu comia, tinha que comer na madrugada. Sério? Tipo, acordar pra comer? Ah, não. Né? E aí você tem que diminuir o açúcar. <coughs> Porque se você come muito açúcar à noite, aí, aí ele sobe sua glicemia e depois cai com tudo. Ah, gente, que loucura! Não sabia disso. Como que foi a sua, sua, sua gravidez? Foi tranquila? Hum. Não, pode comer. Vocês estão ouvindo a comer coxinha? <laughs> Fica um ASMR pra galera. Uhum. Como que chama é mesmo esse negócio? ASMR. Ah, é, é muito legal. ASMR. Então, <laughs> é... Imagina aqui, tipo, abrindo a latinha aqui, ó. <laughs> ah, é muito Top. legal. É super sexy. Hum. Então, a minha gravidez, no início, depois você me conta a sua também. Tá. No início, a minha foi muito punk. Porque eu, eu, eu engravidei assim, no meio de um carnaval. É, sem saber que tava grávida, né? Eu fiz ela, transei no carnaval. Entendi. Então, eu, nesse carnaval, eu desfilei, em, é, fui rainha de bateria na, na Gaviões, na Vila Isabel. Fui pro bloco da Anitta, ser musa do bloco da Anitta, fui não sei onde. Fui pro, ser musa do baile da Vogue, apresentei o baile da Vogue. Fui musa do. do como que chama? Baile da Arara. Eu fiz, tipo assim, uns 10 compromissos. Ah, só tudo não cantei, porque época. eu não canto. Tudo junto nesse carnaval. E ainda transei, tá? Nossa. Você conseguiu? Ah. Consegui em uma hora. Não sei por que o Dami pegou de jeito lá. E eu peguei ele. Conclusão. <laughs> eu engravidei. Porque eu achei que não ia engravidar no carnaval. Então, eu ah. tinha tirado... Eu tinha tirado... É, eu usava Mirena. Eu tinha tirado Mirena. Acabei de tirar. Porque eu falei assim, ah eu quero estar sequinha. Eu vou tirar o Mirena. Não sei o que não, não. Tirei o Mirena. Engravidei. E aí, eu... É, fui descobrir depois que eu tava. Eu tava menstruando muito, não parava a menstruação. Uai. Não parava a menstruação. Aí, eu, gente, aí fui pra uma, pra uma corrida da Nike, depois fui pra um outro negócio. Eu fui pra. Trabalhando em março, trabalhando muito, muito, muito. Aí fazendo umas fotos. Aí o um fotógrafo falou assim pra mim, um amigo meu: Você tá com uma cara de mãe. Você tá com uma cara de mãe, não sei o que, não. Você não tá grávida? E eu comendo assim tudo. Se eu chegasse aqui, ó, Eu comer isso aqui todo, ó. Ó, o ah. que elas colocaram, o docinho. Dá uma dele, maravilhosa. Aí eu comendo tudo, tudo que tinha. Aí ele, você tá grávida. Aí uhum. eu falei, imagina, não sei o que. Aí eu fiquei com a na, na cabeça. E como eu tinha... É, eu recebi aqueles... Eu tenho um contrato com a PG, com a Procter, há muitos anos. Então eu recebi os produtos. Aí tinha aquele de fazer teste de gravidez. Mentira. Em casa. Aí fui procurar. Nossa, a hora você não acha, né? Toda vez assim, né? Sim. Uhum. Você faz aqui um negócio. Na hora você vai tomar uma brama com seus amigos. Na hora você não acha na sua casa. Uhum. É sempre assim. Lotado de... Aí, Aí eu fui procurar, não achava. Aí no dia seguinte, eu fui dormir com isso. E o Duda viajando. Aí no dia seguinte, eu pedi pro meu amigo na farmácia. E fiz, e deu positivo. Na hora? Na hora. E eu falei, gente, mas eu tô menstruando. Aí, só que eu fui trabalhar o dia inteiro, e sem ninguém saber também. Nossa. Aí, cara. à noite, eu fui no hospital fazer, eu falei, ah, vou lá ver como que tá. Aí ele falou pra mim, você tá com descolamento de placenta, já na hora. O cara que tava lá, o plantonista. Chama a sua médica, você tá com descolamento, tá com muito sangue, tá com, por isso que tá sangrando. Ah. Nossa, mas logo assim, no de começo? Risco. Cinco. Eu tava gravidade de seis semanas ah, e descobri nossa. isso. Aí eu escondi, porque como era gravidez de risco, escondi durante até mais umas semanas. Só que aí eu tinha um. um... Aí eu achei que eu tinha perdido, porque eu tive um sangramento muito sinistro em, em casa. Mas você tinha que ficar de repouso? De repouso, eu não fiquei. Eu fiquei continuei gravando o programa da Sabrina, continuei recebendo os convidados. Aí eu continuei. É, fui gravar uma vez com a Carla Pérez, numa entrevista com ela, e tinha que dançar. Com, aí eu voltei do, da gravação e eu fiz um pulo, assim, sabe, brincando. E aí fez um, uma poça, assim, no, no chão, de sangue, Caraca. muito sangue, muito sangue eu falei, perdi, comecei a chorar, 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 minha irmã chorando, minha mãe todo mundo chorando, chorando, chorando. Aí me levaram pro hospital. E, e calma, e nisso ainda... ninguém sabia. Tipo, ninguém a sabia. sabia. Como, cê, como que, que conseguiu não. não aí vazar? a minha sorte é que eu tinha machucado a perna dançando também. Ah. E aí eu virei, falei assim: aí o médico falou assim, vamos aproveitar, ela tá com essa perna machucada, tá com essa perna fachada, tá com esse problema na perna. Eu, eu, eu. eu... A perna tá mobilizada. Vamos colocar ela de repouso no hospital. E, e já fala que também é por causa fala da perna. Que é por causa da perna. E aí você ficou. E aí nossa... eu fiquei no, no Einstein internada mais de um mês esperando. Quase um mês, né? Foi quase um mês. <laughs> quase um mês esperando melhorar. E aí? E, a, e aí, sem saber. E a médica falou assim pra mim, Sabrina, é, não é certo. Você, é, não, nada é comprovado. Às vezes a pessoa continua trabalhando. E tem o bebê do mesmo jeito. Às vezes você vai ficar aqui e pode não segurar o bebê. Uhum. Só Deus que sabe, ela falou. Só Deus sabe. Ela falou assim: não tem o que a gente fazer. Tem que esperar. É. Aí eu falei assim pra ela: eu vou fazer de tudo pela, pelo meu filho, pela minha filha. Eu não sabia nem se era menino ou menina. Uhum. Ela falou: então eu vou ficar. Aí saiu o resultado, eu continuei no hospital. Saiu o resultado que era menina. Uhum. E eu continuei no hospital, porque ainda tava com descolamento. Entendi. E aí, quando deu umas 13 semanas. A gravidez mudou, assim. Colou tudo, deu tudo perfeito e eu saí do hospital. Caraca! Então fez sentido ficar ali de repouso? Fez sentido, deu certo, assim, deu, deu certo. certo. Mas eu, eu nunca, eu em nenhum momento, eu, claro que eu sofri, chorei, passou mil coisas pela minha cabeça. Foi a primeira vez que eu parei na minha vida. Eu nunca hum. tinha parado, assim, né? Eu sempre fui muito ativa, trabalhava muito. E mesmo quando eu tô parada, eu sou ligada no 220. Então eu fiquei numa cama de hospital durante um mês, assim, mas é, em nenhum momento eu eu, eu eu pensei, vai dar errado. Uhum. Eu sempre soube que ia dar certo, sabe? Assim, eu sempre fui muito positiva nisso, vai dar certo, eu vou conseguir, ela vai vir, eu conseguia eu consegui já imaginar tudo. Mesmo sendo, não sendo uma gravidez que eu, não, que eu não planejei, mas eu sempre soube que eu queria ser mãe. Só que ao mesmo tempo, eu tinha um lance comigo que eu não sei se você teve isso. Uhum eu achava que eu é, é como se eu, eu, eu como eu tenho dda déficit de atenção eu tenho eu sou desligada é, e a minha vida é muito corrida eu achava às vezes assim que que eu não merecia ser mãe. eu não era uma coisa assim que eu achava que que eu poderia sabe ser escolhida para ser para gerar um ser sabe eu uhum. achava eu achava que era muito isso eu achava por mais que eu sonhasse eu achava que era muito distante de mim então, não era é uma coisa que eu falava para as pessoas o tempo todo. Então, para mim, a maternidade foi muito transformadora. Quando eu, eu me vi grávida, eu me senti a pessoa mais amada do mundo. Eu me senti assim, caramba, eu tô gerando um ser, sabe? Que, que emoção, caramba, isso é gigantesco. É, então, para mim, assim mudou muito a minha vida muito. assim. Eu ganhei uma segurança que eu não tinha antes como, como pessoa. Eu era eu, eu não achava que seria possível sabe tudo isso uhum. na minha vida e foi muito possível e foi muito possível muito. e é assim é, é impressionante assim como transformou tudo E como é que foi quando você contou para o Duda como é que foi para todo mundo assim essa família? Você fez surpresa? Não, não. Eu não, eu não seguro nada. <risos> <risos> eu não seguro nada. Eu conto tudo. Na hora eu já saio contando, na hora. De, quando você fez teste, tipo, já ligou? Não, já liguei, já mandei assim para ele: tipo, olha isso aqui, não sei o que lá. Ainda é meio brava, assim, sabe? Como se fosse um adolescente. Tipo, engravidado, assim. Como você vai fazer agora? <laughs> mandei o teste, ele: o que, que foi isso? Hã? Eu não entendi, ele não entendeu, ele é belezado também. <laughs> Ali aí eu falei: você vai ser pai, não sei o que a gente vai. Eu tô grávida. Aí ele ficou todo per... todo super feliz, assim, mas é. Nossa a vida mudou completamente. Muito. Ô, Sá, você acredita muito, assim, em energia, nessas coisas? Porque eu sei que você ficou um tempo sem mostrar a Zoe, né? Você não mostrava ela. Eu fiquei 18. Eu fiquei. Deso é, alguns dias, umas duas semanas, assim Mas é porque Não é não é que eu não mostrava Eu, eu fiquei meio, do meio doido assim, Quando eu saí da, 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 da maternidade assim Quando ela nasceu uhum. Eu tive aquele baby blues muito forte Eu fiquei muito sensível Eu virei um bicho é, Esse era uma leoa. Eu tinha que proteger ela, sabe? Hum. Tipo assim, das pessoas, de tudo, de não sei o que. Eu não queria ninguém que entrasse no meu quarto, assim, sabe? Eu queria ficar sozinha com ela. As pessoas pegavam ela, eu ficava meio preocupada, assim, sabe? Então, acho que teve, teve muito isso dentro de mim, assim. Entendi. Eu, vi, eu, vi, eu fiquei meio que. Eu devia ter comido a placenta pra melhorar da cabeça. Okay. <laughs> é verdade! É, Porque gente, eu vi isso, eu, eu assisti cácula. muito, estudei muito. Esse foi o problema também. Eu romanti romantizei antes, durante a gestação, fui romantizando essa gravidez e essa, essa, esse parto. E, e eu também fiquei... É, antes de ter romantizado, eu fiquei criando coisas na minha cabeça. Então, eu, eu, como eu li muito, eu vi muitos vídeos dos bichos... De macaco, de macaca, ela tendo macaquinhos, de bezerrinhos nascendo e, tudo. e aí eu vendo que os animais comiam essa placenta e que ela, pra elas poderem voltar logo, né? Uhum. Da, os hormônios, tudo. E eu não comia a minha. Eu queria ter comido. Aí não deu, na hora foi tão, foi tão punk assim o parto, tão punk, que eu não comia a minha placenta. E aí depois eu fiquei. Você ficou com <laughs> isso na cabeça? <laughs> eu fiquei, não, eu fiquei mal assim. Eu tive um, no terceiro dia. Quando começou o peito a ficar duro de leite e eu comecei a amamentar assim, eu comecei a ter muito choro, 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 choro. Eu chorava muito. Muito eu fiquei, hormônio, né? Muito. Muda tudo. Muito. E aí eu odiava porque as pessoas chegavam e falavam assim: ai, o Duda falou isso. Falou pra médica: ai, ela não para de chorar. É hormônio, não sei o que, não, não, não. não é hormônio! <laughs> tipo assim, eu preciso ficar sozinha! Os paz, sabe? Então, tem um lance assim que parece que você tá sozinha. É, é muito nosso ama, esse momento, assim. Sim. Não tem É que explicação. eu acho que também, você, como tem. É, você, por ser uma pessoa muito conhecida e tal, acho que, querendo ou não, foi um evento isso, né? Eu não sei se você recebeu muitas visitas. Tipo, todo mundo quer ir lá ver, todo mundo quer. Não, quer eu fiquei ajudar, doida já mundo... aí, né? Eu não deixava ninguém visitar. Coitado, minhas amigas, meus amigos, todo mundo. Eu fiz um. Parecia que era o Covid já, não tinha nem. Não tinha ninguém. <laughs> eu fiz um, uma lista que viralizou até. Que era assim, não pode entrar sem aquele negócio do pé. Pro pé. Pro pé, não pode entrar sem máscara. Já tinha uma... Eu já coloquei a máscara naquela sem, época. Sem, sem tá. Eu fiz uma lista minha. e coloquei na frente do quarto da maternidade. E aí as pessoas falaram. <laughs> Ai, gente, mas uai, cada mãe Não pode com fumar, seus... não pode não sei o quê, não pode isso. Porque também eu lembro do, do, da minha irmã, de quando nós éramos sobrinhas. E aí, eu, como ela é. A gente é muito aberta, a nossa casa sempre foi muito assim, festeira. Eu lembro dos nossos amigos todos estarem tomando uísque, bebendo ah, e fumando sim. charuto no meio do quarto sim. dela e ela supondo a cesárea, é, meu e ela supondo a cesárea assim andando um lado do outro. Então eu fiquei assim, não é isso que eu vou querer. Eu pra... Não quero isso. não! E ainda saiu do tudo do jeito que eu não imaginava que eu achava que ia ser parto normal, meu foi cesárea, aqueles pontos, aqueles gases hum. e aquele, né? Tudo. Aí eu falei assim, ah, mas foi tudo certo. Valeu a pena. O, o Super. O maior né? presente que Deus poderia me dar, me deu, deu tudo certo, ah, foi perfeito. Quanto, quantos anos ela tem agora? Tá com três. Três anos já. E é, no fim é assim, é um caos, mas passaria tudo de novo, né? Passaria. Vocês passaria querem ter de novo, mais? Eu, tra... eu quero vários. Eu quero vários, quero adotar, quero ter vários. Mas assim, tô deixando acontecer também. Sim. E eu também não posso esperar muito, né? Você fez alguma coisa de congelar ovos? Não fiz. Eu falava que ia fazer desde os 35, 36, aí foi passando, a gente acha que. Não, a gente não vai vendo passar, né? É, a gente passa. sente com 18. Eu tenho síndrome de Peter Pan. Eu acho que eu tenho 17, 18 anos. Eu acho que eu... perdi a fala, a fala da JK, perdi isso. Eu não acredito que eu não tava lá. Ai, caramba, vamos beber, vamos. Então, assim, eu tenho essa coisa de festeira, de ser adolescente, de ser. Sabe? E eu tô com 40. Entendeu? Tá, meu álge, amor. Tá maravilhosa. Mas eu 9 mais um. Então, assim. <laughs> isso aí. Então, não dá para Mas eu quero fazer muita coisa ainda. Eu quero ter muitos filhos. Eu quero, tipo. Eu queria, né? Eu quero, assim. assim sabe como eu imaginava uh. quando eu era mais nova? Eu imaginava que eu ia ter uma casa cheia de gente. Sabe? Igual era a minha casa em Penápolis. É... A minha casa, assim, foi lotada de. Eu queria ser uma, morar numa comunidade hippie. Era isso que eu queria. Comunidade hippie. É, tipo tá. assim, ter, ter uma comunidade. Mas a minha casa é um pouco assim. É verdade. Eu sempre vejo, tem Essa bastante gente é muito, lá. Tem muita gente. A minha casa é muito assim. Todo mundo ajuda a cuidar da Zoe, entendeu? A Zoe tem... Vai, é o Gui, é o Lucas, eu não sei quem é. Todo mundo ajudando a cuidar da Zoe. Minhas amigas, meus amigos, todo mundo família mãe é que a família também já é a sua equipe então é. já tem mais equipe mais a é. família com a equipe é a equipe já virou família é. já com, é uma como é que você faz para para assim dar uma tipo desligar eu acho que não você, tudo bem que você trabalha muito né que a gente já pode perceber é. mas você não tem nenhum momentinho tipo gente nem, quero ninguém na minha casa eu quero desligar quero ficar com a minha família eu meu marido minha filha nossa você não então tem isso. é muito doido porque eu eu vejo é que isso não me cansa. Tipo, tá aqui com vocês, para mim não é trabalho. Sabe, tá entendendo? Tipo assim, eu, eu vou. Pro, eu vou eu sou daquelas que eu vou para um baile da Vogue e muitas vezes vão falar assim: ai, ah, eu vou. Ah, é um evento. Vão falar: é um evento. Não, eu tô lá bebendo, eu tô me divertindo, eu tô conversando. Toda... Sim. eu tô, Sabe, eu vou embora, eu sou a última embora, sabe? Uhum. Tipo, carnaval, camarote, eu sou a última embora. Eu vou embora, tipo, 9 horas da manhã, às vezes, expulsa da sabe, cair. Uhum. Os carros estão voltando e eu tô lá então para mim isso não é trabalho eu não Entendi. vejo como trabalho é diversão mas eu também me des... eu preciso desse momento de desligar desligar é... eu fico sem fazer nada eu fico só com eles tipo só com a Zoe eu ando parecendo seu, não, é, não é essa pessoa aqui que vocês estão vendo. Eu fico parecendo um zumbi andando na casa, assim. <laughs> De pijama, aproveitando. Ah, não, não, melhor, não, é um um pijama. Coisa, né? não é só um pijama. Não é só um pijama. É completamente descabelada. Tipo, remelenta não, porque eu tomo um banho. Cheirosa, <laughs> maravilhosa, entendeu? <laughs> tem que ser. Brincadeira, gente. Mas... Fica aí como mas quiser, é, né? Fica como quiser. <laughs> Mas é. Mas eu, go, eu É importante também ficar assim. Mas a dois sente falta disso. Às vezes eu, eu vejo que ela. Ai, vai ficar só nós duas? Ela ah, fala assim, ai, a, ela. Tem, então tem uns momentos também, só eu e ela. Uhum. Aí tem uns momentos eu, ela e, e o Duda. Uhum. E tem uns momentos eu e o Duda também. Sim. Tem que ter vários momentos. A As assim. Zoe sabe que vocês dois. São vocês dois, assim? Ela entende já que, que a mãe é famosa. Não, enfim, não, não, não. entende. Ela não entende, ela. ela ela é assim. Eu acho que ela não entende porque a, a gente ficou muito numa pandemia. Metade, Sim. mais da metade da vida dela. Pois é. A Bibi também. A Bia nasceu no primeiro mês de pandemia. Primeiro mês de pandemia. A Zoe, ela tinha mm, quase um ano. Quando começou? É, ela tinha, um ano, ela tinha um ano quando começou a pandemia. Então, o que acontece? Ela não entende mais assim: a gente vai, vai viajar, para no posto de gasolina, não sei o quê. Aí as pessoas vêm tirar foto, e aí eu vou tirar foto, tudo, e ela fica assim, não, não vou tirar. <laughs> ela fala assim pras pessoas, ela fala, Zoe, tira uma foto, não sei o que lá, não. Aí às vezes ela tira, aí às vezes a pessoa fala assim para ela, ai Zoe, é, em outro lugar. Então vai muito da hora, igual a gente, Sim. tem hora que a gente tá feliz, tem hora que a gente não tá. Tem Exato. Hora... Aí tem hora que ela tá super animada, super empolgada, e ela faz foto com a pessoa e a pessoa fala assim é ai é sou tira uma foto sou sua fã ela dá gargalhada não sei que <laughs> e aí então assim mas ela não entende muito assim não, não entende não entende ah mas eu acho entende. que tem que deixar mesmo ela, é. porque é criança a gente dá e ela já brigando, vai para escola né? também então assim na escola também ela não entende ela convive com outras crianças ela tra... tipo, tudo normal é tudo... não entende ela, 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 já... sabe, ela vê que ela fala que eu que eu gravo ela fala assim ah, mamãe vai gravar, vai gravar, vai trabalhar. Já sabe disso. É, isso ela fala. Nossa, sabe que a, a você tava o um dia que a, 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 Fabi Justus tava contando ah. que uma das, das gêmeas ah. falou, perguntaram no colégio, ah. para falar o que que os pais faziam. E aí <laughs> Quem e o modelo respondeu respondeu assim: A minha mãe faz publi e livap. <laughs> <laughs> Foi muito bom, gente. E ela, ela veio sempre fazendo as publi e ela falou: Vou fazer é uma publi já volto. Ai, e aí ela, eu acho que ela ficou <laughs> a Maravilhosa. Muito bom. Mas a Zoe não fala disso de ela ela é de boa assim nesse nesse, <laughs> nesse quesito. Ela fala que ela quer ser bom, bombeira, ela falou que ela quer ser bombeiro. Agora ela foi visitar, visitar lá o corpo de bombeiros, ela quer... agora ela agora tá na fase do bombeiro. Ela foi visitar? Foi, foi lá conhecer, o pai dela levou ela, levou, foi com o pessoal da escola. Ah, então depois que ela foi visitar que ela quer ser bombeira. Não, ela já queria antes, por isso que ela foi visitar também. Ah, olha só. Aí tem o que hora que ela quer gente. Olha, ela, ela tem vê, muitos desenhos, é, né? desenhos, essas coisas. Aí tem hora que ela fala... O que, que mais que ela quer ser? Médica, veterinária, essas coisas. Gente, Mas eu não sei. Ela fala. gosta muito mais da parte de ficar por trás, assim de trabalhar, de produzir, do que, do que na frente. Acho que é não... tipo, uma carina da vida, por exemplo. É. é tipo, vai ser mais... e, a, e a filha da minha irmã, a ah. Mano, adora ah, aparecer, ao contrário. aparecer. Ela que faz comigo as campanhas. Ela Ai. fala "Tia, não sei que era". Aí ela põe as roupas, eu tenho que dar os lookinhos para ela, ela. adora se montar. A Zoe detesta ah. se montar. Jura. Não eu gosto que. Eu, eu... Hoje ela pôs uma unha postiça a Zoe. Eu vi, no carro. No carro no... Gente, ela pôs. Sozinha. Ela pegou que tava lá no carro que eu tinha tirado assim correndo e colou assim que já tava com adesivo uhum. ou oh, oh, sai como é que como é que tudo começou assim quando você era mais nova você já tinha já já era super desenvolta ou foi você fez curso de teatro alguma coisa assim então eu sempre tive certeza eu tenho vídeos assim com sete anos você acha, você acha no YouTube uns vídeos meus com 5, 6 anos que eu já queria trabalhar na, trabalhar na televisão. Eu não imaginava fazer outra coisa. Eu não, eu, não, eu não pensava em fazer outra coisa da minha vida. Só que eu era... Eu falava tudo enrolado, igual eu falo hoje. Um pouco mais. <laughs> eu Nossa, era super gente. desatenta. Eu era... Eu fazia balé clássico o dia inteiro. Fazia ginástica olímpica, fazia teatro. Eu sempre fui muito... Hiper, eu era... Eu sou filha de psicólogos, né? Meu pai e minha mãe são psicólogos. Sim. E os dois são comerciantes. E eu era uma criança hiperativa assim e aí minha mãe me colocava eu pedia ou então eu mesma me matriculava que era super independente né, para fazer tudo em Penápolis e aí eu já queria ser famosa já queria trabalhar na televisão já queria fazer tudo e aí mas era muito difícil muito fazer teste em rádio eu fui fazer um teste para um programa de rádio eu tinha sete anos a primeira vez Caraca. gente é. mas quem via que você queria ser igual assim tem alguém que você então, eu me inspirava em várias mulheres, né? Tinha a Angélica, a Xuxa. Ai, tinham várias mulheres que eu gostava, assim, várias. Tá, e esse Mas... teste na rádio? <laughs> Aí esse teste na rádio eu não passei, porque era muito ruim. <laughs> Ai, meu Deus. Mas o que que tinha que fazer no teste? Tinha que falar, tinha que. Tinha um texto, assim, nossa, eu lembro até hoje do programa, chamava Caixinha de Música. Era um programa infantil. Na época, ah. programa infantil de TV e rádio eram. Era tipo assim, igual os programas de YouTube de hoje, né? Uhum. Igual tem programa infantil no YouTube. Esses que as nossas filhas assistem. Tinha de TV e de rádio. Então, eu fui, eu, eu fui fazer o, te, o teste, mas não passei, não. Mas <laughs> é, eu não desisti, assim. Mas minha mãe que fazia, que, queria que eu desistisse, assim. Ficava, ai, mas será? Porque era muito distante pra gente. Sim. Minha mãe nunca imaginou, assim. Não era o que ela imaginava que, a gente, que eu fosse fazer nada. E aí mas eu sempre fui fazendo cursos. E aí quando eu vim, com 16 anos eu vim fazer o Colégio Objetivo aqui na Paulista, Sim, terceiro ó. colegial. E aí eu, eu escolhi o Colégio Objetivo porque eu falava é na Paulista, eu vou morar com a tia Sumi, irmã da minha mãe. E aí eu vou poder fazer o balé estágio que tinha e vou fazer teatro, aí vou fazer uma oficina cultural que também tinha teatro. Então, eu sempre, fa sempre fui. Só fiz isso da minha vida. Só fazer isso. você veio pra São Paulo com a família ou veio só você? Eu, minha mãe deixou eu vir morar com a minha tia. Minha irmã morava aqui e fazia faculdade. Que é a tá. sua irmã mais velha. É, minha irmã, tá. Karina, que é minha empresária hoje. Sim. E fazia faculdade de, de direito. E aí minha mãe falou: você vai, mas você vai morar, não vai morar com a sua irmã, porque minha irmã morava com amigas, República. Você vai morar com a, sua, com a sua tia. Então, eu morava com a minha tia lá no Tatuapé. Aí eu pegava o metrô, ia pra Paulista. E na Paulista, eu fazia lá, as corres e tudo, fazia a, a, o terceiro colegial. E aí, eu prestei dança na, na UFR, UFRJ, no Rio. No Rio? E, é. Mas por que? E... Você foi pro Rio? <laughs> porque eu queria trabalhar na televisão. <laughs> pra mim, televisão era Globo, era não sei o que. era… Uh -huh. aí era eu peguei, Rio. Né? Era é Rio. Aí, eu peguei, fiz o… Fui estudar dança <laughs> na UFRJ. E aí, eu fiz o teste pra ser bailarina do Faustão. E aí, eu virei bailarina do Faustão na época. Não, você sabe que a gente tava falando isso hoje. Você foi a primeira do, é. do BBB é. a ah, ser é camarote, amor. Porque como que você <laughs> entrou no BBB e você já era bailarina do Faustão? É, amor. Tá Mas é, eu não era famosa. Aí. Porque na época, hoje em dia, todo mundo é mais, é mais fácil ser famoso. Assim, nesse sentido. Porque as bailarinas, elas brilhavam. O Faustão sempre deu muita abertura as bailarinas. Sim. Eles chamavam a gente, eu lembro que eu segurava o CD, chamava pelo nome, sabe, pra... então isso sempre teve. A gente sempre teve. É, ele sempre foi muito generoso nesse sentido. Eu adorava porque tinha um, o camarim, nosso tinha um monte de comida, assim tinha esses docinhos aqui, ó, eu adorava. por que ela gostava do camarim. <laughs> um monte de comida. Mas, é, mas era diferente porque não tinha internet. Sim, aí não era nossa. tão é Então a quando eu fui sim. fazer a minha inscrição pro Big Brother, eu deixei claro que eu já fui tinha sido bailarina, eu tinha largado já. Porque tá, eu, fiquei, eu, eu fiquei um ano com Bailarina do Faustão. Cê, tá, mas você foi pro Rio, fez, fez o vestibular, passou. Passei na UFRJ em dança. Dança. UFRJ, tá. no mas Fundão. Cê... Lá na Ilha do Fundão. Aí eu fazia <laughs> faculdade de dança na Ilha do Fundão e, e, e era balária do Faustão. Tá. Aí o que eu fazia? Eu peguei e larguei tudo, porque eu falei: vou, ah. vou fazer jornalismo que vai ser melhor. Você desistiu da, da faculdade Desisti de dança? Desisti da então. faculdade de dança, tranquei, porque estava em greve, na verdade. Eu vivi entrando em greve é, é, nessa época. Sim. Não sei como que é hoje em dia. Aí entrou em greve, tranquei e, de, e larguei o Faustão. Voltei pra São Paulo, fui fazer é, é, na FIAN, jornalismo. Você que largou a, o, o, o Faustão, Lá, então. Eu já, eu já faltava pra caramba. Eu sempre fui. Nossa, eu faltava muito. Por quê? Você trabalhava já muito? Nem, nem trabalhava muito, que eu, eu era domingo, eu queria ir pra praia. Aí eu faltava. <laughs> gente, eu tava. <laughs> eu era tá super, incrível. Eu faltava. Eu morri de vergonha, mas eu faltava. Eu tentei uma desculpa, gente, que eu faltava. O bom é que não tinha celular, né? Não, não ia é, saber se você tia, tava na praia. Era é. eu não, eu não tinha Instagram pra Não tinha nada disso. <laughs> E aí, eu tinha um namoradinho de Penápolis que ia pra lá me ver, e não. Aí eu. Aí eu peguei <laughs> e fui pra. Voltei pra São Paulo, porque eu precisava morar com meus irmãos, eu queria morar com eles de novo. Aí eu falei, vou fazer jornalismo, convenci meus pais que eu ia voltar. E eles uhum. bancando, porque nem o cachê do, dos comerciais que eu fazia, nem do cachê do faustão eu ia buscar. Eu era super. Sempre fui doida. Você aí não eu, buscava o porque, cachê que você recebia? porque eu não ligava pra isso. Eu não ligava pra dinheiro. Eu queria só. Ser famoso. Ser famoso. Eu queria. Tá, mas você não, acha, você não, não achou que. Sendo bailarina, era um caminho mais fácil? Então, era ou não. Porque eu achava que eu tinha que fazer jornalismo. Tá. Achei que eu tinha que fazer jornalismo. Colocou na cabeça. Coloquei na cabeça. decidi Voltei para fazer na... É. jornalismo na Fian. Aí eu já voltei primeiro para fazer o cursinho lá na... No mesmo lugar que eu tinha feito o terceiro. Mas nem fiz, quase. E já passei na Fian em jornalismo. Aí quando eu tava fazendo jornalismo... Que eu... No, no final do ano, do seg... terceiro semestre... Segundo semestre... Às minhas amigas, ai, gente, vai ter inscrição Big Brother, porque você não se inscreve. minhas amigas começaram a querer que eu me inscrever. Aí eu falei para elas: "Não, imagina, não vou me inscrever não, não sei o que". Aí eu me inscrevi sem falar para elas. E aí eu fui chamada. Mas você Foi... você não contou também para elas que você tinha passado. Elas descobriram N na elas TV. Elas descobriram na TV porque <laughs> o comercial falava isso. Pelo amor de Deus, ninguém pode saber que eu me inscrevi. Nossa. <laughs> aí eu fiz três, eu fiz três vídeos diferentes e mandei os três. Que na minha época, a gente faz 20 anos, vai fazer 20 anos em janeiro que eu mandei. Não. 20 anos já fez que eu mandei o vídeo. Não, mas você entrou no 2003. Vai fazer 20 anos. Ano que. Não, ah, não. Que... 18 anos. <laughs> ano que. É daqui 10 anos. Faz daqui dia. um ano, é. Tem 19 anos, 19 Calma, anos. Qual é a edição que a gente tá? A gente vai pra 22 É. Eu participei do terceiro. É, daqui. Foi em 2003 que eu participei, né? 2003? É, 2003. E, em janeiro vai fazer 19 anos. Ah. <laughs> Gente. Gente, tá. E aí Muito como é que tempo, foi? Como né? é que você gravou o vídeo? Alguém te ajudou? Você pessoas? Meu pai, minha mãe, eu fui então para Penápolis. Eles, os dois sabiam. Tá. Aí fui para Penápolis, gravei o vídeo lá em, no meu sítio, lá na, lá no sítio, gravando com as vacas, andando no, no, lá em Penápolis. Meu pai me entrevistando, meu pai falava assim: "O que que você quer participar do Big Brother? Vai ah, porque não dá nada a perder. Fala, vai ah, porque eu não tenho namorado, não tenho emprego, não sei o que. Não. Aí eu falava um monte de coisa e mandei o vídeo. Você tem esse vídeo ainda, salvo? Eu não sei tem que procurar. Sim, deve ter na internet, Ai, deve ser demais. Ai, Nossa, eu acho vou que tem. Olhar. Eu acho que tem na internet. Deve ter, não sei. Na internet tem tudo, né? Dá uma tem. vergonha. Tem tudo. dado tem entrevista do Jushin, do não sei o que, disso daquilo <laughs> da faz quando Nossa, a internet você acha tudo. Tudo, até é, você não quer. É, salvo é. lá pra sempre. Tá, no o Mofo TV, nessas coisas. E, e aí você fez a. a, a aí eu mandei o um vídeo. Ah. E como te chamaram? Como é que aí, foi? Aí não, e o do engraçado é que assim, eu mandei. Mandei pra uma produtora que eu descobri o nome da produtora. Eu descrevi o nome de be... produtora do Olá, Big do brother. brother. Caramba! Aí eu falei, vou mandar um nome encaminhado pra essa produtora. E aí, eu peguei uma e entreguei. entreguei mandei direto, igual todo mundo, pelo uhum. correio. Outra, mandei pelo, pelo correio também, com a produtora. E mais um que eu mandei também. então Como assim, correio? Era, era pelo, pelo correio, correio, era um VHS. Inscrições. Era uma fita desse tamanho aqui, ó, meu bem. Gente! Você tinha que gravar, e eu coloquei minha foto de capa de biquíni, assim, ó. Ah! Ah! capa escapa ainda, assim, ó. Não, você se programou inteira Não, pra isso. Aí eu peguei e mandei. Oh. E lá na faculdade, assim, quietinha, calada. Como, Como diz salada, o Zui, Calada vence. Calada venceu calada mesmo? Vence. Aí eu fiquei calada, assim, né. Aí peguei e mandei. Uma e produtora aí? me ligou em setembro... Uma é pro... brinde que a gente vai ganhar. Uma produtora <laughs> eu me Eu trouxe sapato sapato você era minha. Viu? Eu já tô de olho aqui, ó. <laughs> gente, concentração. Gente, desculpa que eu sou super desconcentrada, tá? Tem que me lembrando as coisas que eu tenho que ir falando. Aí uma produtora me ligou. Essa produtora que você mandou para ela específica É, num dia à tarde, eu tava na casa, não tinha celular. Não, uma produtora não é, não é essa, Outra. uma produtora Uma X. pessoa do tá. lado que trabalha na produção do Big Brother, viu meu meu vídeo. Ah, tá. Assistir o meu vídeo. De, e era assim, tipo, os piores iam pra TV. Não sei se vocês lembram dessa época. Ia, yeah, tá Os yeah. piores yeah. vídeos eles ficavam passando. Era uma vergonha. Passavam o dia inteiro na programação. E eles soltavam os piores vídeos, para todo mundo ver os piores. eu falei. Aí a produtora me ligou e falou assim. Ai, eu falei que nome, ela vai falar que meu vídeo é um pior vai passar no pior vídeo. <susos> aí ela me ligou e falou assim: Oi, é, eu, eu nunca tava em casa à tarde. Eu trabalhava, né, numa loja, lá nos Car Freire. Aí, eu, eu, só que eu, tinha, eu não tinha de trabalhar. <laughs> Aí, eu tava em casa. Sabrina! <laughs> Aí, Gente, eu era assim. Aí, eu não aguentava mais trabalhar nessa loja. Tava cansada. Cara, era Aí, loja de que? Roupa? De eu, eu, biju, que eu fazia. Eu era, era hippie, eu fazia as bijus. Ai. Aí, a, a loja me contratou pra fazer as bijus pra ela. <laughs> Aí, eu peguei e falei assim... Ai... Aí ela falou assim: Ah, então você foi. Eu vi seu vídeo, adorei seu vídeo, maravilhoso, não sei o que. Não, não, não. Você não pode vir numa entrevista ah. que vai ter no Rio de Janeiro, tal dia. Não, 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 não. Falei, claro, vou, não sei o que lá. Dois dias depois ligou outra produtora que também já visto meu vídeo. Ou seja. Ah, será que eram várias produtoras que selecionavam e apresentavam pra Globo? Não sei. Aí outra produtora me ah, ligou e falou. Que, aí eu falei, já, tinha, já me chamaram para essa entrevista. Mas aí quando você chega, já é aquela bancada que tem o Boninho. Aí você mundo. viu o Boninho ali. É, aí tava o Boninho, já tava. É o Boninho, toda o LP, todo mundo, assim, umas, todos a os diretores, uhum. é. Uns 12, assim. Não, e aí você faltou de novo no trabalho pra ir pra entrar. Ah, é. Eu já tinha pedido a demissão lá. Nossa, não, aí eu já, eu já tava nem mais indo já. Pedi pra minha irmã ligar lá, minha irmã minha advogada, já ligar a, a Karina de. <laughs> Gente, a Karina faz tudo, né? Aí eu pedi pra minha irmã ligar falando que eu já não ia mais, que tinha acontecido isso, que eu não dava ah. mais. Mas era assim, é porque. É, eu fazia bijuteria. Uhum. E eu, aparece no vídeo, eu fazendo bijuteria. O vídeo que eu mandei pro Big Brother. Eu fazia bijuteria de, com brinco de pena, que até usava, não. É. Uhum. Um monte de brinco de... Eu fazia aquelas palhas, aquelas pulseirinhas de palha. Uhum. Aquelas coisas que eu vendia, né? E aí, na loja, era a loja da Carmin. Sabe a Carmin? Uhum. Sim, até hoje. Então, a Carmin tinha aberto uma loja de biju. E você que fazia? E eu que ficava lá na Caraca. loja. Eu abria a loja com... Eles me convidaram pra abrir a loja e... E fazer as beijos. Caramba! Ô, Ô. Mas e aí? Você foi pro Rio sozinha ou alguém foi com você? É, quando eu... eu fui pro Rio? É, quando você foi fazer o... Esse teste não podia. Tinha que ir sozinha. Aí depois tinha o exame médico. Pra atenção essa do exame médico. Foi maravilhoso. Ah. Eu, eu era super assim, tipo... Eu dependia da minha irmã, da minha mãe. Tipo, porque eu... É... Pra para tudo para tudo assim tipo sabe fazer minha faculdade minha mãe que me ajudava né fazer tudo e meus irmãos morava eu e meu irmão no mesmo quarto e minha irmã no quarto só dela uhum. em São Paulo porque meu irmão também tava fazendo faculdade fazia puc fazia administração aí eu peguei <laughs> e no exame médico que tinha que fazer que tava marcado uhum. no Einstein tinha que levar o exame de fezes e eu esqueci o exame de fezes você que fazer eu tinha de busão, não tinha dinheiro pra pegar táxi. Eu quase não, não, fui, não fui pro Big Brother por causa é disso. Eu fiquei desesperada. Falei, gente, eu, eu, eu tenho horário no exame. Aí eu tive que pegar o táxi, pedir pro táxi esperar. Pedir pra minha irmã arrumar um dinheiro pra descer pra mim. De cocô. Com gente, o... e o, o cocô na, na geladeira? Tá. <risos> <risos> o cocô na geladeira. Eu quase não fui por causa disso. Calma, isso aqui... O... Aqui em São Paulo, você esqueceu? É, em São Paulo, porque o... Não, no cocô, eu não fui levar pro Rio o cocô, vou levar pro Rio o cocô no Rio. <laughs> não, o exame já era aqui, pra quem ah, era de São Paulo, tá. o exame já era aqui. Tá. Mas aí, eu acho que eu já tava dentro, né. Quando eu já pede o um exame de cocô, você fala, já tá... <laughs> Quando a pessoa já pede o um exame de fezes, você fala, já tô dentro. só vamos não passar no exame de fezes, meu bem, você tá... <laughs> Ai, Ai, meu e pai. Naquela época, eles avisavam quando você deixava, tipo, você foi aprovado, não. ou chegava na sua casa? Chegava na minha... Chegaram na minha casa lá em Penápolis, porque eu tava lá passando as férias. Né? Que, Penápolis, gente, é longe, tá? Não é, da, não é perto de São Paulo, não. São seis horas de carro de São Paulo. Ah, é mesmo. São 500 quilômetros de São Paulo. Do Rio, do, do, do Rio são mil quilômetros. Caraca! Então é pra baixo, não, não é... Ah, não me pergunte, ah, tá. que geografia não sou boa. Mas assim... <laughs> eu também não. E eu, ok, tá pra baixo, não é nem sul, né? Só sei né? que o... <laughs> só sei que eles foram me buscar lá em Penápolis, ah. E aí, eles me buscaram em Penápolis e falaram assim: é. Ai, ah, você vai. É, ah, a gente veio ver se você vai fazer uns vídeos seus, fazer umas gravações suas. 2 de janeiro, assim. 2 de janeiro eles chegaram em Penápolis. Gente. Ficaram dois dias lá com a gente, lá em casa. Aí eles olham. É, ficam o dia inteiro com a gente. Uhum. Aí, aí me levaram pra fazer tudo que eu fazia lá em Penápolis. Gravaram sua vida lá. Gravaram minha vida lá. E aí, na hora. E quando que eles falam que você vai? Não, aí, a eles, agora chama a família inteira, seus amigos, todo mundo que participou dos nossos vídeos, uh, fazem tipo um, um mini documentário seu lá, uh -huh. na cidade. E até então você não sabia que, não, que ia passar. E, não. Aí eles, ele, aí eles falam assim: é, para você. Ah, foi o LP, que é, que é a diretora até hoje lá da Globo, é meu amigo. Que foi me buscar. Aí ele pegou e falou assim. Foi, eu não conhecia ele, né? Nem ele, nem a Inês, nem ninguém que tá, trabalhava lá na época. Agora eu conheço todo mundo. Mas aí eles foram buscar e <laughs> assim: Ah, então agora a gente vai chamar todo mundo pra assistir um vídeo desses dias que a gente passou aqui. Quando ele colocou o vídeo, aí sou eu na bancada do. Lá, lá quando no você falou no Rio. Rio. É, falando as besteiras todas na bancada. Uhum. Aí aparece o Bial. É, aí aparece eu falando assim: Ah, eu não quero. Eu só peço pra vocês que se o. Se o meu vídeo ficar muito ruim, vocês não mostrarem pra ninguém, porque eu vou morrer de vergonha na oh, faculdade. Deus. Se descobriram que eu me inscrevi pro, pro Big Brother. Aí aparece o Bial falando: Sabrina, não tem mais jeito, você foi chama... Você <laughs> vai pro Big Brother Brasil. Aí você tem meia, meia hora pra arrumar mala. Quê? Aí eu comecei a pegar roupa, comecei a pegar roupa, roupa, roupa. Abri a loja da minha mãe, que a mãe loja de roupa lá em Penápolis, ah. né? Minha mãe tem loja de roupa, por isso que minha mãe vendia a entendeu? Por ah, isso que eu tava brava também. Entendi, entendi. É, minha mãe vem, Aí eu pega, pegava roupa assim, jogava na mala, tudo, saí correndo e fui. Meu pai, você. Você já vai com hum. eles? Você já vai embora com eles, elas te levam, já te trancam num quarto de hotel. E você ficou quanto tempo no, no hotel, assim? Eu fiquei uns 11 dias. <laughs> Gente, já vai direto. Amiga, imagina você sair em casa de boa, tomando um café e entra a equipe da Globo para <laughs> te levar pro equipe olha, eu não sei o que eu faria. É. Eu iria, né? Eu... Não, <laughs> mas é óbvio, né? Gente Vocês iriam, você iria, Tatá. Hoje com filha e é casada, não. Mas você não se... iria nesse não. próximo agora? Ô, amor, depois de tanto reality <laughs> show acabando com relacionamento, você acha ach... que eu vou me enfiar num reality show? Não precisa, né, Não precisa, né? Não, mas é com filha não dá, né, não. gente? Não dá, porque você fica, tipo assim. Imagina um dia longe, você vai sair na hora, você vai querer sair, uh -huh. você vai querer. Tipo, não. você não. Não, não, não tem você como. Vocês não sabem. E você iria, Bu? Também namorando, casada, não. Aí ah, eu acho que não, coloca em não dá, risco não demais, dá. né? É, acho que não precisa, né? É, pra mim, acho que seria melhor se eu, se eu tivesse lá... Solteira para curtir tudo, entendeu? Pra não necessariamente teria que beijar alguém, mas assim, eu tá ali tranquila, na paz, sem é. me, sem se preocupar. É, é muito difícil porque mexe muito com a cabeça das pessoas. Pois né? é. Não, todo mundo eu... que vem aqui que já participou do Big Brother fala: só quem participou sabe. Não, e eu tive os dois lados, porque além de ter participado, depois eu agora apresentei a ilha e eu fiquei dois meses morando em ti E viu que todo mundo passou lá, né? É. tipo quem ficou lá em Parati, quem participou Sim. da Ilha, tipo, então é, não é mexe muito com as pessoas. Nossa, assim. você ficou lá, gente. Eu fiquei dois meses lá Foram morando. Dois meses de programa. Porque deixa eu entender, a, eles saíam, eles eram eliminados, mas eles ficavam em outro lugar, não era isso? É, tem um é, é muito legal. Uma dinâmica é um, diferente, né? É isso. É, tem uma caverna que é o exílio. Ah, então isso. é como se fosse é como se fosse quase o céu e o inferno, né? Tipo assim, o exílio, o exílio é como se fosse um, um lugar que, que é eliminado pelo... Vai indo para lá, uhum. Sim. Só que o exílio, ele tem um poder de assistir o que tá acontecendo na, cave, na, na, na ilha. Então, quem tá no exílio também pode mandar e, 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 e participar de algumas regras. Tá, mas quem vai pro, pro exílio é só quem já foi eliminado. Só quem já foi eliminado. Não volta mais participar. Pode voltar. Tem uma repescagem. Pode acontecer de ter uma repescagem. Nossa. Então, aconteceu. Quem que foi que, que voltou? A Mirella voltou. A Mirella voltou, depois voltou de novo. É. Ela, ela voltou e foi eliminada de novo. <laughs> a Mirella, mas ela ficou bastante. A Mirella ganhou o prêmio do público. A ganhou, verdade o Diney. que verdade. O Diney que voltou, né? O Diney. Ah, então, Eu... assim, era dois meses o programa e... Dois... Mas, por exemplo, assim, o... O Pyong nem foi pro exílio. Ele foi muito bom jogador. Gente, muito, ele é muito, muito bom, ele bom jogador. Ele é muito bom jogador. Eu fiquei impressionada, gente. Era, era impressionante porque assim você viu o exílio inteiro tentando jogar contra ele, tentando derrubar o cara e ele não caía. Tipo Caraca. nesse sentido de ele é bem em todas as provas, ele, ia bem em ele é bem tudo. É ele é muito focado. focado, dele, focado. Né? Sim. Nossa senhora. Então assim ninguém embora para casa. Não é tipo que nem o BBB que você era eliminado voltar para sua rotina. Você tinha que ficar ali no não. exílio. E eles não sabiam que tinha um exílio. Ah, até então não tinha é, sido divulgado. Não tinha sido divulgado. Ah. Foi muito legal e foi o primeiro, né? Foi o primeiro esse, esse, esse. Vai ter mais. Vai ter mais. É o ano que vem só, né? É, né? é, que, é o que tá acabando, né, esse ano. Vai ser um por ano? Vai ser um por ano. <laughs> Nossa, Ai, que legal. Que legal. E, e é que... essa essa ideia, só te chamaram para apresentar ou você participou da criação também do programa? Não, é, me chamaram. chamaram. Já é um é um programa aqui foi desenvolvido pela Record TV, foi desenvolvido pela Record uhum. com a Teleima de e, e toda a equipe de reality show da, da emissora, uhum. mas é, é criação tudo da Record. E aí eles me chamaram, eu fui. Fui, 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 eu fui assistir um monte de reality também, né? Pra pegar a dinâmica é. ali. Nossa, é verdade. Apresentar reality também não deve ser fácil. Hum. Mas é divertida. Foi, foi legal. Eu gostei. <laughs> você acompanhava junto tudo? Eu né? gostei porque também é. Você se envolve, não tem como. Você fica tipo assim. Você tinha uma torcida assim? Você acredita que eu achava? É muito doido. Porque tem, tinha um lance assim. Como você tá muito dentro, tem uma hora que você gosta de alguém, tem uma hora que você odeia. Tem uma hora que você gosta. E muda, né? Muito, né? Do dia é... pra noite fala: ai, não gosto mais, agora eu gosto tem muito isso tem muito isso e é. mas no final quem ganha a é votação né Do, é, votação. não foi é, quem ganhava era era a Ilha tinha um que era votação que era foi a Mirella, e o outro quem era quem como que era mesmo é, era, era era é prova não foi não foi não na ficou na entre o Pyong e alguém não é mas foi um, foi a o número de pedras que a Anne pegou e... Nossa, eu achei que... que... Gente, então eu vi, vi muito errado. Eu achei Não, que mas o é o público que botava ia... no número das pedras. Ah, ah tá. Entendi, entendi. Ficou um pouco um, um confuso isso na minha cabeça, mas... <laughs> <laughs> tá um pouco confuso, mas, mas deu. Mas mas já quebrou. quebra a cabeça. <laughs> quebra a cabeça. E quem começou Se vai, ter... Que vai ter que terminar. Vai ter que terminar. Vai ter que terminar. Vai ter que terminar. O, o, o ano, ano que, que vem, vem Depois coma. É... Come, fica à vontade. em casa. Que de delícia, Nossa, gente. É bom. Tem brigadeiro no pote delas. Uhum, Maravilhoso, é né? É bom, O hum. ano que vem, então, vai ter a ilha, mas aí todo mundo já sabe do, do exílio, né? Ou vai ter que ter alguma coisa você diferente? Vai inventar alguma coisa diferente? Vai inventar. certeza a gente vai criar. Vai, pra ter um. para ser esse lançado. Se, imagina de... ser eliminado, você sai achando que vai pra casa e você não vai pra casa. Eu acho que podia no ano que vem, a pessoa entra no exílio e chega lá, elas estão dentro do pódio delas, imagina. Vocês hum, gostam ia ser lá. Demais. Nossa, vamos estar... levar essa bom, ideia tô. Já amei. quero. quero. A gente tá lá. <laughs> Oi, Ricardo, tudo bem? <laughs> Fulano falou mal de você. Vamos... <laughs> meu, gente, meu. Ia ser sono. tudo, né? <laughs> ia ser, tudo, senhora, ia ser demais. É Calma, eu quero quando só. que voltar... a gente assina? <laughs> <laughs> Entra o contrato. Eu queria só perguntar, porque assim, se foi sempre o seu sonho, desde criança, que você queria ser famosa, hum. quando você saiu do Big, do Big Brother, você tava super famosa. Hum. E aí como que foi essa para você assimilar tipo o, o que, que primeira coisa que você fez quando você ganhou dinheiro o, o, o que, que como que mudou sua vida foi da água pro vinho então é engraçado é que minha família sempre foi muito pé no chão uhum. a gente todo mundo é muito pé no chão assim num, com tudo com tudo, tudo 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 então nunca foi uma coisa de sentir isso assim ai, ah, é só só famosa. sabe Mas mim filho sempre continuar tudo igual uhum. ah mas você não podia mais andar na rua é, como que era? É bem diferente do que agora, é. né? Tipo, sair do BBB hoje é, é diferente. Não, do mas que... era época a gente não podia entrar. No... Eu lembro que era, era a gente dormindo na porta da minha casa. Que loucura. Era a gente dormindo na porta da minha casa, sim, muita gente dormindo na porta da minha casa. E quando você ia num shopping, tipo, tipo assim, eu lembro uma vez que eu fui num shopping e me colocaram dentro de uma loja assim fecharam as portas porque não dava, tipo, não dava pra entrar. Não, para andar. Então tem um. Eu acho que até hoje, desde aquela época, tem um, um lance dessa fama de reality. Porque as pessoas assistem você durante muito tempo. Então criam é. um carinho que é diferente de ser fã do nosso trabalho. É verdade. É fã da, da pessoa, né? É, porque elas participaram da sua vida. Uhum. Nossa, fã de reality é super diferente. Hein? Elas opinaram por você. Eu lembro quando eu terminei meu namoro com o Domini, eu fui super criticada. Eu fui super. Tipo, as mulheres, muitas pessoas, assim, ficaram... Muito tristes comigo, uhum. sabe? Por eu ter feito isso. Uhum. Mas era a minha vida. Então, assim, eu nunca deixei de fazer nada também para querer agradar as pessoas. Eu sempre Sim. fiz o que eu tava sentindo na Com hora. Vontade. Entendeu? Mas é, tem um lance muito muito forte, assim, de fã de reality mesmo. É, diferenciados eles são. É, são diferenciados. E eu acho muito legal também. Eu acho muito... Eu acho esse, esse amor, assim, essa coisa... É bonita de ver, Super. né? Nossa, você deve ter, ter. Mas eu tenho fãs dessa hoje. época. É. Eu pois tenho é. muitos. Já estão já tudo velho, igual eu. Mas... Deixa aí no chat, <laughs> gente, se você é da época do BBB. <laughs> Mas é muito legal, porque ficaram meus amigos muitos. Ai, muitos ficaram imagino. meus amigos. Muitas, muitas meninas que eram minhas fãs, elas casaram com outras fãs. Tem uma que casou com outra fã. Olha, oh, cara. Se que conheceram por causa é. de você. Então tem tudo, tem de tudo. Caraca. Oh, gente, alcança um a gente eu guardar na PINCO pra mim. Esqueceu de botar aqui, por favor. Obrigada. Hum. E, Sá, você sempre foi, tipo, um, um, ícone, um ícone fashion hum. surreal, né? E no BBB, você também já era. Muitas... Você lançou das suas, várias é, tendências. Muitas dessas roupas, dos seus acessórios, por exemplo, que você fazia, levava pra lá, já vinha isso, né? Muito grande. E o seu estilo era diferente? Então. Você mudou muito de estilo, né? Você era mais, muito mais hippie, é, é... Uma mistureba, né, que eu fazia. Meio mangá, meio hip, meio não sei o quê. Meio adolescente. Mas sabe o que, que é? Olha a bagunça que eu já tô fazendo aqui. É um pote é da que eu trouxe as coxinhas. Vamos coxinha. fechar esse pote de coxinha, né? Tá um cheiro de coxinha aqui no estúdio. Mas vai botar coisa em dentro. Calma aí. Vamos <laughs> arrumar a aqui coxinha. no estúdio. maravilhoso. Fazer a faxina aqui no estúdio. Então... Você tá agoniada com a bagunça? Não, não imagina. Não tem o um toque, não. <laughs> ô, gente. Não tem o um toque, não. Ô, Bu, mas sabe o que é muito doido? Diga, amor. Eu acho assim. Que eu vejo que eu eu posto um look, por exemplo. Eu fui apresentar lá o... O prêmio do TikTok é ótimo. Maravilhoso lá. esse look, hein? Aí, Vários. É. Eu usei, troquei quatro vezes de roupa com o qualquer... É, eu gostei do vestido azul. A maioria ama, mas tem gente também que não gosta. Uns looks ousados que eu faço, essas coisas. Mas eu nunca deixei de usar uma roupa com medo da opinião dos outros. Como vão falar assim, ai, tá muito ousada. Ai, tá muito pelada. Ai, tá muito não sei o que lá. Ou uhum. tá... quer chamar atenção. Ai, não sei o que não. Eu nunca deixei, eu sempre usei o que eu tinha vontade. Isso desde aquela época, desde que uhum. eu era criança. Desde que eu era criança, na, na infância também eu já te levava umas broncas das professoras, que eu ia bem fantasiada. Aí depois, hum. <laughs> na escola e nos eventos nas coisas. E depois no Big Brother, depois no, no Big Brother também eu lembro que eu levei muita. Fiz essas modas das trancinhas, uhum, com as uhum. sainhas blissadas. Tinha o um headband que também que, agora, que você usava. É... Não, isso aí deve ser outra. Não, era vocês. <laughs> não. Você não usava. É... entrei aqui. Eu, eu lembro não, de você tem, também. Não, tem, tem uns um negócios. Negócio. Ah! Eu usava assim, usava. Usava umas faixinhas, uns é. Usava um... Umas... O que mais que eu usava? Uns brincos de pena, umas coisinhas penduradas na trança. Uma sainha, um meião colorido de os meiões, É, os meiões. Listrados. Listrados. tá Nossa, eu lembro... Isso aí eu usava bastante nessa época com, com a é, Melissa com... Transparente. É, com a Melissa Transparente. Transparente. Aí, quando eu saí, eu lembro que... Eu fiz muita campanha. Eu fiz campanha de meia, da Olha porque só. Fiz campanha de... Tinha minha boneca da estrela. Aí, eu tive é muitas, verdade. muitas campanhas eu fiz. Em função da moda do, do Big Brother. E eu lembro que a 25 inteira era essas... Meias. Meias. Ah, meia e meia. aí, eu lembro... É, que eu fui pra um. É, é. Como que chama na. Ai caramba, a festa de São João lá em. Paginina. Festa Junina? É, a festa de. A festa que tem no Nordeste, de Campina Grande. Não sei. Como que, como que chama aquela festona que tem? Gente, uma festona. Uma na... festa lá. <laughs> São João, né? A é. festa. Aquela que é a maior que tem no Brasil, assim, gigantesca. Sim. Eu fui para lá e aí eu lembro que tava todo mundo. Eu fui em cima de um trio. Vai em cima de um trio lá, né? Tudo eu amei. Foi maravilhoso. E eu lembro que estavam todas as meninas assim, fantasiadas de Sabrininha. Ai, e perichinho. de lacraia. Tinha lacraia na época. Você lembra? Nossa, vai lacraia, vai Alacraia. lacraia. Aí quem não tava de Sabrina tava de lacraia. <laughs> uma mistura EBA. De Sabrina a Lacraia. É, eu lembro <laughs> que era tudo com a pintinha, com uma coisinha lacraia. Ah, assim. fazia uma pintinha? É, o povo fazia na, nessa época de fantasiada, né? Gente, oh, mas, só, Lassou, mas era, eu adorava a lacraia, agora me deu saudade. Verdade. <laughs> o que aconteceu com a Lacraia? Acho que ela morreu, morreu né? É sério? Sério? Acho que faz tempo já. Faz um caraca tempo. não. Não faz a. Como que ela chama aquela apresentadora do programa da Tarde, que falou outro dia que deu um. Falou da Leila, da. Quem, quem que era? Claudete Troiano. Claudete Troiano <laughs> fez uma Claudete... igual <laughs> você. Eu sou a pessoa mais perdida. <laughs> falou de não sei quem, a pessoa já tinha morrido fazia 200 anos. Quem, <laughs> quem? eu não vi isso? <laughs> Ah, e teve outra também no podcast que falou do Tim Maia, acho. Ai. Não foi? Ah, mas é a personagem. É, a mas, Karen. mas é, ela. Karen. Eu acho que. É, obviamente, devia estar encenando ali, mas. Foi a muito legal. A Karen real. falou no podcast. Gente, vocês. Eu, eu tô lascada, tá? Por quê? Porque eu tenho um monte de amigo que tem um podcast, eu tô falando que eu vou. É, amor, Depois agora vai ser. Gente, ela voltou pra gente aqui no outro do vai. Carioca, <laughs> que eu não... Eu vou no do Carioca no Bolo, eu vou no programa do Matheus, eu vou no do, do Rafinha, todo mundo combinei. Nossa, o do Rafinha é aqui no prédio também. O Rafinha Bastos? É, é, é aqui. aqui? É aqui. Eu vou passar lá e vou fazer o dele. Não, <laughs> não é já que eu tô falando tudo. pra ele que eu tô indo faz desde a hora que eu, eu falei. Não, eu vou lá Muito fazer bem. a ilha e depois é. eu vou. Mas <laughs> depois não. Eu vou fazer... Gente, mas eu não tenho um dia de folga. Nossa, nem sábado domingo nunca? Não, sábado e domingo. Esse, sábado, esse domingo eu fiquei de folga, não. Não fiquei nada. Gente oh. do céu. E não, sabe o que eu vou fazer hoje quando eu chegar? Ah. É, não, amanhã. Ah, posso fazer uma, um convite para as pessoas? Pode. Pode. Tá muito papo de doido, né, gente? Hum. Não, assim, tá cada hora uma coisa, mas tá tudo <laughs> bem. É, é só vocês, vocês entenderem o que passa aqui nessa mente. <laughs> a <risos> a gente também. é mais ou menos assim. É, então, amanhã eu vou apresentar uma corrida contra a fome. Ah. Deixa eu pegar as informações. Gente, vocês poderiam ir, todos vocês, participar da corrida contra a fome? Fabi, deixa eu ver se a Fabi me mandou aqui. Aonde vai ser? Então, isso que eu quero ver aqui. Tem que correr. <laughs> tem que eu vou para as coisas sem saber também o que vai acontecer. Tem que correr? Se quiser, eu, não vou correr, não. Eu, eu vou correr, eu tô achando que vou lá. Só de, ó, ó, começa a, co a primeira corrida contra a fome. Precisamos correr contra a fome, porque a fome tem pressa. Aí ela pode chamar as mulheres a largada, primeiro pelotão, serão aquelas que tiverem recebido o chip. Chip? Aqui, ó, data vem. 18 do 12, a partir das 8 da manhã, no parque ecológico Tietê. Tem Parte que levar que alimentos? Levar alimentos não perecíveis. É isso? Levar alimentos não pressíveis e correr. <laughs> eu posso só levar alimentos? Pode, Vai lá comigo, você não precisa tá. correr. Nossa, amanhã, eu vou, eu vou distribuir também. Você alimentos. vai fazer uma ação você legal né? em, em Osasco. Vai fazer que uma bom. ação lá. E vai ser de manhã, ótimo. no mesmo horário. No mesmo horário. Não, mas eu fazendo já tá ótimo. É, já faz. É, bem. já tá fazendo. Eu tá... mando meus alimentos pra, pela boca. Perfeito. Pronto. Perfeito. Eu vou acordar a bucês <laughs> da manhã, Eu vou ligar a bu, acorda. Tô esperando, já... gente. Eu pensei que eu ia dormir até tarde. <laughs> Não vai? Não vou mais, amor. Corrida contra a Tem fome. Que... É. Também não precisa correr, né? Não precisa correr. Vai, a Bruna vai, vai ser a ida contra a fome, né? Porque a corrida a não, não corrida vai. Não, eu só chegar no ponto de deixar e ficar com essa Sabrina ali. Olha aqui, deixa eu perguntar, é que eu vou fazer. Eu sou assim, ah. tá? Eu sou muito, como fala, lógica. Aí eu, vou, fazendo fazer história, aí. É, eu vou fazer uma ah. linha do tempo. É, vou fazer uma linha do tempo. Aí já sei de você que você queria da sua infância, já sei ah. lá do BBB, já sei da faculdade. Estudou, Só que... né? Você estudou. A, a gente volta. estuda, né, amor? Vocês Estudaram. Estudei. Não é que eu quero, eu quero saber como é que veio, porque depois você foi para rádio, tipo. Não, então, quando eu saí do Big Brother, hum. eu aparecem aqueles convites, assim, tipo, ah, vamos fazer isso, fazer aquilo. Só que aí. É... Qual foi o convite mais bizarro que você já recebeu, você sabe? Eu não sei porque eu sempre fui muito protegida, né? Pela. Não chegava até você. Nunca chegou assim, nada convite bizarro, assim. Já chegou um convite bizarro para mim? Ai, que pena, né? Que triste. Calma, Vamos ele lembrar tá com você Calma, Faz tempo? vai lembrar. Segurem aí. Vamos lembrar de um convite bizarro daqui a pouquinho. Vou tentar lembrar de um convite tá, bizarro. Tá. Com certeza já teve convite bizarro. Tá. Mas tá. aí o que acontece? Quando eu saí. Eu precisava do empresário, né? Porque você sai... É o que você falou. Eu, a gente, eu não respondi essa pergunta que você fez, né? Agora que eu tô lembrando que eu não respondi. Você perguntou como que foi quando você sai e vem falar você famosa. Depois de andar no caminhão de bombeiros lá em Penápolis... Ai, gente, gente voltamos pro... Voltamos pra Lacraia. É, eu peguei... <risos> <risos> voltamos pra Lacraia. Eu peguei e falei assim... É, eu lembro que... <laughs> o caminho da, de todas as BBBs, assim, que saíam... Que eu, Grazi, a maioria... A gente era convidado pra pousar pra Playboy... Uhum. E, e aí, na época, eu falei: Não, eu não vou fazer, porque eu quero ter um programa infantil. Eu queria ser apresentadora infantil. As minhas ídolas, todas elas, eram de um programa infantil. Eu falei: Você é apresentadora infantil? Tá. Aí, na época, meu pai e minha irmã, que estavam é, tentando me ajudar, falaram: Vamos, vamos, um, um empresário para você, uma empresária para você. E aí, a gente tinha reunião, a gente ficou a família inteira buscar pela em São No Rio, tentando ver quem ia ser meus os empresários. Só que. Eu acho que tinha, tinha um lance, assim, que eu sentia... Que todo mundo que... Todo mundo ia aproveitar aqueles minutos de fama, os 15 minutos de fama... E ia acabar rápido ali. Ninguém tava vendo fé que eu queria mesmo trabalhar na TV. Ninguém tava vendo fé que eu queria mesmo construir uma carreira. Ninguém tava vendo fé que eu, eu só participei... Eu participei do Big Brother, mas não pra pelo isso, prêmio. Mas uhum. mais porque eu, era minha, eu via como uma chance, como uma oportunidade de poder... É, Ser famosa é trabalhar uhum. e, e aí eu peguei <laughs> e minha nem minha irmã, porque minha irmã falava assim para mim antes quando eu falei que eu me inscrever. Minha irmã não queria que eu me inscrevesse. Ela falava assim: Sabrina, você você faz jornalismo, você fez dança, você trabalha pra caramba, você já fez tanta coisa. Eu já tinha feito até capa de revista com supla, eu fazia um monte de trabalhinho, fazia um monte de comercial tudo quando eu fui para Big Brother. Uhum. É por que, que você vai participar de um reality show? Você pode trabalhando. Oi, oh, naquela época tinha um preconceito também de do bebê. É, então minha irmã também tinha isso de ter uhum, esse preconceito. Uhum. Então minha irmã não queria que eu fosse. Ninguém queria que eu fosse. Aí eu fui. Aí quando eu saí, aí quando eu saí minha, meu, meus pais, minha, minha irmã falou assim, meu pai chegou para mim, para o meu irmão e para minha irmã, que minha irmã era advogada de uma de uma multa nacional em, aqui no Brasil. E meu irmão tava fazendo faculdade de, de administração. Falou assim para eles: vocês não larguem a, sua, a, a Sabrina. Vocês vão montar um escritório de agenciamento artístico e vão cuidar da Sabrina, e vão cuidar da carreira dela, e vão cuidar da carreira de outros artistas, mas vocês não podem se largar nunca. Vocês prometem para mim que vocês não, não, vão se, não vão abandonar a Sabrina? Aí nisso, a gente não sabia fazer nada, nenhum dos três direito. E a gente começou. Então, assim. É... Então viajava tudo, era parecia a família buscar Pé viajando. A gente viajava junto, fazia tudo junto. Ia pra Belém juntos, fazia os eventos juntos. Era, era muito engraçado, assim, a família toda junto. Mas a gente é assim até hoje. Sim. Entendeu? A gente, a gente permanece unidos até hoje. Oh, não, ai, não tem que coisa demais. melhor que é. a família estar tá junto. Ainda mais quando se trata de e, negócios e eles, também. E eles... Eles acreditam nas minhas ideias malucas, sabe? Eles levam fé nas minhas ideias malucas. Eles... Falam, caramba, que legal. <laughs> é, é, é maluco, mas é de verdade. Então, assim, eu acho que isso é muito importante, né? A pessoa botar fé e falar, Vamo, vamos atrás, vamos correr. E o pânico entrou dessa forma na época na rádio, na Jovem Pan. Eu, eu, ia, eu fui da entrevista, igual eu tô aqui. Uhum. Eu fui da entrevista, é, quando eu saí do, do Big Brother, quando eu tinha posado pra Playboy. E, e aí. Ah, então não foi logo que você saiu, que você pousou pra não pra Playboy? Não. Uma vez eu tava indo, aí eu fiquei com medo, eu ficava com medo, eu, só era, tipo, eu fiquei com medo da entrevista, eu voltei embora, eu falei, ah, não vou não, não quero mais ir, no pânico. Aí, a minha mãe, vai, vai, vai. Aí eu acho que eu não fui, dei eu... um. Falei que não ia. Faltou, né? Faltei. Você tem esse histórico, né? <laughs> aí, aí eu você veio hoje. Não, não, era, não sou mais assim, eu era assim antes. <laughs> aí, Aí depois eu falei assim, ah não, agora essa vez eu vou ter que... Aí eu fiz a playboy, eu falei, eu ah, vou ter que ir. Eu tinha medo porque eles eram engraçados, eram polêmicos. eram. Uhum. Só que aí eu, eu, eu sempre gostei de humor e eu gostava muito, assim, né? Aí eu falei, eu ah, vou lá, eu vou lá da entrevista. E nessa época eu tinha sido chamado pra fazer uns testes pra uma novela da Globo. Hum. E tinha sido chamado pra fazer também participação, assim, de um, em um programa de lá da casa. E trabalhar como estagiária, já que eu fazia jor jornalismo, né? E aí eu peguei, gostei tanto do pânico na rádio, que eu peguei e falei assim pro Emílio. Emílio, eu posso voltar os outros dias pra começar a vir aqui? E, não, e a Mariana Cooper já saído, não tinha mais menina lá. Só tinha os meninos. Aí o Emílio falou assim, ah, vem a hora que você quiser, japonesa, vem a hora que você quiser. Desse jeito, assim, me, me deu atenção. Aí eu ia, nem falava nada, sentava e ficava. Você tá brincando? Eu ia, sentava e ficava, ia, sentava e ficava. Aí eu já tava dentro, não tinha mais como me tirar. Calma, você sentava <laughs> na bancada ali, Ficava eu Ficava tipo, lá, fora. sentada com o microfone. Ah, então ah, eu... ninguém te chamou. Não, eu já <laughs> aqui. Ficar... <laughs> é. aí, aí depois o. Eu... Aí depois o. Eu... Fui falar com tu tinha sobre o salário, né? Eu lembro... <laughs> Fui cobrar salário. <laughs> aí tu tinha japonesa, só folgada. Você vem aqui. <laughs> vem aqui, vem ficando, não sei o quê. Né? Aí, eu me... aí eu falei pra minha irmã, Karina. E eu tinha visto que estavam procurando uma mulher... Saiu no, no jornal, né? Porque era jornal, não era internet. Uhum. Ah, estavam procurando... Estavam em dúvida entre eu... Pra fazer o programa... Talvez o programa fosse pra TV. E eu uhum. tinha visto essa notícia que tinha saído. Que estavam em dúvida entre eu, a Dercy Gonçalves... Da minha idade também. <laughs> e a Fernanda Lima e a Daniela Sicarelli. Daniela Aí eu virei, falei assim... Gente, eu vou me empenhar. Então eu vou lá nessa rádio. Vou começar a ir lá todo dia. <gasps> e eu comecei a ir lá, e lá, e lá, e lá... E aí o programa Caramba. depois de alguns meses foi para TV. Aí eu já fui com um contrato para TV, Olha foi para rede TV. Mas a gente também estreou na rede TV sem saber quanto tempo ia ficar, sim. quanto tempo ia dar certo. A gente tinha um patrocinador e assim que acabasse o patrocínio desse patrocinador, talvez o programa saísse do ar porque a gente não, não tinha dinheiro para continuar. E aí virou um fenômeno. Quanto né? tempo de rádio? De rádio era rádio e TV. Até hoje existe o programa de rádio. Sim, sim. Mas na época que você ficou no caso? Eu fiquei alguns anos. Caramba. Eu fiquei bastante, eu acho. Ah, então você Aí, fazia rádio? Você fazia o rádio também? Fazia rádio. Aí depois eu parei de fazer a rádio porque eu faltava. <laughs> não, eu chegava atrasada. E eu tinha que gravar muita matéria. Ficou muito difícil. Ah, muito difícil. Aí coisa. os meninos que faziam muita TV também pararam de fazer, eu trocando. Era muita, muita, te, muita matéria, muito, muito punk, assim. Não tinha vida. A gente, gente gravava em Brasília, gravava não sei onde, gravava isso, gravava. Era muita gravação. Sim. Era muito, muito, muito trabalho. E foi então, um fenômeno, né? O pânico foi, naquela foi. época. Foi muito bom, assim, tipo, quando eu resolvi. Quando eu resolvi sair, não foi fácil, assim. Eu tava. Eu tava há mais de 10 anos. Hum. para mim, tipo assim, era uma família. Eu via todas aquelas pessoas todos os dias. Tipo, eu gravava todos os dias, via todo mundo todos os. Depois narrava. E eu vivia aquilo, porque era assim, você. Cê... Primeiro era o pânico, depois era a minha vida. Caraca. Primeiro era o pânico, assim, primeiro você tem que... Fazer suas matérias, pensar no bem do, do programa, pra depois você pensar na sua vida, assim, sabe? Então, tipo assim, ah, eu fazer uma. Tudo eu perguntava se eu, se eu achava. Se eu... eu queria saber a opinião, não porque eu sempre tive liberdade. O Emílio, o Emílio sempre foi, tipo, muito amigo meu, muito, muito brother, assim mesmo. E ele sempre me dava liberdade, assim, de falar, ah, eu vou fazer a capa da Rolling Stones. Ah, legal. Eu vou jogar o pânico, não sei o que nada. Fazer a capa da sabe de, tipo de, de, de moda todas que, que recebeu convite ele ah legal não sei o quê isso para mim ele me dava total liberdade uhum. assim, nesse sentido mas é o resto eu tinha a gente sempre via como uma família então eu tinha que, meio que perguntar se, se achava legal ou não e aí quando eu resolvi sair foi de uma hora para outra que eu virei para minha irmã eu lembro que eu cheguei um dia e falei assim falei não aguento mais falei cansei e e, eu, e, eu, e eu, depois eu fiz até terapia pra, fa pra falar sobre isso, porque eu sou muito isso, né? Eu sou muito assim. Eu sou aquele, aquela pessoa que eu vou segurando, vou segurando, vou segurando. Aí... E vou levando. E aí quando chega um momento que eu falo, não dá mais. E aí eu, eu fui aprendendo com os meus relacionamentos, não só de trabalho, mas de vida, de vida pessoal, Sim. namoros, que eu namorei pouco, né? 25 namorados. É. <laughs> que a gente. <laughs> Tem que ir colocando pra fora, no, na hora, no dia, para não acontecer isso mais na minha vida. Porque chegou num momento que eu falei assim: cheguei a falar pra Karina assim, não dá mais, eu falei, eu não quero mais, não, não. Eu, não, eu falei, tudo que eu amei sempre, eu falei, não tá me fazendo bem. E aí a Karina falou assim pra mim: é, a partir da semana eu posso ouvir as propostas? Eu nunca tinha ouvido. As, a, as emissoras me ligavam e eu falava assim: não preciso ouvir. Eu, Caraca! Eu achava que eu, tinha, eu era muito, muito, muito fiel. Eu falei assim, a partir da semana você pode ouvir. Em menos de um mês eu já tava saindo. Em menos de um mês eu já tinha. Hum. Já tava mas, indo pra Record. Mas já teve, assinei com a Record. Teve alguma coisa assim que falou que você. que foi o estupim, sei lá, que você falou, não, agora eu não quero mais. Ou não, não tinham coisas, assim, era. Era, uma, era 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 convivência, era tipo, eu, eu pensei muito em mim. Eu falei assim, eu preciso, vai passar, eu, eu tô com 30. Eu tava com 30. 33 35 tu tô com um 40 faz oito anos 33 32 33 eu falei eu quero eu quero eu quero casar eu quero namorar eu quero viver eu quero viajar eu eu, eu sou assim eu sou muito responsável apesar de tinha essa coisa que eu tava brincando de faltar <laughs> eu sempre muito responsável com meu trabalho tipo assim com as marcas que eu que eu, que eu represento com, com todas as pessoas que eu tô junto eu sou muito responsável assim emocionalmente também com as pessoas uhum. sabe e por isso que eu nunca nem ouvi outras propostas e, mas nessa vez eu o que eu tava falando que eu esqueci? <risos> <risos> se teve alguma coisa <laughs> ou, tipo, sopinha. você falou que foi o que você, que você foi acumulando, mas é que eu acho não. que a, mim, a gente já tava evoluindo e, e querendo ou não o programa ficou um pouco não, não, não foi não, não. sai bem antes disso tudo Faz oito anos que eu saí. Eu sei, mas... A gente... não. Ah, é verdade. Quando eu não. saí... É, é, quando eu saí, o eu tava super no auge, assim. Hum. E, e, eu, e quando eu saí, eu peguei e falei assim... Eu vou... Eu vou... Eu quero fazer um... Eu quero fazer... Ah, lembrei. Vocês estavam perguntando o que eu queria fazer. Eu, eu peguei e falei assim... Eu quero viajar, eu quero fazer tudo que eu tenho vontade de fazer. Porque até quando eu tava dentro de um voo, por exemplo. A gente tava indo, nós três, uhum. amigas, indo pra Noronha. Se me ligassem e falassem assim... Sabrina... Apareceu uma entrevista para você fazer. Tem que eu fazer. descia na hora do avião Caraca. e ia pra entrevista. Então eu sempre fiz isso com a minha vida. Uhum. Eu sempre colocava o trabalho em primeiro lugar. E aí eu falei assim: eu preciso ter uma vida, eu preciso fazer minhas coisas, eu preciso ter o meu programa, sabe? Ser dona da minha vida, ter o meu programa. Foi aí que eu assinei com a Record pra ter o programa da Sabrina. E foi para mim assim. Eu fui muito bem recebida, eu fui muito bem abraçada, eu fui muito bem. Eu me senti muito amada, tanto na minha saída quanto na minha chegada lá na, uhum. na Record. Tá. Mas, e pelo público também, pelas pessoas, assim, sabe? De todo. Sim. Todo mundo me dando força, todo mundo. Sim. Mas assim, eu sempre tive isso com. De ter relacionamentos longos também. Sim. né a, a, Por exemplo, até para com a Brama, com a Brahma eu tô, gente, há uma vida. Entendeu? Desde que eu fiz 18 anos, me deu o primeiro copa de cerveja, eu tô com a Brahma. Entendeu? Sim. <laughs> não, não, oh, não. <laughs> não, mas é sério. Eu, eu comecei com a Brahma em 2013. 2013, gente. É, eu tenho anos... tipo assim, eu sou muito de, de ser muito fide, fidelizar mesmo, uhum. sabe? De consolidar. É. né? Mas sabe que o quando você resolveu sair do programa, você, você teve que falar com alguém. É tipo era com a Emília em específico? Ou, Ou você, você só não, não foi não mais? Você sabe? Foi assim. Eu estava conversando. Eu estava conversando. Com. Eu estava conversando. A gente tá contando muita coisa que eu nunca tinha contado, gente. Ai, meu Ai, Deus! Muitas revelações, gente! <laughs> revelações! Lascada. Ai, Aí meu que Deus. eu fiz? Eu peguei. Eu. Eu tinha que. Eu tinha que conversar, mas eu tava <laughs> conversando com a, com a Record. Não tinha, tava, não tinha assinado ainda. Assinado, uhum. assim. Uhum. Mas tava. um contato, vem, o contrato vai, também tá, a irmã tá conversando, não sei o que, né? O programa da Sabrina tal, não sei o que, né? Já tinha conversado com as outras emissoras também, já tinha conversado. Tudo certo com a Record, tudo certo com tudo. O que acontece? Vaza. Na Veja saiu que eu já tinha assinado com a Record. Antes eu falar com Manílio, antes eu falava com todo mundo. Véio. E aí eu acordei todo mundo na minha porta da minha casa já, né? Assim. Meu pai celeste! Cobrando, o que, que é isso? É. Aí fica mas mais eu, difícil de resolver, é, né? Mas a gente conversou, a gente conversou durante um dia inteiro muito tempo, e, e tem muito ainda pra conversar, sabe? Sim. É, eu acho que a gente vai conversar a vida inteira sobre isso, assim. Mas eu tenho um carinho muito grande, sou uma, eternamente grata. A eles assim, tipo, tudo que eu aprendi com todo todos os meus amigos lá dentro assim, com todas as com todo mundo assim, com essa família, foi muito importante pro meu crescimento assim, foi profissional. Foi né? Foi uma escola, faculdade, pós-graduação, terapia, que eu já vou fazer depois <laughs> também. Obrigada, Até hoje. Até hoje. <laughs> Não, gente, mas eu tô imaginando ela indo pra rádio. Tipo, imagina o povo lá comentando, imagina os comentários longe dela. Tipo, gente, ela veio mesmo. E a gente ah, daqui que colocou <laughs> o microfone tudo. <laughs> Nossa, eu não tinha convidado bonito, então eu amava ir pra rádio. Nossa, eu tô todo mundo. Porque na época, gente. Rádio, por exemplo. Um dia eu era fã do, super fã do Saltomelo. De repente o Saltomelo tava sentado do meu lado, a gente entrevistando o Salto Mello. Então isso é bom, né? Vocês terem um. É tipo um podcast. Super, né? É tipo um podcast, só que agora vocês são casadas, né? Vocês vão ter começado quando eram solteiras. É verdade, é É <laughs> meu, bem. Era mara. Vocês vão timing. convidar a pessoa, já pega a pessoa depois do, do ah! programa. <laughs> Eu fazia assim, já. Ô, eu louco! Eu marcava o encontro. O Sabrina… e a... Marcava o date depois. Sim, lógico, já conversava, bate-papo. Tá, né? Olha aqui, e como que você arrumava tempo pro carnaval? Da onde que, que você enfiou o… o, o... Porque assim, você, você é musa de todos os lugares que você é, de tudo que você é. faz no carnaval. Porque para mim, eu penso em carnaval, eu penso em você, entendeu? Eu, você eu é… é você. Uhum. Não, e presta atenção, o que é mais louco… Ah. Gente, olhando para mim, eu tinha tudo pra não ser do carnaval. Porque assim, a, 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 além de eu ser do interior, caipira, sou japonesa, tem, tem, tipo assim, tinha tudo pra não ser do carnaval. E, e ser rainha de, de bateria. Não, a, rota, a, rota, a pessoa rota aqui no meio do. Rota. <laughs> Todo mundo arrota. É <laughs> Todo mundo, a gente sabe o que acontece. É, mas meu roto foi fino. É... Foi sutil você <laughs> não falar. percebeu. Então, de, de, de São Paulo e do Rio, pra mim, assim, foi algo gigantesco. Porque eu acho que quem é do carnaval sabe como é difícil. Eu. Bato palmas assim para todo mundo que é do carnaval, para todas as pessoas que desfilam, é, para todas as pessoas que estão da comunidade, para todas as pessoas é, as escolas de samba de São Paulo do Rio de Janeiro. Porque não é um trabalho fácil. É um trabalho muito difícil. Muito difícil. Que por mais que assim, seja, faça parte da cultura brasileira, faça parte do, de, de todo do turismo. Faça parte do tudo isso. Não é valorizado como deveria, não é reconhecido como deveria. Então, assim, é assim, desde a velha guarda até. Todo mundo que tá lá no carnaval é por amor. Sim. Sim é, né? Todo mundo que tá no carnaval é por amor, porque não é fácil. para mim, eu assim, nunca inteiro, foi. Né? A gente pra... tem que amar muito, amar muito, amar muito, amar muito aquilo, porque assim, não é fácil. É... E, e, e assim, você, além de você se doar muito, você. É um desgaste muito grande, né? Uhum. Ainda mais agora nesse momento que a gente está vivendo. Acho que a gente tá todo mundo muito esperançoso. Tá muito esperançoso para que tudo se resolva, Sim. assim. Uhum. Nossa, da mas da melhor é forma que, possível. Que escola de samba também, é, escola, os desfiles, enfim, eles ficam o um ano inteiro produzindo aqui. É, é muito trabalho. Uma hora, duas horas de, pois de, é. De desfile, é muito trabalho. Então tempo. por isso que eu falo, eu falo assim que a gente, que quem ama, não pensa naquele momento só. Não é só naquele momento do desfile. Quem ama go gosta de estar tá o Parou ano inteiro, do mundo, fazendo uh -huh. pensando e vendo aquilo, escutando os sambas e enredos. Desde antes eu ser rainha de bateria, antes de tudo, eu ia pro, pra Sapucaí, ou eu ia assistir a da televisão, eu já sabia todos os sambas e enredos de todas as escolas. Eu gostava de saber, eu sabia quem eram os carnavalescos, eu sabia quem Caramba. era. Caramba! O... Entendeu? Então eu sempre fui, gostei mesmo de ver aquela fantasia, uhum. aquela avenida lotada, aquela... E eu acho que, que eu gosto muito de... Nossa, olha a cor do, do, do negócio aqui que eu deixei. E eu gosto de gente, né? Eu acho que a gente tem que gostar de gente também. Quem gosta de carnaval gosta de gente, gosta de povo, gosta do suor. É gosto... gostoso essa eu vibe, gosto né? muito, muito, Qual muito. Qual que foi muito. o primeiro desfile que você você foi rainha? Foi em 2004. Ah, não. Eu cainha eu demorei. Eu, a primeira vez que eu desfilei, eu desfilei uhum. em cima do, do gavião. Da gavião, ninguém me viu. Porque eu... <laughs> ai, ai. Ninguém me Você viu. era a asa do gavião. Juro. O gavião, <laughs> gente, eu falei, eu vou cair daqui de cima. <laughs> gente, o gavião foi tão alto, tão alto. tão alto, Foi em cima da OMB. O, o gavião, ninguém viu o gavião. O gavião tava lá em cima. No Gabrielas. Com, uma cara, sei lá. com a cara de fora, me colocaram um macacão. Com a cara de fora assim, <laughs> em cima do gavião. Mas também não podia exigir nada, né? Aí eu tinha... Foi em 2004. Depois Te convidaram ou que... eu... você foi lá e ficou assistente. Ou, ou apareceu lá com a, com a fantasia? <risos> <risos> Oi, gente, fantasia. sou eu que. Bom. <laughs> Aparece lá com a fantasia. <laughs> e aí depois. Mas eu fui assim. No... Aí, quando eu fui pro Salgueiro, lá, na... também fui no ensaio assim, tipo, cheguei no ensaio. <laughs> Cheguei no ensaio, comecei nos ensaios, aí me chamaram. Aí pra, aí pra Vila, ser rainha de bateria da Vila Isabel, eu fui convidada. Hum. Por quê? Porque eu já no Salgueiro já causava, né? Já saía no Salgueiro <laughs> como musa. Venceu na vida. Aí o presidente do, da Vila Isabel pediu pro Léo Dias ligar e fazer o convite junto com ele, eles ligaram, fizeram o convite. E, e aí eu fui pedir para pessoal do Salgueiro ir comigo lá conhecer tudo, eles a, a, a presidente. E aí eu fui para Vila Isabel e nunca mais saí. Como que era antes, assim, de você ir pra Vila Isabel? Você tava no Salgueiro, é Gaviões, né? Gaviões, eu continuo até hoje. E como que é isso? Pode... né? pode? Pode. Salgueira do Rio, Ainda né? Ainda bem, nunca caiu junto, nada. Mas assim, aí eu, eu fui uma doida. Porque assim, tem ano que eu, inve eu invento de ser da... É, tem o Baile da Vó. Eu coloco na minha programação de carnaval, tipo, sete dias de... Só as de fantasia são umas trinta. <laughs> é uma loucura. Gente, é uma época do ano, então, que você mais... Gasto mais que ganho. Não eu ia falar isso, mas... <laughs> é uma conta que não fecha. Ai, as fantasias. Tudo, ah. tudo. Você é que Equipe, investe tudo, tudo, então. Tudo, Caramba. tudo. Caramba. É por amor mesmo. Aí, é... Porque aí você tem que... Tipo assim, não dá tempo de pegar. pegar... Tem... É, é... nos, nos últimos tempos, desde que a Zoe nasceu, eu tenho viajado só de avião... É... Particular. Não. não? Eu, só... eu viajava de avião particular antes da Zoe. Depois eu fiquei com medo agora. Eu sou cagona agora antes era só que eu era um particular que eu pegava o jatinho e já ia para um lado para o outro uhum. Salvador para não sei onde porque às vezes inventava invitava Salvador ainda no meio agora meu bem com o comercial comercial meu bem eu fico esperando o voo com comercial porque eu não, morro de medo eu sou com a cagona muda, né? gente eu saltava se eu, não me lembro da época do pânico se vocês eram nascidas... Mas eu saltava do claro maior jump é. do mundo, me jogavam da cataratas, gente, entendeu? Gente, era uma loucura. Me, é, dava carne pro jacaré, colocava a carne na bunda, dava pro jacaré. Mas você entendeu? gostava de fazer, tipo… Adorava! Era a sua vibe ali Adorava. mesmo. Adorava! Eu ia, tipo assim… Era... Dava comida pros tubarões. Era comida dos tubarões, hum. na, na África <laughs> do Sul. Agora, gente, desde que minha filha nasceu, como que pode mudar tanto? Eu, eu tenho amar. medo de ir em montanha-russa. Eu falo se cair a montanha-russa dali. Não vou. É, então, a gente tem medo. Gente, sério. Eu morro de medo de qualquer coisa. Eu fiquei hum. muito agora. Eu penso, eu falo, não posso pensar besteira, não posso pensar besteira, não posso pensar E eu fico pensando, eu falo, gente, muito medrosa, medo, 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 eu fiquei. E aí, para você ter uma ideia, eu tava em Paris, na semana da Fashion Week de Paris. Esse ano? É, Quando eu que tinha. É? É, foi agora em sete é, setembro, final de setembro, eu tava lá. É, e aí eu tava. Fui os Desfiles. E aí eu tinha os contratos, tinha algumas marcas ainda pra fazer, tinha dois cílios ainda pra assistir. Você acredita que eu vim embora? Larguei tudo e vim embora. Porque eu tava com muito Saudades. saudade, misturado com, tipo, tô longe da minha filha, não sei o que. Não, não, não. Vim você levou muito, um muito tempo, tempo lá? Não, não eu era, era pra ficar. É, uma semana eu fiquei cinco dias. É que você acha que nunca tinha ficado longe, assim? Nunca né? levava ela. Ah. Só que essa vez eu inventei de não levar. Aí me arrependi, a próxima vez ela vai de novo, coitada. Tem que vir acompanhando a mãe. E hum. aí, você voltou e falou, gente, não vai dar. Minha filha tá lá, vou ter não, que ir embora. Eu a é chorar na madrugada, fiz o maior e vim embora. Tava bêbada também, né? Tá vendo? Aí dá fica intensificada. Ah, é, intensifica, mais... é, intensifica. Gente, mas depois que virar mãe é um misto de sensações, assim, que eu não sei explicar. Tipo, às vezes você fala, ai, ah, eu tô. Eu não... Tipo, eu fico com peso na consciência que eu tô trabalhando muito e não tô vendo muito ela. Só que aí depois eu falo, eu preciso trabalhar pra sustentar. É. E aí você fala, não, então eu vou mas... ficar mais em casa, eu vou trabalhar. É. é muito louco. Mas posso falar uma coisa que é muito doido e as mães, elas. elas... elas... As mães precisam fazer, nós mães precisamos fazer sempre assim. Eu, eu aprendi isso. Lendo um negócio de psicolo, psicologia aí da, do Instagram. Que é assim: tem, a gente tem que chegar sempre nas nossas filhas e falar assim: olha, a mamãe tá indo trabalhar porque a mamãe precisa e porque a mamãe ama trabalhar. Faz hum. bem. E aí eu começo a falar isso pra Zoe assim: além disso, eu falo assim: quando eu. A Zoe não vai tomar banho, não vai passar creme, não vai. Você... Eu falei: Zoe, deixa eu te falar, você tá tão linda, tão cheirosa, tão maravilhosa. Pra eu te pegar no colo assim, eu preciso tirar essa peruca, essa maquiagem, essa desmontar, <laughs> desmontar. <laughs> tomar um <laughs> banho, ficar geloso. Eu preciso me cuidar, tomar minhas vitaminas para poder cuidar de você. Eu, a mamãe tem que estar tá bem para cuidar de você. Você explica é tudo ali, né? É como se fosse uma uhum. amiga, mas tem que explicar, porque senão e, e eu acho que ela vai, imagina. A Bibi, o orgulho que a Bibi vai ter seu de você, de ver o tanto que você trabalhou por ela. Eu falo que tá mamãe tá trabalhando pra comprar seu picolé, seu sorvete, seu não sei o que, uhum. sua, né? Sua escola. Então, assim, a gente precisa trabalhar. Sim, sim. Ah, você faz muito isso, você né? Você faz, né, Tatá? Eu converso super, até na, na questão do desmame, assim, todo mundo, ai, ah, passa café no, no peito, passa batom, passa isso Quanto aqui. Quanto tempo você foi desmamar? Eu dei até um ano e, e sete. Um até ano e meio. Até agora pouco. Até agora é pouco, é. faz pouquíssimo tempo. Gente, é muito difícil depois, né? É. Mas eu simplesmente eu cheguei e falei: Sim. Bibi, acabou o TT da mamãe. Agora, se você quiser, tem aqui na mamadeira. Quer? Aí ela, não. Tá bom. Aí no outro dia, ela I veio assim. pedir de novo. Falei: Ó, oh, o TT da mamãe acabou. Lembra que tem aqui na mamadeira? Ela Aí, não chorava? Não, ela pedia, mas ela entendeu super. Você foi deu muito mesmo. Um não parar ou não? Ou... Não, fui parar. O meu já... Um peito já tinha secado, eu tava monoteta. Só tinha... Ela tava dando já assim, já, né? Já tava só é, de... É, super, super. O cheiro e tudo, E aí né? eu falei, Bibi, acabou, não tem mais. Ela super entendeu. Nunca mais pediu. Olha que ótimo. Foi, foi assim, é só... Porque a gente fica nessa, ai, criança não entende, entende super. Entendeu, desmamei. Eu também, eu falei eu, eu com 11 meses, eu fiz assim também, igual você. Mas eu, eu nem, nem expliquei, eu já, já coloquei a mamadeira lá... E ela pegou de boa? É que a Bia não tomava mamadeira. Ela também não tomava, mas aí ela pegou, você acredita? Ah, mas ela tava comendo já, né? Elas já comiam. Sim. As nossas já comiam nessa fase. Sim. Então isso também ajudou, eu acho. Super, super. Ai, mas olha, é uma coisa, é padecer no paraíso, né? Que a gente, é <laughs> a coisa, tipo, você tá lá exausta, cansada. Aí você vê um sorriso. É. Ai, ai, é. A ai, chamando um tá mamãezinha. A Zoe tá com podcast. A ah, é? É, deixa eu mostrar pra vocês aqui o podcast da Zoe. Que é? Ela tá com podcast aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Você virou... Eu virei aquelas mães que é, chegam fica e ficam mostrando? <laughs> Tudo que a gente fala que vai fazer. É. Ó. Eu também tá assim. Põe no microfone. Ela é corajosa. Ela conta histórias. Eu não. O coração de ser feita. Já... Não é que a minha amiga fica gravando. Quando eu vou gravar, quando eu vou fazer a Zoe dormir, ela fica falando à noite, assim, contando histórias. Além de eu contar a história, ela quer contar a história. Ah, a ela conta de... as histórias <risos> dela. <risos> Ai, bonitinha, Ela gente. mistura todas. Todas as histórias. O coração de tefite da, da Moana, com o João e Maria, com não sei o quê. Vai misturando. Com... Vai misturando tudo. É Ai, muito engraçado, é, bom. é muito fofa. É, é muito bom, né, gente? Muito. É bom demais. É perfeito. É, é... nossa... É tá, deixa, a gente tava tá falando do carnaval. Hum. Eu quero saber do. do que a Bu perguntou se pode fazer duas escolas ao Mais mesmo tempo. tempo. pode, porque não é uma tem... São Paulo uma do Rio. São Paulo, São Paulo não pode, então. Se for duas do São, São Paulo? Paulo. Teve gente que já fez todas, né? Teve gente que desfluiu em todas. Eu acho que a Renata Banhara, uma época, desfluiu em todas as escolas. Oh, e como é que é a preparação? Quando que começa? Quanto tempo antes começa? Na verdade, já começou, faz tempo, assim. É, que... é uns três, quatro meses? É, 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 na verdade, assim... Eu nunca me preparo, assim... Eu, eu, eu deveria me preparar mais fisicamente, nesse sentido. Eu me preparo muito em cima da hora. Eu sou bem em cima da hora mesmo. Não, mas... A Bruna tá assim. Não, mas o que, não, que é? Eu sou tem, muito, tem... Eu sou eu tô, muito em cima da é hora que mesmo. que eu me identifico muito. É, eu, eu sou me muito em cima da hora. Porque, na verdade, eu não sou uma pessoa que... Eu, eu vou desfilar, eu, eu me preparo muito, assim, de ensaiar sambar tem que uh, tem um percurso de uma hora e 20 hum. quase 90, não 90 minutos né 90 minutos naqueles minu saltos pequenos 90 que minutos, você pesa, usa. Fantasia pesada no Rio aqui são 60 minutos São Paulo fora que você fica isso não só na Avenida fora que você fica fora ainda esperando Sim. então assim é precisa ter uma, um fôlego de atleta mas também precisa ter um fígado bom porque eu vou eu bebo eu vou eu vou me divertindo assim eu vou super na vibe de diversão. Ah, pode tipo. na, na. Não, não na, não na avenida, bebê. Ah, não, mas enquanto tá esperando. É, enquanto você já vai. Até, até entrar. Já vai, é. Já tá Gente, solta. Só so, os oh, oh, saltos levo... que você usa. Sabrina. Então, você acredita que eu acho ótimo o tamanho de salto? que equilibrar. Nossa, eu acho ótimo. Nunca caí. Graças e a nem Deus. Vai, amor, é, nem vai, amor. Nem vai. Não. Quantos centímetros tem? 15? Muito não, mais. Não, na avenida não. Na avenida eu sou com doze. É, é, é. Porque não dá. Na verdade, não dá pra mais mais que 12. Porque é a fantasia pesa muito. Então, você vai ficando assim, ó. Bamba. É, vai pra um lado, uhum. vai pro outro. Você vai sambar, aí você... Entendeu? Tá, e a fantasia é você que paga? do Sempre, eu sempre preferi pagar. Porque senão o dinheiro vai sair da comunidade, né? Vai ah. sair da escola. A escola tem que pagar a fantasia da comunidade. Tem que pagar a fantasia do... do, do, do. Então, acho que você verdade, precisa. verdade, tem patrocínio também, né? É, tem, tem patrocínio, sim. As escolas têm patrocínio. Tem? Mas o primeiro ano teve patrocínio e aí eu, eles, eles pagaram minha fantasia mas às vezes mas eu prefiro eu, eu prefiro já tem o meu o Henrique Filho que faz minha fantasia já prefiro fazer tudo com já ele no é, set né? é. já ajuda também é, eu acho que a gente também tem que ajudar também a comunidade né como rainha como madrinha assim tipo uhum. ajudar é isso tipo, é nesse ser sentido rainha e ser madrinha é, também eu né? acho acho que faz parte assim Sim. de de por exemplo quando tem algumas é, ajudar também na, na parte social da escola Super. sabe Tá, amanhã eu... também vai ter o Natal da Vila Isabel, na quadra da Vila Isabel. Ah, que legal. Vai ser bem legal. Que legal. Gente, é, muita, é muito, muitos compromissos. Muitos compromissos. Mas assim, é, eu não vou conseguir estar lá amanhã. Mas eu vou mandar boas energias, assim, Sim. todo mundo. Oh, e tem a... Não sei se fala Fundação Sabrina ou... Instituto. Instituto, Instituto, Instituto Sabrina Sato. É. Eu criei em 2016. Eu sempre, eu sempre quis, assim, sabe... É, poder, falei assim, gente, eu tenho que usar a minha visibilidade, o meu trabalho para poder transformar a vida de outras pessoas, para poder ajudar outras pessoas. E como eu fui uma criança que meus pais deixaram eu sonhar, deixaram eu, ir, eu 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 me permitiram, fui uma criança privilegiada, assim, sabe, que me permitiram sonhar e correr atrás dos meus sonhos. Eu quero que outras crianças também tenham essa oportunidade. E aí eu criei o Instituto Sabrina Sato, que a gente faz a gente ajuda ONGs é, fundações, hospitais, que às vezes precisam disso. Que eles precisam, assim, Ai, a gente tá precisando de dinheiro, a gente tá precisando de verba, a gente tá precisando de, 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 de doação disso, de doação daquilo. E Então, é, vocês são, tipo, distribuidores? Eu, eu, passo uma, eu sou, uma, tipo, repassadora. Eu, a gente, eu, eu, eu ajudo, por exemplo, é, essa, é, no aniversário da Zoe, eu pedi para as crianças... Para as pessoas darem brinquedos para o Instituto, não para a Zoe. Porque é, a Zoe já tem é muita tipo coisa. tipo o Amor Horizontal, então... É, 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 é tipo E aí isso. eu peguei e os brinquedos que a Zoe ganhou no aniversário... Só que aí teve uma vizinha minha que deu 1.500 brinquedos. Gente! Aí eu peguei... Que maravilha! Eu peguei e... e e levei lá pra Paraisópolis, no G10, fa G10 Favelas. Que legal! Entendeu? Entendi. Aí eu faço isso, assim… Então, é tipo, centralize Porque em às vocês, vezes, aí, essas, essas, vão... essas, essas, empre essas empresas também querem fazer doações. Então, tipo assim, na, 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 na pandemia… Logo na primeira semana da pandemia, eu consegui caminhões de cooper álcool, eu consegui… Ah, é, é, consegui proteínas, consegui alimentos, consegui um monte de coisa. E aí, eu já fui mandando pra esses lugares. Uhum. Então tem gente que quer ajudar e tem gente que também precisa de ajuda. E às vezes não, não, não o, sabe mulher, então. É uma comunica comunicação que não sai. Uhum. Ah, e, e também não é só doação. É... De algo físico ali. tem que ser, Pode ser dinheiro também? Pode, pode. É, então é mais ou menos a vibe do Amor. E eu faço jantares, a, a gente fez jantares, a gente já fez leilões. Ai, que legal. A gente já fez muita coisa. Que ótimo. E tem que algum algum espaço físico? Não, não tem espaço físico. Ah, tá. Então, Entendeu? entendi. Vocês estão destruindo o estúdio aqui. Quem que tá derrubando o estúdio? <laughs> Muito obrigada, viu? <laughs> Muito obrigada, viu? Isso é... Deixa com a gente. Viu? E, e como é que. Quem que administra? A gente mesmo, todo mundo. Tem um ah. pessoal do... É, um monte de gente. Caraca, gente. Você tem, é, tem quantas pessoas conta. na equipe? Então, 59. Aqui, <laughs> gente, pra dar conta de tudo isso, como gente. é que faz? E eu acho que ela dá até um clone. Acho que não. tem outra ali eu fora. Eu também acho. Tem não, essa tem essa tica, é verdade. Essa, é verdade. Tem essa também tica. Também quero saber disso, que eu tô perdida. Hum. Não, então acontece. É assim. aí ah, ó. É, já vamos mudar de assunto de novo. Sim, não, foca. <laughs> Depois, a gente Desde tem que voltar pro carnaval. Porque a gente criou a Saturral... Aí tem a Sato Hall. Hum. Então, tem vários artistas que estão lá, influenciadores também. E aí é na Sato Hall que rola tudo isso. Ah, então vocês administram a carreira jardim. de outras pessoas. Tem, outras pessoas. Olha também. só. Quem, Quem tá lá? Quem lá tá lá? Vai falando. Artista Mariana Pinheiro, Rios. Tiziane Pinheiro. Pinheiro. Caramba, gente. Aí, Mário Jonas. Ceará. Ceará. Olha, todos que nem... nunca vieram aqui. Cês... Cadê o O que, que tá dessa acontecendo? Vocês não estão liberando? Mota, a Bianca, Boca Rosa. Boca Rosa. A Bianca já veio, então tá a tudo Bianca bem. A Bianca veio. Que Tava legal. achando que era. Um... A Mota. Gente, muita gente. Uhum. E aí vocês administram a carreira de... artística toda? Uhum. Que demais. Cara, sensacional. Quando é cantora, às vezes tem ajuda dos empresários também musicais. Mas a. A Saturral tem uma, uma característica muito boa, assim, no sentido de vender muito bem comercialmente. Uhum. Então, por exemplo, ah, a pessoa tem uma ideia. Ah, quero fazer isso, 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 isso. A gente consegue vender. Para as marcas. Fechar, é. Ah, então se a gente tiver uma ideia e não for sua agenciada, eu posso ir lá? Você pode. A gente vai, meu bem, ah. a gente vai cuidar de você se for agenciada. Podcast ah. na ilha, por exemplo. Podcast na ilha. A gente tem um projeto <laughs> aí, vou te passar. Então a gente boa. vai fazer acontecer. E o Equipe? <laughs> e eu... o Hoje, hoje só tá alguém aqui que tá virado também. Mas, na verdade, nem são 50 pessoas, mas são algumas que valem por 50, assim. Sim, entendi. Muito treinadas. Mas tem alguém que mim. fica com você sempre, assim? Não, você acredita? Eu tinha o Rony, que ficava sempre comigo. Uhum. Mas que ele era o quê? Assessor? Durante... É, cuidava de mim direto. Pessoal, Durante, assim. durante muitos anos comigo. Uhum. E desde que ele se foi, assim, a gente tá... Vai cada um que tá comigo no dia, dependendo do trabalho que fechou, me acompanha. Tá. Vai entendi. o Gui, vai o e na minha casa também é aquela bagunça assim, é um monte de gente. Não que tem feliz. uma pessoa, né, fixa. Tipo, vai o Gui, vai o Lucas, vai a Monique, vai o Gui vai mais assim, tipo. Mas aí, depois as meninas também ficam com ciúmes. Se fala que ele tá aqui. O Gui. Mariana Rios é? não fica é com ciúmes, obrigada. Ele faz o quê? O Gui. O Gui ele é da Satural. Ele. É... Ah tá. Ele faz tudo lá na Satural também. Entendi. Mas qual é o cargo dele? Ah, diretor, presidente, é. É. Tudo. Porque <laughs> tudo. ele tá cuidando das redes. Redes. Não? Não, ele faz tudo. Ah, entendi. A gente não A gente é meio que. 360. Five. 360. Tá. O que, que a gente ia perguntar? Ah, minha, minhas redes gente. é assim também. Se alguém postar alguma coisa errada, gente, não é só eu que tenho minha senha, não, tá? Mas eu, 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 eu que geralmente cuido. Sim. Eu que geralmente cuido. De todas? Ah, todas. inclusive ela me seguiu hoje, gente. É, conta, eu conta, a história. Conta, conta essa história. <laughs> gente. Não é, eu sigo 7.500 pessoas. Você é a brasileira que mais segue, gente. Acabei de fazer. Eu te esse, dar esse, esse título. É? Esse aí eu, eu, pensando eu, eu, no... eu sigo muita coisa, eu adoro moda. Eu fico seguindo todas as marcas que eu acho. Eu vou seguindo um monte de fotógrafo, vou seguindo um monte de gente, um monte de gente que eu não conheço, eu vou seguindo tudo quanto é coisa de filosofia, de não sei das quantas. De... Aí eu tenho dó de parar de seguir as pessoas. Aí eu tive que parar de seguir algumas pessoas porque eu não tava conseguindo seguir a Bufa. Faz não tem pouco que eu tô tentando seguir ela. E aí eu vou seguir, aí eu não consigo. Aí eu aperto seguir, aí seguiu. Aí de repente eu vou ver, eu não tô mais seguindo porque ela não, ela não seguiu na verdade. Entendi. Porque tá cheio. Tá, e quantas pessoas você segue? Você segue? 7.500? É, 7.499. Quem que vai ser a mais Aí eu parei um, de seguir hein? o hoje o Patati Patatá, tive que parar de seguir <laughs> para seguir a Bu, <laughs> Mas eu amo eles. <laughs> Ai, Bu, você fez isso comigo? Você ah, sabe que vai ter, vai ter um corte, né? Mas por né? Que, é, que o Patati e Patatá? Você escolheu porque ele gente? Que porque o foi o que apareceu que apare... na hora ah, aqui. Ah, na, na hora. É, você é. viu, assim, não faz mais parte, não tem mais a Meu, vibe. Eu da... amo amor, Patati Patatá, a Zoe ama, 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 eu, eu, eu escuto direto. E eu fiz live com eles na pandemia, daqui a pouco eu volto a seguir eles. Você sabe <laughs> que vai ter um corte, né? Sabrina Sato <laughs> deu um follow no Patati e Patatá. Patata. Gente, eu amo o Patati Patatá. Se você corte. quer sorrir, é com o Patati. Nossa, sabia que eu já eu fiz? Amo. Eu, eu... E eles são super engraçados, eles são muito legais, os meninos, os atores. É? acho que eu fiz muito. teste pra dançar com eles há muito tempo atrás, eu era com a Tia Espirro. Oi? Que? quê? Eu acho que eu Oi. tinha <laughs> feito teste há muito tempo a atrás. Spirro? Nunca era. Tinha Quando você tinha? Ah, uns 10 anos por aí. Você tinha 10 anos de idade? Uhum. Quando você fez teste pra fazer o Patate Patatá? Eu acho que era, era eu era mais. Acho que era nome. patate patatá. Não, eu, eu lembro que eu fui dançarina do A Tia Espirro também. Que também era. Você dessa... foi dançarina? eu fui dançarina de vários lugares Sério? Já. Não sabia que você era do Dottinho Espirro. <laughs> gente, eu tô o Espirro do Ivan Santos. Conhece o Ivan Santos? A é é minha é Coloca aí. Até eu não sabia disso, Coreógrafo gente. da, da Ruge, o Ivan Santos. Eu fui não dançarina na época, dele. Eu ia jovem. na Eliana, dançava na Eliana, gente. Você foi, na... Coloca aí pra ver se é verdade. Né? Eu, não, eu sabia que eu não achei esses vídeos. Eu queria muito esses vídeos. Eu não achei no YouTube. Mas ele começou sua carreira com quantos anos? Aí, minha carreira comecei. Dois. A... <laughs> acho que é por aí uns 10, 12 anos. Foi é Bebê Johnson anos. agora. Agora você vai falar que você foi igual a Angélica. Foi Bebê Johnson, depois você. Eu Cerro. acho que minha mãe me levou pra fazer. Você fez muito comercial? É que é Fiz... feia, né, coitada, né, Sabrina? É. Fiz muito feia. panfleto, sabe? É... Catálogo. Catálogo, amiga. isso. Você panfleto. fez? E <laughs> você enlouqueceu muito. uma época igual a Brite, né? Eu não. <risos> <risos> Eu lembro que eu parei, eu, falei, eu não aguento mais fazer o teste. Porque eu ia nos testes e não passava. Nossa, eu também. O dia que eu falei não quero mais pra minha mãe, eu passei. Você tá brincando? No, no teste da Varg, Aparecia atrás de costas, mas eu fiz. <laughs> ah, você também começou, né? Você era modelo também. Você eu, fazia. eu era? No dia que você não queria mais, você passou? Não queria mais, falei, não aguento mais em teste. Porque tinha. A gente tava falando disso de que, Ai, quem veio que é aqui também. que a gente tá falando dos testes? Uh, Emily Garcia? Você tá não, que, que, não. Quem que veio anteontem? A Sunaica? Não. Fernanda faz Fê Leme. A Fê faz Leme falou que, que tinha aquilo. Tipo, ah, já sei que fulana vai pegar o teste, sabe? Não, não era isso, acho. Não era com ela. Enfim, era, era com Era assim alguém... que ela sei. falava que, sabe, que a Fernandinha Souza pegava todos os ah, testes. É ah, é verdade, Eu também, na minha época, tinha o povo dos testes. Fal... Chegava fulana e falava, não vai pegar. Letícia uhum. Belan. Te amo, amiga. A gente é amiga agora. <laughs> A... Chegava a Letícia, pegava o teste. A gente, ah, a gente, não era pra gente mim. tinha a mesma idade. Certeza que já se viu alguns testes. Será que testes, você pegava meus testes, Bruna? Eu lembro que Será? tinha sempre uma que pegava meus testes. Sério, gente. <laughs> que época vocês faziam muito teste? Eu tinha. Do... Do... Eu comecei com 12 anos. Aí eu falei que não quero mais, eu acho que eu tinha uns 14. Aí eu passei, fui o primeiro. Aí depois fiz vários. Gente, mas eu. Agora mas... viramos podcaster. Viramos... É. É. Entendeu? Agora... Oh, e Pode como é que tá seus projetos atuais? Qua, ah, ótimo, não tem spoilers? Galera. Spoilers? Spoilers? Tem spoilers? A Satiko. Ah, é. Tem a Satiko. Ah, conta a a então, Conte disso. Assim. Conta hum. aqui, ó, no microfone. A Satiko... Conta <laughs> aqui, <laughs> esse aqui é o microfone. Conta aqui no microfone. A Satiko foi assim... <laughs> matou. Não, eu tô... Ai... Não, pelo amor de Deus. Não, tá tudo bem. Tá tudo bem. A Satiko foi assim... É que eu depois peguei... ela tem que repetir de é... novo o que ela falou. Aí a gente falou assim: ah, vamos fazer essa boneca virtual, né? Essa second life. Aí a gente foi criando a Satiko. A gente foi escrevendo sobre a Satiko, eu, o Rick, o Quem Gui. teve a ideia? Meio que minha irmã junto com o pessoal, né? Com quem mais? Foi você, Por minha que, irmã. Que, gente? Eu. Não, ent não... entendi. Porque na verdade era assim: a gente, teve uma, a gente teve uma reunião com o pessoal da. Como que chama? Biobots. Como? Biobots. Biobots. Que agora eu sou sócia. Mais ou menos assim, brincadeira. E Aí eu peguei e falei assim, vamos fazer, vamos ter uma reunião pra gente poder desenvolver, ver como que a gente pode fazer essa boneca. Essa bonequinha virtual da Sabrina. Tá. Já que a Sabrina não pode estar em todos os lugares ao mesmo tempo. brincadeira Aí temos a boneca virtual. <laughs> Aí, Aí temos o clone. Mas na verdade, eu comecei a escrever tudo que eu queria fazer. Tudo que eu gostaria de fazer, a gente começou a se divertir com isso. Tudo que eu gostaria de fazer, eu não consigo fazer. Tipo o quê? Queria... Ah, eu queria, às vezes, ficar muito tempo na mãe da natureza, morar na Chapada dos Veadeiros, andar de um lado pro outro, me teletransportar, é, sabe, pros lugares. Uhum. Eu queria poder é, entrevistar as pessoas com inglês perfeito, sendo que eu não falo inglês direito. Então, tudo que eu queria fazer, eu falei: pronto, pronto, vai ser satico. Vai criar uma. Cê, na verdade, está tá criando uma personagem, uma personalidade pra ela, né? Ela tem, ela tem toda uma personalidade. É, você não tipo, qualidades, defeitos. É, ela tem tudo. Ela tem tudo, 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 tudo. Ela tem a, união, a gente tem uma coisa em comum que ela ainda não revelou, que eu já vou revelar aqui. É <laughs> uma coisa que a gente tem é, que é uma coisa que a gente é, a, a única coisa que a gente tem tipo em comum assim de característica que a gente tem psoríase e as duas. Ela também tem psoríase. E a gente vai falar sobre isso mais para frente. Ah. Ainda não, ela ainda não contou, já tô contando aqui. E, e e eu descobri a minha quando eu começava a coçar a cabeça assim, ó, coçava a cabeça, hum. na frente das pessoas, as pessoas já estavam com piolho, né? Assim, ó, coçava, coçava, Era coçava. só a cabeça? Era só a perereca, não. Só a cabeça mesmo. Que bom! Só a cabeça. Você gosta dela. <laughs> ah, eu gosto não. a minha. Você coça. Ai, amiga, olha, você tá esposa. <laughs> você coça a periquita? Não, mas é que assim, a xereca. Não é ela, e a volta, xereca. A é a mais aqui em cima, a virilha. Porque quando eu fui um, mais novinha, eu peguei alguma. Um chatinho. É. uma pereba <laughs> um negocinho e aí ah. tipo me deu muita coceira, coceira. é tipo eu ah. acho que era de um sabonete que eu tava usando tal uma alergia é exatamente uma alergia e eu peguei muita mania de, desde criança é, ficar coçando a virilha. E eu não posso parar. Tipo, em algum lugar eu tô aqui. E aqui, eu sentado <laughs> às vezes eu sinto que eu coço. Sem precisar coçar. Eu não tô sentindo cócega. Virou um toque. É um, é você um tá toque. Aí, ah, virou um toque. É um toque. Eu, eu tô aqui coçando a virilha. você já isso, aqui, então ó. Com saco também. Tem hora que ah! ele... Faz... <laughs> é. Nossa, então virou tipo um toque. É um toque. Aqui. Toda hora eu tô coçando a virilha. Tá, fala ah, da sua. Normal. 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 Manda, eu, faço, <laughs> eu faço propaganda da Ginocanistem. Vou te mandar uma pomada da... Nossa, Ma é Mara. Mas não acho que. É Mara. Que não... Vou te mandar. Tá. Uma então, é uma bom, bom ter, mas não é nisso, não. <laughs> Pode mandar, obrigada. eu quero. Não é bom mandar, ter, né? Porque <laughs> às vezes é comum <laughs> ter ali o né, negocinho. Assim... Quantos merchandises eu já fiz aqui hoje? Falei, não, não, não. Gente, eu quero perguntar isso quantos contratos você teve, porque faltou <laughs> pompom também, <risos> né? <risos> é verdade. o pompom ah, acabou, porque a Zoe tá com três anos já. Ah, daqui a pouco você vai ser fralda geriátrica. Daqui a pouco. <laughs> gente, ela é maravilhosa. <laughs> eu queria continuar, porque ainda ela usa, né? pra dormir tudo, só que eles não estão. Pede pra eles mandarem <laughs> leite Eu adoro o leite umedecido deles E também. a espuminha de banho? É, maravilhoso. Eu também tomo um banho com <laughs> Então... <risos> Fala. Mas essa história da, da psoríase. É. Eu fui sentir na cabeça, coçando tá. a minha cabeça, que eu tinha psoríase. E é super comum. Uhum. Eu, eu, tenho, eu, já, eu já tenho duas doenças autoimunes. Aquelas como se fosse muito legal ter, né? Contando assim com Conta, orgulho. Eu tenho duas! <laughs> eu tenho duas. Eu tenho a… Um, é, como que chama? Ai, como que chama? Que eu tomo remédio todo dia, caramba. Hipotireoidismo. Hum. E, é, tireoidite de Hashimoto. E a psoríase. Só que a psoríase dá aquelas no joelho, sabe aquela? Aquelas, uhum, as, cotovelo, cotovelo mais é emocional, não é? Totalmente emocional, totalmente. Mas você teve desde criança? É. Não, eu fui depois de veia. Ah… Aí, é… Os dois. Estresse. Tá. E aí, eu começava a coçar a cabeça assim, coçava a cabeça, coçava, coçava, coçava. E eu assim, ó, entrevistava as pessoas assim. Às vezes, assim, a pessoa no palco, no programa, sabe eu coçando, assim, ó, entrevistando. Isso aí é caspinha? Aqui ia ficar tudo. A <tossos> roupa preta ficar <susos> branca, assim, Nossa. ó. Nossa. Bruna. Não, é ca, casquinha, sai, não sai, é casca. É, né? é, mas parece que as branquinhas. Porque fica. É, é um. Minha aí mãe tá Eu tratei. Tem, é aí eu trato. Ruim. É, e aí. E é, eu tratei eu trato eu trato né hoje em dia uhum. mas vai tempo que não me dá Ai, que bom. Daqui que é a bom. pouco pode me dar qualquer hora. Não, se não deixar muito nervoso com as perguntas, aí vai me dando. Já já assim, ela tá com essa na cabeça. Mas na periquita não deu, não. No joelho já. Mas aí por isso que eu passo também bastante creme na perna, adoro passar creme na perna. Qual creme, creme você usa? Eu, eu faço bom. uma mistura. <laughs> já que elas é apuga, né? Você fala. Não, não tem, não. Eu passo uma mistura de creme. Senta tá fio. <laughs> é, como você devia, ó. É que é pra pele bem ressecada, né? Você, tipo, ah, eu... você tá chamando minha pele de ressecada? Pera Ai, aí, para! Mulher. Que negócio é esse? Chama não, a pele, é a pele de ressecada. Não, eu falei errado, sensíveis. Ah, pele sensíveis. Ah, tá. Tá. Calma. E aí? Sensível também não tenho nada, meu bem. E da tireoide? Como da você tiroide? descobriu? Tireoide, eu tava meio que assim, é, mais lesada do que eu já sou. Eu tava meio assim, ó. Nos lugares assim meio que dormindo quase, sabe? Caramba. Eu tô assim parecia que tava grávida, parecia que tava grávida, inchada, assim, com uma, uma bolsinha. Uma bolsinha ainda tem, assim, embaixo do olho. Aí eu descobri, eu tava com... com... É, eu tô com bolsinha hoje, vou falar um negócio pra vocês que estão tá assistindo aqui o podcast. Gente, elas colocam a luz só pra elas. Elas estão iluminadas, tem um globo aqui de luz pra elas. A convidada Ela tá que se escondo. lasque, a convidada tem uma luz que vem de cima, é que acaba com a gente. A luz vem de cima, entrega toda a nossa olheira... Todos nós reflexo ainda Entendeu? no branco. Gente, é. vira esse aí, ó, que a gente só não Entendeu? pode virar pra convidada por conta da TV. Vai ficar dando reflexo. Vira aí, Entendeu? mano. Vamos virar a, uma luz pra Não, não, não vira não, que agora já tá assim. Não, já agora já, vamos virar. Já entregou todas as luzes. <laughs> ela tá expondo a gente. Sim, o negócio. Entendeu? Elas fazem isso. Tem dois, ó, gigantes. Então, pra você é esse aí, agora, ó. Agora, pra gente. Não, esse aí esse aqui é pra acabar comigo. Tá em cima de mim. Não, esse aí não pega você. É só esse aqui que é pra você, ó. Tá virado. Tá lá longe, tá lá no outro estúdio esse aqui. <laughs> tá lá em Simão. Agora eu posso me explicar. É. Ah. Aqui a gente consegue ter um, por quê? Porque não tem uma pessoinha aqui. Como hum. nós somos em duas, a gente tentou, porque tinha dois hing é. Trouxe dois desse aí, que ah. a gente tá meio que improvisado nesse estúdio. Sim. Inclusive, último. Você tá fechando a nossa temporada tô até fechando. o estúdio, tá? Inclusive, Viu? muito obrigada, Foto 21, a nossa publi agora, tá? É verdade. Muito foto, 21, que que é? foto 21, o que é? Foto é O lugar aqui ah. que tem todos os estúdios, o andar inteiro. Tem estúdio pra foto, tem estúdio pra... Ai, depois não tá nem pagando, vocês ganham não, a gente tá amor, a gente tá Mas eles salvaram, porque foi do <laughs> dia pra noite. A gente teve um BO com a equipe anterior. Sei. Deixaram nós na mão. Ah, eu vi um babado assim. É, esse babado que rolou Aqui que é, é. contou. Você não sabe, sabia que eu não sabia que você era. Eu não sabia que você era. É, como que fala? É, braba? Braba, eu não sabia que você era barraqueira, não. Sou. <laughs> Tá tá? É. Virei meme, me acordei Gente, com o meu. Um é, eu adorei. Eu fui fina no meu barraco, Sabrina. Fina, mas como que você fez? Você fez como que foi? Eu só falei, eu tô tentando ser profissional, mas assim não vai dar. Quando desligaram a câmera ao vivo. Não, não tô, não tô desligando, <laughs> e vou, não é. e tal. Nessa hora extremamente <laughs> uma situação a... extremamente constrangedora, você ficou como? Não, porque assim. Ficou assim, me cutucando embaixo da mesa, Sabrina. Meu... Tá eu não conseguia disfarçar. <laughs> <laughs> eu para. Eu também <laughs> estava bebendo no, no dia tals, e tal e. E eu não conseguia não olhar. A Tata conseguia. Eu não conseguia. Eu olhava a movimentação por as câmeras. E eu aqui, ó, quieta, tipo, em choque. E eu só, tipo, cutucando a Tatá. E a Tatá, tipo, cara. Eu nem olhava. Eu fingi que eu nem conhecia a Tatá nessa hora. Eu nem curti nada disso. Eu não quero confusão pro meu lado. Não, não tem confusão, mas não confusão mas tem confusão nenhuma. Não mesmo. tem mesmo. Não tem, é. é porque a equipe mesmo sei, que causou né? com nós. É, não, é que o povo já cai pra Virgínia <laughs> e pra Camila. Falo mesmo. Falo nomes, não tem nada a ver. É com não, a equipe mesmo. Eles nossa nossa coisa. E aí, o que ah. que aconteceu? A gente veio pra cá. E eles salvaram nossa vida, entendeu? Entendi. Porque é. a gente veio pra cá do dia pra noite. A gente Aí já a gente provei vai... pra noite, literalmente, praticamente. É, né? foi na madrugada que a gente fez a mudança. Aí, o que aconteceu? Ah, tinha uma luz ali, a gente tentou botar a luz pro convidado. Entendi. Entendeu? Só que a, a Bruna ficava dando a reflexo nela, nela. Porque nós somos <laughs> em duas desse lado! É verdade, verdade. Entendeu? Verdade. Tá, tá bom. Mas você que, tá maravilhosa. Que, finge que eu entendi, mas Faz assim, ó, no nosso novo… Você vai lá vai de Eu, novo, novo, com umas eu vou umas luzes top. leva Lá vai estar tá chique. É? Dá pra levar essa. Quando vocês se mudam? Quando vai ser a mudança? Quando vai ser o. É semana que vem já. A mudança. Não, aí o primeiro episódio é Natal, tá de janeiro. Às vezes vocês não é. como te falaram, mas é Natal, é, gente, é Natal, a gente tá trabalhando <laughs> até Natal. A gente tem. Cara, semana que vem é Natal, mesmo. É Natal, gente. Ela acabou, que desespero, né? Pois é. Nós ano, né? Tem público pra entregar até 23? Eu também. Isso você não vai até dia 25, né? Olha aqui, <laughs> a gente vai pro próximo <laughs> o estúdio. O aí lá vai ser mais espaçoso e tal. Aí você pode hum. ir lá de novo, entendeu? É. Então mandar sativo. Eu vou, eu vou sim. Agora no outro estúdio. E vocês voltam a gravar quando? Como vai ser a estreia? Como que vai ser a A estreia? gente volta a gravar dia 12 ou 11. 11. 11 de janeiro. E vocês vão estar. A... Qual é a novidade que vocês estavam falando aí que eu não entendi direito? Que vai ter novidade? No não é novo? Ah, o estúdio novo, o cenário um pouco novo, um tchãzinha a mais. tudo, né? Aí é tudo e todo nosso. Todo todo dia rola um merchan aqui, que eu já percebi. Com ah, é a graça todo dos Todo dia legais. tem um aqui. Entendeu? Vocês estão… Inclusive, a gente chique. tá renovando Isso. o Brama agora. É, a gente acabou de… <laughs> Acabamos de encontrar um aninho aqui, ó. Fechou o brama, é. aninho! Não, ela tá fazendo igual você que, vai, que foi lá do pânico, indo, só indo. Ela tá jogando aqui pro universo. Jogava no ar. Você jogava no ar e pro elas universo. Elas falaram que elas não vir um ano inteiro de bramosidade. <risos> cremosidade, <risos> bramosidade. Elas não vir um ano inteiro. O ano inteiro. Com se Hulk fechar, a gente Rebellion. vem. Com o look do Réveillon, cremosidade. Agora vai fechar, quero só ver. <laughs> Arruma look pra mim todo dia assim, de cremosidade. Você empresta o stylist? É difícil a agenda dele, mas bem é difícil que a minha agenda dele. Calma, deixa eu falar, eu tô curiosa pra saber da Satiko. Aí como é que funciona a vida dela, tipo... A Satiko tem a vida dela, ela é ela, do jeitinho dela, independente. Faz as coisinhas dela, entendeu? E aí ela vai agora que ela tá, tipo, começando, assim. Vou, segue, vamos seguir a Satiko aí, quer ver? Qual é o arroba? Segue a Satiko. Você duas. não vai conseguir seguir, né? Satico, você não tem eu mais um. <laughs> eu vou ter que a Satico, eu tô seguindo. Aí é o Satico aqui, ó. Aí é o Satico aqui, ó. Eu vou parar de seguir o Atinho Espirro. Gente, pra ela já tá verificada. Ela é verificada. Gente! Satico já tem a vida própria. Tá, agora é a Satico. Satico já arrasa. Ela é... Ela ó. é CEO? Satico, ó, ó, ó. Aqui, é que tá em inglês. Ó. Não sou fã de rótulos. Não me encaixo em descri... definições pré-estabelecidas. Sou um ser em constante mudança. Me adapto conforme o mundo evolui. Cresço e aprendo... Todo o tempo. Sou ágil, sou livre, sou agora, sou múltipla. Estou sempre aberta ao que a vida tem que me oferecer. Invisto no autoconhecimento para me aprimorar mais a cada dia. Minha paixão é conhecer gente nova, ela vai adorar conhecer vocês. <laughs> Ai, eu quero. Vamos entrevistar a Ah, oh, A gente já seguiu. Fala pra ela não seguir de volta. Tá bom, vou falar pra ela seguir vocês Fala de volta. Fala é SDV. Ai, ela é demais. Gente. Mara. Mas eu, eu queria muito saber disso. A gente tava falando no carro. É que tipo... tem o um metaverso. O metaverso é o seguinte. O que, que é metaverso? Gente, é o futuro, sabe... ah, gente, né? Vocês não sabem o que é metaverso. Gente, a gente ah, sabe. Meu Deus. Eu sei. É o futuro. Ai, tá, tá. Eu sei o que é. <laughs> não finge que você não sabe. É <laughs> o futuro que une internet, <laughs> a une é o você. você leu você... e você não prestou atenção. Gente, ó. Quem tá morando no metaverso agora? Quem é tem tipo casa no metaverso? Metaverso, ainda, quem tem casa no metaverso? Que é o um mundo, digital. entendeu? É, é digital, meio gamer, assim. 3D, e tal. É o futuro, é o futuro. Lá, tem o Justin Bieber, o que tem casa Mark. No... Que Mark? O Mark do Gamer? Ah, é, ele tem, claro. Marquinho, Marquinho tem, Marquinho, claro que Marquinhos Marquinho. tem. <laughs> Marque, quem mais? Quem mais tem casa Paris. A Paris Hilton. Oh! A Ariana Grande também não tem. Vocês tem. podiam comprar uma casa no metaverso? Então, Foi o cara. Como que faz pra ter? Quanto é a casa no metaverso? Eu acho que é 18 mil dólares. 18 mil dólares. dólares? Terreno. É, um terreno. terreno. Aí tem que construir, é tipo um The Sims. Gente... <laughs> É, tem Calma. que construir. É de isso, tem que construir. Calma, não, eu, quero, eu, tô, eu tô curiosa. Mas aí pra criar o um personagem. Quem inventou é multiverso? Metaverso. Meta ah, não faz muito difícil pra mim quem inventou, né? Ah, você tá, tá não tá sabe, né? Você é aranha que... né? Ô, gente, quem inventou? Gente, alguém comenta aí nos comentários, vocês que são mais inteligentes que a gente. Tá aqui <laughs> comenta explicando pra ela tudo que é metaverso, tudo que é. Cara, eu vou NFT, sair daqui, vou pensar. Essa, aquela, NFT. É NFT, que Infinity. Aí. Amor, Entendeu? essas coisas eu sei de NFT tal. Gente, tals. a gente não pode ser tão velho assim, a gente tem que aprender essas coisas dos Não, a Bruna, a Bruna tem pinguim rechonchudo. Eu tenho um pinguim rechonchudo, um que é rechonchudo. um pinguinzinho, é uma arte digital, eu comprei vários. NFT. Ah, você lembrou é, sem investe. É, é invisto. Ah. Meu marido só praticamente só faz isso. Agora ah, tá seu saindo seu vários é Nerd, seu marido. É. Ah, eu adoro nerd. Agora gente. tá saindo vários é jogos. É nerd, sabia, Duda? É? Super. Ele é um nerd gostoso, mas é nerd. O meu também, é. <laughs> o Lin. Arroba-Lin. <laughs> Arroba Lean. Arroba eu adoro os nerds. Mas é muito, esse, é muito legal esse mundo, né? Muito. O que ele tá, tipo, ele, ele era Sim. jogador. De, ele é jogador de poker, mas agora ele só. Se jogava poker, né? Sim, você joga joga é bom nisso né? ainda, nisso? Tem assim, Mas assim, você fica sem jogar, você desaprende ou, ou fica, volta melhor? Não, assim, é que tem que estudar. Ah, é que, então, e o então, estudo que eu não, não, não então, vou então tá atrás. Tempo, eu, eu jogo mais não... na paixão mesmo, no hobby. Você na... jogou assim que você ganhou? Você jogou com o Neymar? Ainda não. Tem que jogar com o Neymar. Tem o Neymar que joga bem, o Ronaldo também joga bem. É, quem tava joga... esses dias jogando era o Gabriel Pensador, o Dentinho, ah. o jogador. Tem várias pessoas. Você quer me agora. chamar eu jogo buraco. Buraco, sou boa, buraco. Eu também amo. <risos> <concheta>. <risos> Truco. Ô, gente, calma, eu tô ainda no. Met metaverso? Metaverso. A Tata tá querendo aí, entender. isso Você paga, ah, faz... você investe, investe e aí. E aí é... Então é... o que acontece? Aí você tem que, vocês têm que fazer a bonequinha de vocês, gente. Não vocês querem fazer? Você pode. Vamos fazer, tem que a fazer. A sua empresa, que agora você é, só. é a sua é, empresa. É, tem que fazer, vai fazer a empresa, tem que fazer urgente uh, a bonequinha de vocês. Permuta, né? Permuta, né? Ó, ela sai, cara. Por quê? Porque ela tem que ter uma vida. É. A Satico, por exemplo, eu tenho que pagar a pessoa para escrever. Posso contar ou não? não ela tem style, <laughs> ela tem não sei o que lá, Ela gasta, ela é cara igual a gente. Entendi, é uma peçainha digital. Mas olha. ela fala? Claro que fala. Qual que é a voz ela dela? Ela é mais língua que a gente. Que, qual que é a voz dela? Ela fala até mandarim. A vai lançar a voz. Ah, tá, ainda não... Ela, ela fala até não... mandarim. Ela... A, a voz ah. dela é mais bonita que a minha também, porque não é difícil. Mas... E ela faz mas vídeo ela fala falando assim? Então, ela vai fazer vídeo falando... Eu Se tô chocada quiser. com esse mundo, gente. Ela, ela vai eu... entrevistar... É... Ela vai entrevistar as pessoas, ela vai entrevistar cantores. Se a gente ela quiser entrevistar ela. Pode ir. Olha, ela. Sabrina, isso é mais um jeito de você fechar as publi, né? Você e a e <laughs> enfiar ela <laughs> junta nas publi. Mas é sobre isso, né? É sobre <laughs> isso, né, Eu amor? vou fazer Não a é tática <risos> também. <risos> A Tica é maravilhosa, podem ser amigas. Imagina as palavras. A Tika e a Satique. Ela pode morar junto. Podem. A sua é Imagina Homeless ainda. A ah, só vai ser homeless ainda por um tempo, depois ela. Ah, tá. Eu pode ser! Perfeito! Vamos na casa da Satika. Eu também, a Busita também quer ir. A Busita é a Busita! A é maravilhosa! Oh, oh, Sabrina, quantas empresas você tem? Você sabe? Quantas empresas? É. Que você acabou de falar que virou sócia dessa aí agora? Não, eu não era pra ter falado. O Guilherme deu uma bronca. Meu Deus, não vou falar de outro assunto. <laughs> Vamos falar do Peixe ao Cubo. A, a, a peixe o cubo pode falar tá à vontade. Tudo aqui, Vamos pedir peixe ao cubo aqui? Você acha que chega? Chega. Ali ele chega, ah, vai fazer chegar. Sabrina, né? Será Pengina, que chega sexta-feira tá à noite? Lotado do jeito que deve estar? Tá. Ai, bombada. Entendeu? Gente, eu eu. Tá, mas... e... Manda na casa Manda na você. casa, é, manda na casa. Que mais? Duas. Contas? Então, aí tem o peixal Cubo, que é maravilhoso, restaurante japonês, entendeu? Que tá funcionando super de delivery. Que eu sou sócia, que é a gente tá vendendo franquias também. Aí oh, tem a franquia é. também do... O Don't Special, que também... E aí tem meus licenciamentos bom, de óculos. Bom. Hã? Aí a Omore também. O quê? É uma outra coisa e um negócio... O que mais? Depois ele vai lembrando. É, ele vai lembrar depois. Eu vou lembrar. Daqui a pouco eu falo. Ah, são várias. É, são tá, várias mas, coisas, mas assim, tipo. Você tem ajuda pra administrar tudo isso, Tenho né? Tenho, muita ajuda. Muita ajuda. Eu não faço nada sozinha. Imagina, eu não ando nem sozinha na rua. Sim. É assim, eu sou péssima sozinha. É, tá. não, É difícil. E quem cuida da, da, <laughs> da Satiko? Eu fiquei muito interessada na Satiko, que eu quero ter a buzita é mesmo. Difícil. Você quer ter a buzita? Então vamos fazer essa sua buzita? Vamos. Então tá, fazer a buzita e a tazita. Tá tá tazita. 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 Tá, tazita. Tá, tazita e a buzita. Ah, eu quero fazer a de podia não, É fazer. muito importante, Amém. gente, fazer. É muito importante. Como que tá um coloca cremoso, cremoso nela. Nisso, ela tá de look cremoso, a Satico? Ah, a Satico vai usar. Já tá? Vai usar. Ela vai usar. Ela vai usar mais. O look no cremoso? Reveillon, vai usar no Réveillon. Ela cobra então. publi? Ela já faz. já tem contratos, meu bem, a Satico. Meu Deus. Satiko já tem mais contratos visionária. que eu. A gente... Satico é visionária. Satiko é visionária, visionária. Oh, oh, Sabrina, quantos contratos você tem? Você sabe? Você sabe? Quantos? Quantos contratos? Eu vou saber. Segunda-feira que eu vou fazer os vídeos. E se eu faço, sabia? Eu fa... Sabe o que eu faço? Que vocês podem fazer também. Com os contratos, eu faço vídeo de Feliz Natal para todos. Os... Aí eu fico um dia inteiro fazendo vídeo de Feliz Natal, vídeo de Feliz Ano Novo, de Feliz Natal, de não sei o que. Para as empresas. É, para os amigos, para os colaboradores, para não sei quem que. Aí vai dando até só, não assim, só de pensar <laughs> nos vídeos que tem que fazer na segunda-feira. Gente, mas quantos são, mais ou menos? Fala mais ou menos. 35. 35, mais ou Uns menos. 35. Mas tem contrato que também tem 20 anos de contrato, né? Tem contrato, que é tipo, muito tempo. De qual que é o mais antigo? PG Brahma. PG Brahma tá há bastante tempo. PG hum. Brahma. Que demais! Beijei hum, que é gilete, entendeu? Sim! Que caraca. mais? Que mais? Gente, ah, gilete tinha que... que vir aqui também, já veio? Ti... Não. Tem nossa, tá precisando depilar mesmo. <risos> nossa, <risos> também? <risos> é pior, essa aqui é pior que eu. Ela vai mostrar que a, a periquita dela vai <laughs> a pouco. Meu Deus! É, eu giro… Como que é que você não Você também, também pode vir. ah eu quero uma pub, Gente, Vai fazer é, fala sentido. da Pepeca. Maravilhoso. Ai, gente, sem tudo. É pepeca demais. sem tabu. Pepeca Deixa sem tabu. A de <laughs> superchat. De... Na P&G tem. Qual desodorante? Qual desodorante? Qual desodorante que a tem? Zagilete. É. Ah, masculino. Ah, você também quer des... Agora você quer tudo? Você tá achando que eu sou supermercado? Você tá <laughs> achando que eu sou shopping center. Você veio aqui. Você que me peixe trouxe... você hoje. Você me trouxe é. hoje pra. Ai, é a Ingrid Moraes falou pra mim. Eu mandei um. O que eu mandei pra ela? Ah, a sandália da Grenda. <laughs> Você trouxe para as meninas, não trouxe, né? Nossa, e ela. eu trouxe o sapato da Lote, minha marca. Viu, Gente, Ah, é, Faz a pub. O pão pode dela. Só falei da Grinda, ela te mandou. <risos> <A> <risos> é, é uma pior que a outra. Aí, <risos> aí <risos> quando eu vi a, a. Quando eu vi mandar ela para mim e falar assim: nossa, essa Brilha tá me sustentando só, com, só com, os, com os recebidos dela, tá me sustentando. <laughs> Ah, deixa eu ler o um superchat aqui. Ai, lá vem. Eu Bruna. De... Não, não é não, nada não, não, de bom. Ah, o que, que tem eu, gente? Não, é Bruna ah, Bruna. o nome dela. Oi, meninas. Não sei o que vai ser das minhas semanas sem o pod durante <fí> as férias de vocês. Ai, gente. Por favor, faz umas lives. Um trem aí pra gente matar a saudade. Sa, como você vê a Zoe no futuro? Beijão vocês. Ai, é muito difícil, né, gente? Eu acho que eu, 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 às vezes eu não me sinto no direito de tentar imaginar ela no futuro eu não me sinto nesse direito eu me sinto invadindo é, sabe, a vida dela eu acho que a, eu, eu não quero ser aquela mãe invasiva uhum. e ao mesmo tempo a gente tem que impor limites ah, é muito difícil ser mãe né tá é, é muito difícil, difícil. mas assim eu, eu vejo ela uma uma menina livre eu vejo ela uma mulher livre é uma mulher é, que é corajosa para realizar tratando as pessoas com respeito com educação com carinho eu acho eu vou tentar passar para ela tudo que minha mãe me passou sabe assim nesse sentido de de respeitar o próximo de tratar todos minha mãe sempre minha mãe em casa e minha família sempre tratou todo mundo igual assim uhum. como elas como e a minha mãe falava assim para mim tem que tratar as pessoas como você gostaria de ser tratada receber em casa também como você gostaria que você fosse, fosse recebida né então acho que é isso que eu quero assim pra Zoe também que ela seja Livre ela pra do jeito escolher. que ela quiser fazer o que ela quiser assim não sei acho que é isso Ai, ai ótimo maravilhoso é, mas Todo não mundo. é fácil não Vinícius Caldeira Olá Taitaibu adoro vocês e o pós delas Sabrina queria te dizer que você é a minha maior referência da vida e que eu ai, amo que você amor. mesmo você sendo gigante você não perdeu a sua essência ai você. que bom bonitinha né Vinícius. como que ele chama Vinícius Caldeira Caldeira isso Caldeira Vinícius Caldeira Vini um beijão pra você, Vini. Beijo, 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 beijo. beijo. E Ai, muito tô... obrigada por estar assistindo a gente. É, obrigada por estar assistindo a gente. Feliz Natal pra você, pra sua família. Feliz Ano Novo, tudo de melhor. Maravilhoso. Ai, gente. Faço delas minhas coisas. Agora, é. <laughs> Faço das Eu palavras acho que delas. a gente. A gente não. É... A gente não chega em lugar nenhum. Né? A gente. O caminhar que tem que ser. Eu Eu, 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 eu tá aqui agora. É o né? Eu tá aqui agora, eu tenho que estar tá aqui presente agora. É, eu, eu falo, não é, igual, igual não é ser mãe, é estar mãe. Né? Então, assim, não adianta você. Você não conquista nada, você não leva nada embora. Então, assim, se, se você não. Não aproveitar o momento. Não caminho. aproveitar o momento com cada pessoa, não aprender alguma coisa de bom, não trocar algo de bom, o que, que adiantou? Que, entendeu? O que, que, que você leva? Né? então acho que isso é o mais importante da vida é. então assim eu, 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 eu sou muito grata porque eu, eu sou muito privilegiada que assim o meu trabalho me permite conhecer muita gente a gente conhece muita gente vocês trocam todos os dias com pessoas sim, diferentes sim. Sim. A, eu, a pessoa que tá sentada aqui ontem é completamente diferente do, do, do que tá hoje <laughs> e de quem vai estar tá amanhã então isso é, isso é um, do valor gigantesco sim. então assim eu eu, eu, eu eu quando eu tava a, a, tinha o programa da Sabrina que eu gravava todos os dias, eu, eu, eu ia muito nas comunidades, eu ia muito na casa das pessoas. Então, tipo assim, sabe? Eu aprendia muito com as pessoas. Muito, assim, de, de comer na casa delas e frequentar. A... É, é demais, assim. Eu acho que o nosso trabalho nos permite isso. E eu sou muito grata por isso, assim. Ai, você é maravilhosa. Ai, ah, obrigada. Você é você assim. incrível. Perfeita. Raira Carruira. É pra você. Ixi, rima, né? gente vai ter que responder. Ah, eu tô nervosa, não quero é. ler. Vai, faz a pergunta, tá, tá. É nervoso mesmo. bom gostaria de te pedir desculpas por um comentário que fiz faz uns sete anos em um post teu. Acompanho sempre Pode e minhas... gostaria de te acompanhar pelo Insta, mas tu me bloqueou naquela época. Ai, te desbloqueei. Peço desculpas de novo, <laughs> Limão. Eu sei, Gurias. <laughs> Qual que é? O que gente. foi o comentário? Ela falou o comentário. É, que... fala, você é ah, vai quero saber se eu lembro. Porque é difícil amiga, Bloquear, viu? Difícil. Raira, vamos ah, não lá. vai achar que você bloqueou? vai achar. Sete anos. Que Raira que Carruíra. No... Vamos tentar lembrar. O que aconteceu na sua vida sete anos atrás? Sete... Que, dia... que ano que a gente tá? 2021. Eu era emo. Não nem onde a gente tá. Eu... Sete anos ver. atrás. O que, que, que a pessoa falou pra você? Alguma O que coisa? será que ela falou, hein? Mas meu... você não vai achar ela, amiga, se você bloqueou. Ainda então, ainda hoje não o meu a bloqueio é sem eu Achei saber. Usaram Usar não encontrado. O meu bloqueia, às vezes, as pessoas. Eu, eu, eu tenho desbloquear um monte de gente, não consigo desbloquear, Guilherme. Você que bloqueou, não foi? <laughs> oh. Jogando pro Guilherme. Alguém bloqueou alguém aqui no meu. Gente, será conta, status da conta. É bloqueados, é, bloqueados. é privacidade. Então, ah, mas o oh, meu não aparece ninguém. E aí, um monte de gente falou pra mim que eu bloqueei. O que acontece, será? Será que a pessoa que me bloqueou, ele tá achando ah, que eu bloqueei? Contas bloqueadas. O Rafinha Bass falou que eu bloqueei ele, eu não bloqueei Eita. ele. Sério? É, ó, não aparece, ó. Quer ver, ó? Eu vou procurar ele não aparece no meu. Que estranho. Ah, não, é porque tem que escrever, ele deve estar naquele Shadowban. Sabe o que que é? Não. Quando que é você faz alguma coisa que viola as, as políticas as, do, do Instagram. É, é, as diretrizes lá do Instagram. Você fica meio que tipo, esquecido lá no Shadowban. Então você tem que escrever o arroba inteiro da pessoa pra achar. É. É isso. Deve ter ele sido. Foi, isso. Ele caiu nesse limbo? Ele deve ter Mas, Mas <laughs> ele caiu por minha culpa! <risos> <risos> Ai, Ai, coitado. Por exemplo, uma vez eu tava, porque eu falei assim, ó. Hum. Alguém perguntou, ah, é, ah que o Júlio, um dia a gente tava gravando, ele falou para mim que fazia xinapia. Quem? O Júlio, meu querido marido. Ai. Eu fiquei puta, mas eu queria matar ele. Que ah, você um fazia xinapia? Ele fazia xinapia. Ah. Ele, ele fazia xinapia. Aí um dia me perguntaram assim, ó, o Júlio ainda continua fazendo xinapia? E eu respondi, é, se ele continuar, eu mato. Aí, ou seja, a palavra mato não pode falar. E eu, e eu coloquei, então eu fiquei nesse limbo. Pra todo mundo você É, tipo, é. qualquer pessoa que for Por procurar, tem dias. que escrever o inteiro. Não dá pra só colocar o TA, entendeu? Aí depois dias. volta. <coughs> é eu ela? acho que achei ela, é a Raíra Munhoz, talvez. Ra Raíra Carruíra. Caramba. Eu vou desbloquear essa, essa Raíra Eu não sabia que existia esse limbo, esse lugar. Será <laughs> tá. que... Tá... Vejo que cai nesse lugar. Um monte de medicar nesse lugar. Onde não. eu tô? Não. Vamos ver. Gente, vamos... <laughs> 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 ela tá Vê aí, gente, Vê. Não, E aí, gente? Entra no metaverso. E aí, você coloquei, não. Coloquei sabe? já aparece você, ó. Sabrina Sato. Pra que você. você não não tá. Eu tô aqui, agora e pra minha mãe. Não! <laughs> vai, gente. Será... Tem nada a ver. Nossa, é não, não tá. Pessoa. Não tá, fica tranquila. Vai, não, próxima. Tá Raira, amiga, Raíra, fala Raíra, pra ela que tá Eu acho que eu desbloqueei você, porque. Ela... É, Raíra Munhoz. Ela, agora, ela você sabe quem é, que Conta, que ela, ela contou. <laughs> Vai na mensagem, enviar a mensagem. Ela deve ter apagado. Ah, agora já perdi. Gente, o que que eu... Mas o que que você fazia nessa época? Que você... Vamos fazer a conta? Calma, a gente tá em 2021. E... 21. Eu tenho 28. Tinha 20, 21, né, sete anos era uma atrás. Uma adolescente Sim. rebelde, uma adolescente rebelde. O que eu tava fazendo? A gente tava indo pro Guarujá de carro. Mas o que, que pode. Tenho... No... Ah, vocês duas eram amigas a gente nessa era amiga época. É, 10 anos. É, por exemplo. É. Voava as tranças no nosso carrinho Nossa. manual. Que não sabia ladeira. dentro. quase. É. Você que dirigiu o carro da minha mãe na enchente do Guarujá? Sim. As duas tinham um carro. Então, você foi madrinha dela de casamento? Foi. foi. E eu não fui dela. É, a gente tinha. Ah, que legal. <laughs> por que você não foi madrinha dela? É, Bruna. a gente convidou. É que. Ah, uma longa história. Separou ah. também, que se dane. Ah. É, já é outro. <laughs> Separei. Eu coloquei eu uma bolinha. Eu fiquei nervosa. Viu? Porque ela não tinha sentido de amor ela você Ela tá comeu brincando. pra não responder, Sabrina. É, Vamos ela lá. comeu. Bom, Raira, eu fiz suas, suas, suas pazes aí, mas pelo visto aqui você vai ter que resolver. Próxima! <laughs> não, eu só quero saber, ela não, não escreveu. É. Salada. O que, que tem? Pra falar também. Salada ah! Você quer agora mandar aqui no programa delas? <laughs> Guilherme, você é muito pig. Quer mandar no um programa das meninas? Não pergunta agora! Entendeu? Vem aqui só falar de. Gente, vamos falar de putaria. Agora. Ah! <laughs> só de raiva! Não, mas sabia que eu tava. Tô... Pega aí um livro que eu tô lendo aí que tem esse negócio que fala disso. Do que? De putaria? Não, de putaria também. Ah, tá lá na minha coisa. Não. <laughs> Que fala isso, que a gente tem que. Ai, meu olho tá aí. Não é um assunto de cabeça agora também, não, né? Não, é assim, que tá fala. Não, é que tá falando sobre isso, né? Que que o Guilherme, é, se a gente tem uma agenda muito cheia, se a gente não consegue administrar a nossa. Nós colocar o que é essencial na nossa vida, o que sim. é mais importante, as pessoas acabam que trabalham com a gente ou que estão com a gente, acabam. Controlando, acabou mandando na nossa vida, entendeu? Ah, entendi. Entendeu? Aí ele querendo entendi. falar. Ja, já Dá, que... Eu vou dar esse livro para ele ler. Não, <laughs> aí eu tava lendo esse livro hoje, aí o, o Lucas, que é outro menino que trabalha com a gente, né, que é nosso amigo, porque a gente é tipo amigo, um brother mesmo, assim, muito, a gente Sim. se vê muito, todos os dias das nossas vidas. Aí o, o Lucas falou assim para mim: lê esse livro na frente do Guilherme, depois. <laughs> Eu quero esse livro. Ah, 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 eu quero esse livro. Fala okay. pra mim o nome: Essencialismo. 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 Vou comprar. Vou te mostrar depois. Depois eu, pego, eu pego aí pra você. Nossa, vou, vou comprar. É. Bom, Obrigada, Raíra. Você vai? Aí tá, vai. Não é merchan, gente, não é merchan. Duvido, ela deve, deve ser sócia dessa editora. Deve ser. Não é merchan. Não é merchan, juro. Olha, os mais vendidos. A mil... disciplinada mil... busca por menos. <laughs> a pessoa que tá lendo a tribuna da puta. Mas é, aí eu, é. eu li depois que é. eu li que eu, eu li errado na entonação diferente. Abri aqui, ó. Se, só é realmente livre aquele que sabe estabelecer limites. É. Que isso, hein, brother? Gente, que eu vou é comprar isso, vai... esse, li... vou tirar uma foto, peraí. <laughs> vou tirar uma foto. É sério? <laughs> Ai, gente, o gente. Um livro e a broma de fundo. Foi maravilhosa o da... essa foto. Foi o Duda que me deu, o Duda ele manda comprar e manda me entregar no nesses Gente, a gente nem falou de vocês, né? como é que vocês fazem pra se ver, amor? Os dois com a agenda é lotada? Como, é é? como é que é? A gente cês transa marcam? ainda de vez em quando. De vez em quando. <laughs> de vez em quando ele é tanto, Dá pra transar? Ainda. Consegue. A gente ainda consegue. E vocês marcam o dia e horário? Não, porque ele tá morando no Rio. Sério? É, algum programa? Ele é, tá fazendo, ele fazendo nove ele novela. Tá, ele tá gravando a novela, ainda não começou a novela. Ah. Tá gravando uma novela que chama Reis, uma novela nova. É, da Record TV e aí ele fica no Anem. eles ficam meio que no interior do Rio aí ficam ficam no Rio no interior do Rio e aí a sorte começou a chover né a sorte para mim falando isso para ah, te... trabalhar pra novela, eu a sorte para mim é começar a chover <laughs> e teve aí tem folga, ele teve folga. aí sobre. ele veio uhum. aí a gente chegou, ele chegou em uma transadinha ele foi. <laughs> agora tá lá em casa tá malhando tá fazendo as coisinhas Entendeu? Porque senão, gente, ele fica muito tempo lá no Rio. <laughs> é, Você pode... não vai lá ver ele? Não tenho tempo de ver. Ah, é... que horas. Eu fui, eu fui uma vez com a que... Azul, ah. ah, só que faz tempo já. Mas é, é. Aí ele tenta vir. Tipo, ele veio pro aniversário, ele tava desde, desde o aniversário sem vir. Nossa. Gente, quanto não tempo tá que ele ano? tá lá? Ele fica. Já faz mais de um mês, né? Oh, que ele faz... Só encontra o marido quem sabe estabelecer limites. Tá escrito ali no livro. <laughs> por isso que ele me deu esse livro, né? Por isso que Talvez ele foi esse... um, um. Por isso que ele me deu esse livro, né? Tá, próximo. Não, mas próxima. a gente tem que aprender a falar, não. Porque eu também, por exemplo, assim. Muitas vezes a gente não sabe falar, não. Eu, eu, não sei. eu faço terapia pra aprender a falar, tipo. Você não sabe a... mesmo, amiga? Não, porque às vezes as pessoas falam assim pra mim: ai, passa aqui rapidinho, é só um pouquinho, vem aqui me ver, faz. Aí você vai e vai, vai. Aí você não sabe falar não assim, vem aqui tipo... no podcast é numa sexta-feira <laughs> é, cinco da tarde a gente entendeu <laughs> a, gente, a gente entendeu não, mas isso aqui eu, eu escolhi eu quis vir eu quis vir mas às vezes tem um, um negócio assim tipo assim aí você fala e ah, vou aí tomar só um chopinho depois do podcast não vai embora eu não vou embora depois então tá bom agora tá. Quero ver. vou fazer uma live viu que ela aqui o quero... oh, é só pra continuar eu te desculpo tá eu não levo nada pro coração mas eu tô curiosa mas... o que que, que, é? que que foi Sério? Mas ela sumiu. Não. Ela sumiu. não falou. Ela... Tá, mas tá desculpada. Então tira isso do seu coração. É, Amiga, ela mais ter uma coisa do fo... coração. Nossa, mas é, mas tadinha, é velho. Mas eu acho muito importante, muito Carinha legal amunhoz. da parte dela. Que depois de sete anos, ela reconheceu e veio é. pedir desculpa. Porque é. às vezes ela, ela era, uma, era muito nova. Imatura. Ou então falou de uma coisa assim. Ah, Muitas vezes mensagem. a pessoa escreve... Mandou? O que ela mandou? Lê. Oi, Bu, sou eu. eu não sei se... Bom, Enfim, ela mandou... Não lembro exatamente o ano, mas foi numa foto que tu postou chorando uma vez. Acho que eu lembro o que, que era. Uma foto que eu tava. Eu postei no feed uma foto chorando e com o boné do meu pai. Meu pai tinha falecido meses, assim. E, e aí acho que ela deve ter comentado. Algum... Acho que eu lembro disso. Mentira, ela comentou, tipo, ah, é você é chora é. e posta a foto no feed, algo assim. Tipo, nossa, que. Deve ser tipo algo verdadeiro mesmo, isso eu vou procurar foto, inclusive. Mas tá tudo desculpada, Raíra, tá tudo certo, amor. Relaxa, mas eu lembro, agora eu lembrei. Chocada, amiga, que memória. Agora eu lembrei. Mas é muito doido isso de, das vezes as pessoas julgarem até a nossa dor, né? Uhum. A forma da gente enfrentar um momento de dor ou um momento de sofrimento. Eu acho que assim, a, a, eu acho que na internet a gente tem que muito que aprender ainda a amadurecer né de, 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 de não de olhar às vezes quer fazer um comentário pense em se fosse você se coloca no lugar daquela pessoa né uhum. porque cada um tem a sua forma de, de, de demonstrar que tá sofrendo cada um tem a sua forma de colocar para fora é. né cada um tem a sua comunicação super então eu acho que não não, não tem que que querer criticar ou falar. Sim, mas, é. mas eu acho que isso deve ter, isso devia estar pesando ela também porque se ela eu achei ela legal pedir, da parte é, dela vir falar. É, não, não, entendo super, tá super desculpado. eu não levo também pro coração. Eu acho que eu, eu nem sei se eu respondi ela naquele momento, eu só só bloqueei para justamente não não ler aquilo, sabe? Porque acho que só meu, o comentário quando bloqueia. Ah, tá. Enfim, sei. mas acho que foi foi isso, mais ou menos isso. Vamos ver se ela mandou mais mensagem. E você desbloqueou ela agora, Desbloqueia, já? Desbloqueei, digo... aí aparece, por isso que eu vi é. a mensagem. E eu, meus meus não consegui desbloquear ninguém, tá bloqueado. Vamos meu lá, próximo. Raíra, meus tá tudo mora... certo, amor? Os, meu... <laughs> os meus estão morando onde? <laughs> os meus Os meus estão morando <bang>. onde? Shadowban, Shadowban. Não. <laughs> você não tá, relaxa, tá tudo ótimo. Não, os meus estão morando lá. Ah, os seus está. Quem? O Rafinha, o... o povo tá morando lá, porque não tá aparecendo para mim. Ah, vou ver se ele tá, peraí Ele falou para mim, ele me ligou uma vez e falou que não tá aparecendo, aí eu fiquei procurando. Oh, ele falou uma vez no podcast também. Não, ele não tá, não. Eu coloquei Rafinha já apareceu Rafinha Bastos. Quando a pessoa tá, você pode colocar, tipo assim, Rafinha Bastou E não... ele não aparece, tem que digitar inteiro. Aí ó, não aparece pra mim, ó. Ele me bloqueou, então, eu tô achando. que Ele falando que eu bloqueei ele. Coloca Rafinha. Ba... Coloca aí. Eu não sei como escreve o nome dele: Rafinha Bastos, amor. <laughs> mas mas não é sei é com dois PH, Fs, com não com sei o F. Que é, é. Com dois Fs, com não sei das quantas. As pessoas inventam cada nome artístico hoje em dia, né? Que você não tá aparece. vendo aí? Não aparece. É. Ele te bloqueou, Sabrina? É, então. E ele falou que foi eu que bloqueei. Ele falou para mim, ele mandou mensagem, falou que eu bloqueei ele. Então, não foi, acho que ele tava te trollando. Era uma trollagem. É, pode ser também. Ele, te, Gente, a Riavás bloqueou. Ó, Sabrina. É, bloqueou porque não aparece. Você ó. quer que eu mande mensagem pra ele perguntando por quê? Eu, mande, eu mandei. Ele falou, ele que me viu ainda. Ele falou que eu bloqueei ele. E a outra pessoa também, a mesma coisa. Um outro cara falou isso, a mesma coisa. Que estranho. Coisa. Um jornalista. Eu falei, eu não bloqueei. Eu não bloqueei ninguém. Será, gente? Eu, eu quero não... tentar achar. Como que faz pra gente achar o. Ah, eu posso as pessoas pela Coco. O Instagram da Coco. A cachorra da Zoe. Agora eu tô administrando. Eu não sei nem o meu, eu tô administrando da Zoe agora, da Coco. da ah. cachorra fiz agora o Instagram da Coco. Tá, vai. Eu posso ela pelo da Coco. Seguir ele para o da culpa. Psicóloga Heloísa Kraszewski. O que é isso? A psicóloga? <laughs> é outro sub. <super risos> desculpa, é eu só do lado que você ia falar, é. né? É, a gente tá lendo aqui agora o superchat. É. Da psicóloga Heloísa Kraszewski. Sá, amo as participações da sua mãe no salada. É, beijo para dona Kika. Sou psicoinfantil e gostaria de saber quais são as suas principais dúvidas e dificuldades como mãe. Ai, um gente, eu adoro você. as psicólogas de criança, as psicólogas que ajudam as mães. E é muito bom, é muito importante esse trabalho delas. Eu adoro, eu sigo várias. Eu, nossa, eu sigo várias, eu acho muito importante. É incrível, né? E aí eles, ela mandou um beijinho pra gente, começando as férias com uma brama cremosa por aqui. Ela hum, falou. Uma, posta a foto do seu look cremoso, então. É, posta a foto. Posta foto, foto acabei todo a mundo postando foto do look cremoso. Com a brama na mão. Com a brama na mão. E Como faz que ela uma chama minha? Heloísa. O que ela perguntou mesmo? Só as criancinhas. <laughs> Quais são as ah, suas Eloisa, principais a... dúvidas e dificuldades com a tá, mamãe? A Eloisa falou que adora a minha mãe no Salada Sato. Foi o Guilherme que mandou isso, fingindo que é a para <laughs> Pra divulgar o Salada Sato. Pra divulgar o salada Eloisa Sato, Eloisa não no Luís, caso. Não existe a Heloísa. E foi uma forma que ele encontrou de divulgar o Salada Sato. E ele pagou 20 reais. Pagou 20 reais. Sa gente, Salada Sato. Vou Só isso. divulgar o Salada Sato agora. O Salada Sato, o que acontece? Vocês tinham que ir, né, no Salada Sato. A gente já o convite, né? Próxima temporada vocês vão. Acho Bom. <laughs> Eu tô dentro, amor. Então vocês estão no próximo sala da Sato, não quero nem saber. Tá. Então, no sala da Sato, o que acontece? O último, o, é, ontem. Foi, entrou ontem. Aí vai ter a segunda parte. Segunda temporada? Se, não, tem a segunda parte desse aí, desse porque ficou vídeo. muito grande. Ah, Parecia que era o seu podcast que foi? de vocês. <laughs> elas ficaram Eu queria ir embora e elas paravam de falar, as convidadas. Ai, meu assim. Deus! Entendi. É de agora a é tá isso, gente. Obrigada, viu? Brigadeira. Obrigada. É porque juntou muita mulher. Foi a, tava a Juliette, a Manu. A Manu, Manuzita, Manu Gavassi, Manu... E tava a... Um, a Gabriela Prioli, que também fala pouco. A, a, a Thaynaia hoje também fala ah, poucos novelos. Nossa. Aí a Carolina Trentino também inventou de falar um pouquinho. Aí minha mãe, aí tipo o Yara... Aí tipo assim, ninguém parava de falar. Aí virou dois. <laughs> e aí mais agora que tava na da Cortes. Eu tava vendo... Não lembro quem tava falando isso, o Felipe Neto. Não lembro quem tava falando. Que não tá... Não, é... Funcionam os podcasts, que funcionam muito, vão muito bem, que vocês arrasam. É, que eu falei que eu assisto os cortes. E aí tem as pessoas que assistem agora os. Eu só assisto cortes, na verdade. Aí a pessoa não aguenta ver muita coisa, os shorts, né? Essas coisinhas mais uhum. curtas. Aí esses muito longos, ninguém aguenta ver muita coisa longa, assim, desse Aguenta jeito. sim. O de vocês. Não. <laughs> os podcasts. Os teus também. Aí eu. Não, a gente tá fazendo, a gente vai fazendo. Mas eu também não aguento ficar lá 200 horas, assim, tipo... Aí eu, eu peguei e dividi em dois. Entendi. Fala entendeu? Bom. Em vez de fazer só um. Tá. Então, aí tá. coloquei os merchan lá, dividi <laughs> em dois. Mas Boa, entendeu, né? tem várias... O que elas contaram mesmo? Esqueci, pra dar um spoiler aqui. Nossa... Tem várias Nossa, histórias. Nossa, muita coisa. Muita coisa. Vocês estavam falando de, de aceitar, né, comentários se, se ligar... Ah, a gente falou de aceitação, falou sobre... Ah, falou sobre macho, falou sobre homem, falou sobre sexo, falou sobre tudo. Tipo assim, tudo um pouco. É. Mas depois tem que assistir. O último vai pra semana que vem. Que eu também fiz igual a vocês. Até dezembro a gente trabalhou. <laughs> né? A gente trabalha Nossa. muito. Nossa, Sim. tá difícil. Muito. Letícia Fazoli. Oi, suas maravilhosas. Boi, Tatá e Sá. Vocês são lindas e minha inspiração. Sou de Liverpool. Na Nossa. Inglaterra. Nossa. E não perco gente. um pode delas. Meu sonho é ser influencer estou começando aos poucos. Olha que legal, Uau, hein? Letícia arrasa! Butatá, vocês arrasam, dão as dicas, vai. Gente. Como que vocês começaram? A gente começou. A Bruna começou antes que eu. O quê? Gente! Não! Na, na internet, influenciadora. Na internet. Oh. Qual que é a dica que vocês vão dar pra ela? Ela tava lá, vamos lá, chamando Eu comecei, <laughs> nossa, comecei no Orkut Com vários Jesus perfis é. uhum. é, depois eu vários fiz, fakes dela É, fiz fotolog Twitter, no Twitter que bombou, assim com as viagens da forma turismo também, que era. Ah, você viu as da forma é. turismo? Eu comecei com a viagem da forma turismo. Gente, sabia que a forma turismo que fazia o navio do Pânico, né? Sério? Sério? É, era a forma turismo que fazia. Caraca. Caraca! Os navios tinha navio do Pânico. A gente. A gente tinha, tinha, tinha que ir pra navio. Tinha que ir pra navio também. Além de, de tudo. <laughs> a, gente, a gente viajou com a forma. Eu comecei com a forma. Mas eles ganhavam. A gente não ganhava, não. A gente não ganhava também. A gente ganhava não. Não. a viagem. A gente ganhava a viagem e as comidas é. lá. Era isso. Não, aí a gente ganhou um seguidor, aí começou essa vida na internet. A gente ralou, né? a gente rala. Nossa, a gente ralou. Cada rala. coisa que a gente faz não, na vida. Mas o navio do Pânico era muito engraçado na vida do Pânico. Porque. Olha aqui, não virou navio universitário depois? Eu só fui no navio do Pânico. Porque eu Pânico. lembro que a Forma fazia um navio universitário. Ah, não. Eles iam fazer um navio universitário também. Mas o navio do Pânico era tipo o navio do Roberto Carlos, só que do Pânico. Nossa iam todos senhora. os fãs do Pânico no navio. Ah. As adolescentes. Então, era a primeira vez que estavam saindo de casa, parecia que eles estavam todos bebendo, assim, ficavam uhum, lá. Não, uma loucura. E a gente ficava trancada ficava <laughs> na cabine. Entendi. Loucura. Só saía para fazer os shows do Pânico e voltava pra cabine. Meu Deus. E Poxa. o povo tudo lá, aproveitando o navio. Demais. É, amor. É Bom, Letícia, cura. continua firme e forte aí, faça um conteúdo. Eu sempre dou essa dica quando pergunto. Eu acho que é investir em conteúdo de qualidade, porque não interessa o número que você tem. Se você Exato. tem um conteúdo de qualidade, uh -huh. você vai atingir um nicho. E isso Mas vai é melhor se fazer um conteúdo só de um assunto. Não, acho, não, acho que você tem que fazer o que você gosta de fazer, porque se você faz o que você gosta. É fácil. Vai, uh -huh. Tipo, vai dar certo, você vai fazer com todo o seu coração. Agora, se você faz. Ai, muita gente que vem aqui falar, ah, eu fazia maquiagem porque eu vi a boca rosa fazendo. E aí depois eu vi que Ai, não era isso, certo. É, eu fui pro outro lado e me encontrei. Porque a, a gente tem isso de, ah, já que tá, tá dando certo nesse lado, vou fazer. É. E não, acho que tem que fazer o que você gosta. Minha opinião, né? Isso é tico, você Latisse. mesma, sabe? Seja verdadeira. Sei. <laughs> Vai, ler a poliopinions. Ah, é. A polio Sabrina, acho você um fenômeno. Gente, ela pagou 200 reais. Pagou. Ela pagou? Hã? Mandou. outro tá meu Eu rica. Poliopinion. Quantos por cento eu ganho? <laughs> A pergunta foi para mim, não foi para vocês? <laughs> Gente, eu não tem esse. Esse super. Eu já <laughs> na, na sua DM, né? É, Pagado um pix ali. Olha a opinião, Sabrina. Acho você um fenômeno da natureza. Irradia Obrigada. luz e boas energias por onde passa, verdade. Além de ser um fenômeno do carisma. Você participou do BBB em uma época em que as redes sociais não existiam. Hoje, com mais maturidade, o que diria para Sabrina para fazê-la campeã do BBB? Beijos. Beijos. Que o Uau. Dia. Que pergunta, hein, amor? Pagou, é pagou bonito, pagou e pagou bem feito. Eu acho que se fosse hoje, talvez eu poderia ser campeã do jeito que eu fui aquela vez. É que, naquela época, as mulheres não ganhavam, porque falavam, ah, as mulheres vão fazer playboy. Nossa, Entendeu? tinha isso. Entendeu? Tinha isso. Nossa. A primeira mulher ganhou, acho que foi mais pra frente, foi no quinto, acho que até a Grazi. A Grazia... Ah, não, acho que a segunda ganhou também, não? Não. O terceiro que foi o que participou foi o Domini. O segundo foi o Cowboy. E o primeiro foi o Bambam. É, não ganhava. Era só homem que ganhava geralmente. Caraca. Acho que a Cida ganhou quatro. Foi o quatro. Foi o primeiro que foi a Cida. Foi. E sem entrar Mas assim, a gente era muito assim. A mulher falava assim: ah, a mulher faz playboy. A mulher bonita faz playboy. A mulher não sei lá. Então, tipo, não tinha isso de mulher ganhar. Mas eu acho que eu fui bem até no Big Brother. Foi? Você ficou cê bastante? foi ótima. Elas <laughs> nem viram, elas eram nem na vida. Não, você foi ótima. A gente, já, <laughs> a gente tinha sete anos. <laughs> Eu tinha sete anos já assistindo a Xuxa, assistindo não sei o que. Não, nem... ah. eu tinha nove. Não, tinha, você dez, tinha 10. sete, oito. não eu nasci em 93. É. Então. A gente assistiu, eu lembro de tudo. Lembra, assim. Lembro. Não, mas então, mas eu acho que. Eu não sei não, o que eu gente, faria eu diferente. Lembro, sim, eu lembro. Eu lembro. Eu não super. sei o que eu faria diferente. Eu acho que eu faria. Não sei. É porque eu não, não fui mais Eu não fui estrategista, entendeu? Você não? foi você. Eu fui, não, eu fui lá pra me divertir. Então, uhum. mas eu não sei se eu saberia fazer personagem. Não como... fazer estratégia jogar mesmo assim, sabe? Entendi, eu acho que tem que jogar, acho que para ganhar tem que jogar, né? Assim jogar mesmo assim, tem, tipo, tem que, que ser, ser estrategista. Sim. Tem que. Não sei exatamente. também. Mas você não entraria. <coughs> De Tra... novo? É. Não. Passou Aí já. Já fiz, né? Já tá bom. É? Já foi, não. Mas se fosse um cachê assim, surreal. Não, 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 não. Na, por nada. E nem se a Zoe não existisse. Não, não dá. Não dá, gente. Eu sou cheia de mania hoje em dia. Eu já estou velha. Nossa, eu tenho tanta mania. Já, ninguém vai aguentar. Né? Quando eu era hiper, tipo assim, eu não, não, não usava maquiagem, não, não usava Você nada. Você só queria parar só, de trabalhar? Só, eu era só, tipo, minha vida. Era me divertir lá dentro. Não sei o que. Era... Agora, hoje. Nossa, eu tenho o meu jeito de acordar, eu tenho o meu jeito de querer uma minhas rotininha. músicas, minha, minha vida, minhas pessoas, uhum, é outra entendi. história. Entendi. Nossa, eu ia virar meme coçando você a imagina, virilha. Se... É, imagina você coçando a virilha do meu lado. Eu... <laughs> entendeu? Obrigada. Oh. Mas a é virilha, gente, aqui em cima. <laughs> onde eu fica não, a calcinha? Mas... mas você ia fazer assim, ó, ó. Não, ó no começo ó. eu ia disfarçar, entendeu? entendeu? Aí depois você ia até aqui. Mas então, ó. mas essas coisas, quando você ia ficando... quando você... <laughs> Quando você vai ficando mania, vai pegando... quando você vai ficando cheio de mania, coisas pequenas, por exemplo, isso aqui, ó, que a pessoa faz, ó. Pode irritar. <laughs> pode irritar. A pessoa coçar aqui, pode irritar. Pode. A pessoa fazendo isso lá, pode irritar na casa. Entendi. Não é? Tudo, tudo é motivo, né? Pra... É convivência. É, não é fácil. Ó, quando você é mais não você não tem essas manias. Só é coisa tá bom. a pessoa quis acampar, não quis, quis deixar o banheiro sujo. Nossa. É isso. Agora, quando você vai ficando cheio de mania, isso tudo te irrita. Uhum. Eu acho que eu tô tô nessa fase. Tá, sim, tô assim também. Também. Não ia dar. Não ia dar não. Mais uma mensagem da Polly Opinions. Bom, Opinions tá. é não deve ser o sobrenome né? Mais uma mensagem. Dessa vez é para fazer panelaço. Tá Taibu por obsequio. Em 2022 eu quero pode delas mega ultra hiper ativo no Twitter. Nunca pedi nada para vocês. Gente. Vocês não no têm noção do carinho que as pessoas têm por vocês lá e do engajamento que estão perdendo muito sucesso. Caramba, A gente já hein? tem Twitter. Cadê o Twitter do pod dela, Eu vou contar só o que aconteceu, porque tem um, um povo que fica criando as redes sociais com o nome pod delas, antes da gente. É, eu sei como que é, é isso. É um saco, né? Ainda bem. Ó, ó. Então eu vou divulgar. Eu vou divulgar. Quarta. Vou divulgar. É pod delas podcast. Pod delas podcast. Esse hein? foi o que a gente criou, tá? Esse é Pode nosso. seguir lá. Isso é nosso. Os outros nenhum. Tem pod Qual delas, é tem de pod vocês? delas oficial. Pod delas podcast. O meu Instagram. Ih, o meu com Twitter, né? eu nem. Ah, do Instagram. Deixa eu ver. Pode delas. Comprido esse aí. Pode delas. Pode delas, podcast. Pode delas oficial, você. Não, não, não é. é. <laughs> <laughs> Pode delas. Gente. Podcast. Ai, é muito comprido, gente. Mas não tinha outro. Eu não tem nem tempo de escrever isso. Pode delas, podcast. <laughs> Achou? Oh, fala com o pessoal do Twitter. Vai, gente. Entra lá no Twitter. Pode delas, podcast. Pode Vou seguir, eles já delas, seguem. Pode... Perfil oficial do Pod delas, podcast comandado por Buz, Bu e Tatá. É esse? Isso. Aí há uma hora atrás a gente postou, oi, gente, chegamos aqui. Tô seguindo agora, o povo começou a seguir agora. Ai, briga... Ó, 25 seguidores já foi. Também vocês não postaram nada, não tem um post. 20... Tem sim, oi, <laughs> gente. oi gente, chegamos aqui. É, acabamos de criar. Porque eu acho que a, que a nossa equipe é, é boa, entendeu? Chegou esse, esse, essa mensagem da PolyOpinions ah, e a nossa equipe já criou o Twitter. É sobre isso. A Manu, ah. né, inclusive? A Manu faz tudo. A Manu faz, a Manu tudo. faz, faz tudo, tudo, gente. A Manu te recebeu lá embaixo. Manu, a Manu foi buscar ela no estacionamento. Tá, então vamos Manu lá. Manu me ajudou a me vestir, que eu tava com a outra roupa. Mentira. Eu juro, Manu, a Manu fez tudo aqui, ó. Agora gente, ela tá ela, ali. Eu acho que ela tem a Manuzita. A Manuzita. Só pode? Porque ah, é ela é incrível tudo. a Manuzita. A Manuzita. Tá. Caroline Ana Cleto. Sabrina, Conta. vim agradecer. Há três anos enviei seis turbantinhos para a Zoe. Bem Ai, leves, com cores estilosas. Costurei a mão. Você amou, usou e mandou mensagem. Ali, a cin... Singelo, Singelo, Baby. Singelo Baby Store se tornou o sustento da minha família. Obrigada. Meu pai. Ai, Chega até arrepiar. Também, fiquei arrepiada. Singelo Baby Store. Gente. Como que ela chama mesmo, assim, Gelo Bray Caroline... Star... Anacleto. Anacleto. Caroline. Eu fiquei tão feliz, porque, assim... É... Tem vez que quando chega, eu chego em casa, às vezes, à noite... E aí, os meninos reclamam até comigo. Toma um monte de reclama. Fala assim... Ah, você fica fazendo, filmando os recebidos, filmando os presentes que as dois recebe, Filmando os presentes que você recebe. E, às vezes, é... cai até seu engajamento de tanta coisa que você grava de recebidos. Uhum. Mas eu penso muito nisso. Porque, como a minha mãe é comerciante... Eu sei que a vida do comerciante não é fácil, eu sei que a vida do, da pessoa que tá lá com a. Vendendo não é, não é fácil mesmo. Assim. Além do Brasil ter toda essa burocracia, os impostos, não sei o quê. Com essa pandemia piorou muito. Então eu faço questão de postar os restaurantes, postar os recebidos, postar essas lojas, porque eu sei que pode é, ajudar. E a Zoe usou mesmo esses turbantezinhos porque Isou ela mandou muito, uns lindos, gente. É. Ela era super tipo famosa pelos é. turbantes, só, só falava nos turbantes. Eu, eu adorava porque ela era careca, por isso que eu colocava turbante na cabeça dela. <risos> a <laughs> a minha cabeça era de... laço. Aí… Eu colocava turbante. Ai, mas que bom, né? É tão bom ter esse, uh -uh. esse, esse poder de Nossa, ajudar pois as é. pessoas. É um poder que a gente tem nas mãos, né? É absurdo. Nossa, nem fala. Eu ganhei esse anel. Olha esse anel. Eu tô fazendo propaganda de graça. Tem a, a cara da Bia. Gente, olha isso. E aí, eu, eu ganhei ontem, Tion. Agora que eu tô vendo a cara dela aqui. Uh -huh. E aí tem o T e J, de eu e o Júlio. Uh -uh. E ainda tem uma frase escrita Já e tá o nome e dela. Júlio. Ah, tem uma frase em volta? Sim, em sim. volta. Ah, ah, gente, e aí tem é a amor. data de nascimento dela e Beatriz. Ai. Nada. Gente, eu fiz ah, uma propaganda. É feito tá. com amor. Acho que tá. Amor, amor. É pequeno. É pequeno. Nada que é feito com amor é pequeno. Aí tem Ai, a, que lindo. O, no, o nome da Bia, a data de nascimento dela. Gente, que Não, amor. Não. e aí eu ganhei, chegando na minha caixa postal e tal. Gente, eu agradeci. E tá, tipo, bombando, graças a Deus. Ai, que Todo bom. mundo falando. Eu acabei de então, pedir, eu acabei legal. De pedir. Porque, cara, olha que demais. Só faltava uma divulgação. Isso aqui é lindo, gente. Lindo. Maravilhoso. Imagina pra muito uma mãe lindo. ganhar um presente assim, com o rosto Nossa, do filho. Nossa, isso é verdade. Demais. É um belo presente. É muito ah, legal. Demais. É, então, às vezes a gente pode... <coughs> ajudar. Ajudar né? sim, às vezes a gente sempre tá fazendo fazendo pouco, né? É verdade, tudo que eu te mando você posta. Eu vou postar seu sapato hoje. Né? É, <laughs> conseguiu, tá tá conseguiu. Ela já postou outra vez. Ai, Olha eu aqui. Da, a, a primeira vez Quando eu lancei a marca, ninguém nem existia você postou. É, eu Ai, que fofo. Eu vou te enviar também meu arroba do Instagram e você <laughs> divulga. Manda o pra para lá depois. <risos> <risos> Ó, então é Obrigado, arroba, <laughs> <laughs> Tem que dar a pra Satico. É vamos fazer ela usar. minha marca de sapato. Boa. Pra Satico. Satico. A Satico tá comprando uma... É, é, porque ela tá usando só agora a Gucci. Te... <risos> <risos> Rica, gente, <laughs> gente. Chocada. Obrigada. Oh, <laughs> a mas roupa... isso ela tem em comum com a Sabrina, então, né? Isso ela tem em comum. Não, a Satico, ela usa mais roupa vintage. Ah, hum, tá. Entendi. Ela gosta dos grandes estilistas vintage. Ela usa roupa vintage. Maravilhosa. <laughs> gente, Chique. deixa eu falar: arroba. arroba singelo baby store. Sigam lá, vai lá olhar tudo que eles fazem. É demais, é demais. Tem outra publi. Amora Arroba. Eu lembrei da singelo. Lembrou? Arroba, ela só colocou. Sigam a arroba, Amora Aromas. Ah, é meu nome. Amora arom, Aromas. Amora, aro... Gente, amora é ao Aromas. Gente, é o contrário? Amora Aromas. Amora é o é contrário de aromas. Aroma. Não, Chocada. falta um S. Ah, mas não dá pra ser Samora. Nossa, o que, que rolou aqui? Sigam é. a Amora Aromas. Bora lá. Bora lá, que gente. Viagem da Tatá. William aqui. Ataíde, galera que está fazendo vestibular e não está conseguindo aprovação no Enem. Segue o perfil da Julia Leite Oficial no Instagram. Ela mostra como faz para entrar na faculdade. Segue, segue lá. lá. É só estudar, gente. <risos> <risos> como assim, como faz para entrar na faculdade? <laughs> Ah, não tem. Agora só faltava, agora a pessoa queria fazer um. Ah! Não é, é sério? Meu, meu microfone! Ah. Meu Deus, do céu! Ah dá pra mim, gente, não entendi. Eu queria entender o que, que ela faz. O então, povo vai ter que ir lá na roupa. Eu acho que eu ela, ela ajuda. <laughs> eu me borrei inteira, né? E eu, eu ri de você rir. É, ela eu chorou ri também, as duas choraram. Ai. Julia Leite Oficial. Vocês vão ter que ir lá no Instagram. Até eu fiquei curiosa. Eu vou lá ver o que ela faz. Gisele Honorato. Oi, meninas. Sou a arroba Gisele Honorato, underline, com H no começo. E estou concorrendo a um concurso para ir para Paris. Se vocês puderem comentar hashtag Gisele em Paris em um post do arroba e Matheus, underline, ficaria muito grato. Gisele, eu vou entrar lá e vou comentar. Gente, ajudem ela. Entrem lá no arroba e Mateus, com H, Matheus, underline. Comenta. Hashtag Gisele em Paris. E o último Gisele vai acabar. Paris. Agora, não sei se é Rolda ou Olda. Acho que é Rolda. Somos uma marca de roupas que acredita que elegância é se sentir bem. Somos apaixonadas por vocês e preparamos o cupom de desconto de 40% off. Mais brindes, pode dar Olha, 40. 40%. 40% de desconto. Gente, Gente muito bastante. né? Ó, o arroba muito. é Olda com H, tá? h o u d a Ponto oficial. H-O-U-D-A. Oficial. Top. Pode dar elas 40%. 40% de desconto, amor. Gente, arrasou no desconto. Arrasou. E você arrasou Sim. de estar vindo aqui com esse eu look amo. cremoso, maravilhoso. Ai, gente, eu amei meu look. Gente, agora você sabe que a gente vai fazer uma dancinha, né? Como vai ser essa dancinha? Gente, eu, sou... eu posso falar uma coisa pra vocês. Eu fiz é. faculdade de dança, eu fui bailarina, tudo. Só que eu sou. É. Eu fui ficando descoordenada, minha cabeça é muito doida. Até pra pegar uma coreografia, eu tô, eu tô demorando hoje em dia. Não, é bem fácil essa coreografia. É, A gente já pensou numa fácil. Aquela... Ah, você já pensou numa fácil? Você tá amo. me tirando, já achando que eu tô. Que não, não é que gra... eu tenho dificuldade <laughs> mesmo. Então eu pego as mais fáceis. Da... É, eu já fui dançarina da Tinha Espirro, então eu pego ah, bem. Ah, você então arrasa. <laughs> você foi dançarina da Tinha Espirro mesmo? Fui, deixa eu tentar achar. Ah, isso acha, na internet. Favor. Gente, ó, postem aí o look de vocês. Quero ver todo mundo usando um look muito caro. A gente quer mesmo ver todos tá. os looks cremosos. Que nem o nosso, pode ser. A gente ser. vai comentar. É verdade. A Bu vai lá comentar. <laughs> Eu, a Bú zoou pra vai mandar o segredo. Vai... É. Marca a gente, marca a gente no look cremoso. Você sabe que vai sobrar pra você, né? Marca a Brama, marca a hashtag. Como que é a hashtag? Look cremoso Brama Look cremoso Brama tá bom? Fala no gente microfone. Vai... É, <laughs> Ai, vou precisar falar assim com ela. Criatividade <laughs> com duas duas. Marca! Horas que... <laughs> Agora na última frase, tô falando no microfone. Marca Brama, marca Sabrina, marca a Bu, marca Tatá e a hashtag look cremoso Brama. Arrasa no look, tá bom? É, é, gente, vamos a Criatividade, a gente quer ver criatividade. Exatamente, tá? ó, a parte de cima branca e a de baixo amarelo nesse tom que lembre a cerveja. Ou dourado. acho que tá um pouco mostrado. É brincadeira, é brincadeira, é brincadeira, é brincadeira. E o branquinho o é Pra falar assim, o <laughs> quê? da espuminha cremosa de brama, entendeu? Pro malte. Brincadeira. Ela pode ser douradinha, assim, também. É, dourado também é super válido. E é dourado, amarelo, assim... Cor de cerveja. a gente quer a cor de cerveja, a cor é da brama. É, é Duplo malte, tipo. Agora Mara. a gente vê que elas me ofereceram uma brama pra abrir. Elas deixaram todas fechadas pra levar pra casa pra depois tomarem depois. Ai, você reparou nisso? Eu reparei. Só <laughs> porque é sexta-feira hoje. Mas, a gente vai levar. <laughs> é. O baldinho ainda, inclusive. É, eu, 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 eu sei, gente. Eu acompanho é, vocês. É verdade. Eu sei que vocês são truqueiras. <laughs> Ai, olha, muito obrigada. Gente, você te A gente que tá, sim meia amei, amei, amei. Vocês são demais, que demais, demais. Você que é demais. Obrigada, Eu vou, por eu vou vir. na próxima, vou levar minha mãe, a Zoe, o Duda. Pode levar. Sim, Pouca, a Zé, fa... Lá... <laughs> Pode levar. Vai ser incrível. Vai tá, ter espaço. obrigada, amor. Vai é ter verdade. luz, vai ter luz. Vai. Vai, pra você, só para você. E é a luz, ótimo. olha, a luz sai do teto de uma criada. Eu, vou, mandar, eu assim. vou fazer, uma vez eu fui entrevistar a j Wow. e aí o empresário entrou antes para ver a luz e a gente não tinha luz né também levei uma não tinha nem ring Light assim tinha uma luzinha tipo da câmera assim bem safadinha aí ele não aceitava Aí a gente teve que arrumar uma luz emprestada lá na hora pra levar ah. no camarim montar uma luz boa Caraca! Vou fazer a J-Lo no próximo de vocês. <laughs> você vai ver Manda você aprendi, Manda o Guilherme aprendi Guilherme com o que você quer? com ela. Não tô com mais idade pra enfrentar com <laughs> <luz. risos> Imagina o Guilherme entrar aqui e falar: hum, não tá boa não essa tá luz. Não tá boa essa luz, não vai dar, a gente, a gente vai. ia rolar. trocar de lado com Ela você. Ela volta outro dia. <laughs> Melhorem essa luz. Gente. Ô, gente, se inscrevam aqui no canal. Obrigada por ter assistido a gente aqui. Essa temporada inteira é muito gostosa. Ai, que delícia. Ano gente. que vem a gente tá de volta. Aproveita. Terceira temporada. Bebam com moderação, né? Não se esqueçam. Gente. Se beber. Não dirija. se, dirige, dirige, é, se é. dirigir, não beba e se beber. Não dirija. Isso aí. Feliz Natal pra vocês, um ano novo maravilhoso, tá? 2022, que a melhor o da Pepeca, do <laughs> <gozada, risos> da conselha. Eu só viro um meme nesse programa. Eu não aguento mais. <laughs> Ai, eu não tava o que, que você vai contar, Tatá também? Eu, a, a gente, eu adoro ela ficar contando as mesmas coisas ocultas dela. É. A gente Nossa, fica eu assim. tenho uma pra contar, mas vou deixar pra depois. Tá bom. Deixa pro ano Deixa que vem. É, pro ano é, que, vem. que vem, porque é boa. Aconteceu antes de ontem. Comigo. Não, comigo. Ah, tá. tá, tá bom. <risos> essa é <laughs> a história que Eu dá amo. pra ir pro Fábio Porchat e contar. Ah, é? Aconteceu é. com você? Ai, a gente não falou da sopa Vou te falar depois. Hemorróida? Não. <laughs> o que foi, então? Conta. Tem algo relacionado. <risos> <risos> não, porque você tava falando da Pequipeca agora, né? <laughs> Pequipeca. <Pick -pack. risos> tchau, gente! Tchau, gente! tchau! Beijo, tchau. Beijo, tchau. <laughs>